you <laughs> Que alegria de viver! Estamos ao vivo aqui no Paranormal Experience com a família Paranormal chegando em peso. Seja muito mais do que bem-vindo! Hoje, um episódio extremamente incrível, especial, muito pedido. Mas antes, eu vou deixar os meus recadinhos incríveis. O Pix do Himalaia que está aí na tela é uma das coisas que muito nos ajuda a continuar esse projeto magnífico. Então, você que puder fazer um Pix ali, para o Himalaia diretamente, vai ser tudo revertido para esse programa de forma muito incrível. Se você quiser mandar um super chat acima de 10, nós vamos ler. Acima de 100 é a bomba de amor, a gente vai ver a tela aqui do retorno, agora fica vermelha, a gente espera o raciocínio do convidado terminar e logo já lê a sua pergunta. Então, acima de 100 você para tudo e 10 nós vamos ler lá para o final todos os super superchats. Siga-nos, paranormal.com.br. No Instagram, muito legal lá. Lá vai ter os bastidores que o Sherminator tá fazendo lá. E o que mais temos para falar? Hoje o meu querido Apaixonator está aqui despertando corações, né, meu querido Apaixonator? Mudou agora, a minha só a terminologia. Meu, agora meu, é meu label. É, é guru, realmente. Eu tô, tô recebendo é, muitos directs ultimamente aí. Ah. É homens e mulheres buscando uma aproximação algum extra buscando algum extra não extraterrestre já mandou então pode é possível pode possível. ser que seja algum disfarçado tem é algum possível. loirão que já mandou uma um, um loirão ainda metros. não não ainda não, guru. não ainda, ainda não, não. só é, alguns morenos <laughs> apareceram umas loiras também lá no, no meu Instagram fiquem tranquilos todos vocês eu respondo todos eu sou adepto do, do livre amor. Então, o amor compartilhado ele é sempre mais bonito, né, querido Guru? Tem gosto pra tudo, eu não acho. Mas, eu respeito a sua opinião. E hoje nós vamos falar de Umbanda, que é muito legal. Uhum. Provavelmente, com certeza, é, é, é o tema mais requisitado no Brasil, né? Eu acho muito legal. Eu não entendo nada. Vamos aprender aqui com ele. Com Alain Barbieri, tudo bom? Tudo bem, um prazer estar aqui com vocês. Satisfação hum. imensa. Outros amigos sentaram aqui na mesa com vocês, acompanhei o trabalho. E muito legal estar aqui e poder esclarecer sobre Umbanda, que tem tanto preconceito, né? As pessoas acham que conhecem Umbanda, mas sempre tem um medo. As pessoas até falam assim: olha, cuidado para entrar na religião, porque é. para sair é um negócio que. Né, o cuidado, porque as entidades que estão dentro da religião podem destruir a sua vida se você fizer alguma coisa errada. Essa é a ideia que algumas pessoas têm, né? Vamos definir o comecinho para todo mundo o que é umbanda que a gente estava conversando aqui antes, para a galera entender mesmo, falar do básico do básico. Umbanda é uma religião uhum. genuinamente brasileira. Legal. Nasceu em 1908, quando um médium, uma pessoa, um jovem de 17 anos, chamado Zélio Fernandino de Moraes, no Rio de Janeiro, ele vinha tendo alguns problemas de saúde na sua casa, em meio à sua família. Então ele estava tendo paralisias. Então, em alguns momentos ele vinha e, e acordava paralisado, não conseguia se mexer não conseguia se não conseguia falar isso acontecia durava um tempo e depois ele voltava ao normal os pais dele na época decidiram levá-lo em alguns lugares para tentar achar uma solução para o que estava acontecendo e levaram ele no, no, no hospício, né? Ele tava doidão, né? É, porque ele tinha um tio, o doutor Epaminondas, que era um cara que era o responsável por esse hospital psiquiátrico. E aí ele pegou e o doutor falou assim: olha, não tem nada que eu possa fazer. Pelo, pelo jovem. Uhum. É, não tem nada que a medicina possa fazer. O que ele está tendo, não, a medicina não explica. Então, levaram ele para um padre também. Ele foi exorcizado, esse jovem, de 17 anos. Foi exorcizado e não teve sucesso na solução daquele problema de saúde que ele estava tendo. Até um dia que a família levou ele num, numa, numa entidade, numa benzedeira que tinha na próxima da casa deles. E a benzedeira, porque é importante ressaltar assim, a Umbanda é uma religião que nasce em 1908, mas antes da Umbanda existia, Existir, já existiam médiuns, já existiam espíritos, já existiam tudo o que existe dentro da Umbanda. Tá? A Umbanda apenas organiza tudo aquilo que já existia. Então, o Zélio é levado para uma benzedeira. Essa benzedeira, ela incorporada de uma entidade chamada Tio Antônio, que era um preto velho, um ex-escravo. Benze o Zélio de Moraes e fala: Esse menino tem uma missão. E ele vai descobrir logo o, que que, o, o porquê de tudo isso. Naquele período ali, ainda buscando a solução, levaram ele num centro espírita no Rio de Janeiro, em Niterói. No dia 15 de novembro de 1908. Quando ele chega no centro, ele é colocado num lugar onde vai receber um tratamento espiritual. E aí ele diz que, ele, o Zélio relata isso, né, e aos depoimento, o depoimento da família, ele diz que quando ele estava dentro desse centro, ele sentiu a vontade de pegar uma flor no quintal. Ele disse assim, ah, falta uma flor nessa mesa. Então ele levanta de onde ele estava sentado, vai no quintal, pega uma flor e coloca na mesa. No momento que ele coloca a flor na mesa, que a gente poderia considerar como a primeira oferenda de Umbanda, na hora que ele coloca a flor na mesa, vários espíritos de ex-escravos e de índios começam a se manifestar nos médiums daquele centro espírita. Centro Espírita é um centro mais, com, mais conservador, tem uma doutrina mais conservadora. Então, até aquele momento, não era comum a manifestação de índios e ex-escravos em lugares onde só se manifestavam médicos e doutores. Então, ali estava fora de contexto para as pessoas. E o dirigente daquela sessão, pegou, o, dirigente, o sacerdote, pegou e começou a expulsar aqueles espíritos que estavam chegando, falando que ali não era lugar, que ali não era hora de haver, de haver essa manifestação. E o Zélio de Moraes começa a discutir com a pessoa. Hum. O Zélio incorporado, naquele momento o Zélio estava incorporado com o que chamamos de caboclo das sete encruzilhadas. Muito que era um índio brasileiro. É. Ele diz, "O por que você expulsa esses humildes que estão aqui? De pergunta para o dirigente. Aí o dirigente fala, mas quem é você para me questionar? Aí ele fala, eu sou o caboclo das sete encruzilhadas. Aí um vidente que estava presente no local fala assim, não, mas o que eu vejo em você... É um, a vestimenta de um padre, são vestes clericais. Como você disse que é um índio? Ele falou: o que você vê em mim são restos de uma encarnação anterior, em que eu fui Frei Gabriel de Malagrida, morto na fogueira da Inquisição. E ali ele traz todo um contexto, uma história e diz: a partir daquele momento eu estou fundando uma nova religião para que todos sejam aceitos, para que todas as pessoas tenham a possibilidade de se comunicar. Quem souber vai ensinar, quem não souber vai aprender, mas a ninguém será negada a oportunidade de comunicação. Então ali nasce a Umbanda dentro de um contexto de preconceito. De discriminação, porque a gente está falando de um centro espírita que tentou, naquele momento, reprimir a presença espiritual de, uma, de, uma, de, um contexto, de um contexto de entidades que não era padrão dentro daquele centro. E no dia seguinte, dia 16 de novembro de 1908, é, acontece a primeira gira ou o primeiro ritual de um banda na casa do Zélio de Moraes. Isso é um banda. A, a Umbanda é uma religião que nasce em 1908 e que ela agrupa espíritos de várias culturas e tradições. Então a gente tem dentro da Umbanda o que chamamos de linhas de trabalho, os umbandistas que estão assistindo identificam muito esses termos, linhas de trabalho é... Um grupo de espíritos que carregam um, um arquétipo específico. Então a gente tem a linha dos pretos velhos, que são a linha dos ex-escravizados, ex a gente tem a linha dos caboclos, que é a linha dos índios brasileiros, a gente tem a linha dos ciganos, que a gente está falando dos europeus, dos nômades, daqueles que foram expulsos da Europa. É, então a gente tem dentro da Umbanda um conjunto, uma estrutura mística, religiosa muito ampla. Assim. Isso, essa parte mais. Incrível da religião é a diversidade, a pluralidade que existe no nosso culto. Então abandonar-se nesse contexto, nessa situação, e se constrói. É, e vai com os anos, né? De 1908 para cá, a gente está falando de cento e poucos anos, e vai se construindo gradativamente vai se descobrindo, vai atraindo novas pessoas. Sofreu muito preconceito na era Vargas, muitos policiais invadiam os terreiros para fechar as casas, para prender os pais de santo, prender por curandeirismo, entre outras coisas mais. Então a gente, a gente estar aqui hoje até falando de Umbanda é uma representação muito grande de uma vitória daqueles que estiveram antes de nós, que os ancestrais, antepassados que lutaram para sustentar essa religião. Show! Vamos todos, então, deixar um like bonito e compartilhar esse vídeo para espalharmos a palavra da Umbanda, que é uma religião brasileira que tem pouco mais de 100 anos. Olha só que legal, meu querido apaixonator. É verdade, Guru. É, a gente gosta muito, a gente sempre foi muito é, curioso pela Umbanda, né? A gente recebeu aqui o sacerdote de Ifá, o Baba Kayode, que foi muito legal, ele explicou para a gente. Então, só, só para eu entender, o, o, o primeiro médium... Que recebeu. Qual que era o nome da entidade que ele recebeu? Caboclo das Sete Encruzilhadas. Tá, então aí essa história das Sete Encruzilhadas surgiu aí. Surgiu né? aí. Surgiu aí. Que, Esse, é, é um termo famoso. É um termo famoso que não tem tantas. Eu posso dizer que tem te, teorias, mas não tem conclusões. Né, o que, que é as sete encruzilhadas porque as sete encruzilhadas a gente entende como caminhos da espiritualidade, todos os caminhos todas as possibilidades todas a, todos os nomes que Deus tem sete encruzilhadas está relacionado muito mais a uma abundância espiritual do que necessariamente sete coisas específicas, não são necessariamente sete encruzilhadas urbanas que você cruza, aí está né? representando os vários caminhos que a Umbanda traz dentro de si, sete encruzilhadas está falando do espiritismo está falando do espiritualismo, está falando da magia Tá falando do africanismo, tá falando do catolicismo, os caminhos espirituais que estão dentro da religião de Umbanda. Interessante que quando o Caboclo fala assim: meu nome é Caboclo das Sete Encruzilhadas, ele ainda diz uma coisa a mais: Sete Encruzilhadas, porque para mim não haverão caminhos fechados. Em todos os lugares eu estarei. Ele quer dizer exatamente isso: que é. Sete encruzilhadas representa o todo. Representa o universo como um todo. Todas as, tudo que é espiritual, todos os caminhos. Enfim, quer dizer isso. Até o número sete dentro do misticismo, a gente é encontra. É um Importantíssimo. Importantíssimo. Né? importantíssimo é né? a verdade. A gente encontra uma diversidade enorme. De, de relação com o número 7 no mundo, né? Sete cores, a gente fala sete cores do arco-íris, sete notas musicais, nosso crânio tem sete orifícios. Uhum. E sete é uma infinidade de coisas que existem com o número 7. Então, sete é um número cabalístico mesmo. É um número místico, um número que representa segredos, mistérios. Muito Por isso bom. que se usa muito sete dentro da Umbanda, se usa muito sete. A gente acende sete velas, a gente faz um procedimento sete vezes, tem muitas entidades que chamam. Sete encruzilhadas, sete penas, sete flechas. Então o número sete está presente, representando o mistério divino. Aquilo que não necessariamente precisa de uma explicação, só tem que ser sentido. E é legal que é genuinamente brasileira, e você falou que ela aceita uma diversidade de pessoas que algumas religiões não aceitam, né? Então é uma coisa bem interessante, né? É uma banda muito inclusiva. A banda é muito, inclusiva. Ponto, né? Umbanda é muito inclusiva. É Desde o princípio. Então a banda nasce numa periferia do Rio de Janeiro. Uhum. Ela já começa a abraçar pessoas que antes faziam o que chamamos de macumba. Uhum. Macumba é uma religião anterior à religião banda, que também é brasileira, e que nasceu nos morros cariocas também é a manifestação de espíritos. É, alguns chamariam de seita. Não eram coisas legítimas, não eram coisas fundamentadas, mas eram é, doutrinas que, na época, as pessoas faziam intuitivamente, incorporavam espírito e davam consultas, faziam curas, faziam procedimentos para as pessoas que precisavam. É, isso era macumba. É, então a Umbanda vem, na verdade, com uma grande herança da macumba carioca, de todo o preconceito que havia em cima dela. A Umbanda sempre foi associada muito assim: ah, a Umbanda é uma religião que destrói a vida das pessoas porque só tem pobre. As pessoas falam muito isso de forma muito pejorativa. E na verdade a Umbanda nasce na periferia. Hoje a Umbanda tem atingido outros lugares. Aqui a gente está na zona sul da cidade de São Paulo. É, e tem terreiros na Zona Sul, Morumbi, Itaimbibi e outras regiões muito bem localizadas, jardins. A Umbanda atingiu outros lugares também. Mas, mas a Umbanda ela é inclusiva nesse aspecto. Então ela permite, ela traz um discurso de que todos são aceitos. Dentro de um terreiro de Umbanda, você entra, você vai ver todo mundo de branco, descalço, normalmente. Você não sabe quem é o médico e quem é a faxineira. Todo mundo é igual. Então, essa mensagem que a Umbanda passa de igualdade é incrível isso. É, então, todo mundo é acolhido, os vivos são acolhidos de todas as formas, e os mortos também. Então a gente vai ter o ex-escravo, a gente vai ter o índio, a gente vai ter aquela, aquele homem que foi condenado na fogueira da Inquisição por não ter se convertido à Igreja Católica. A gente vai ter de tudo um pouco dentro da religião de Umbanda, porque ela é exatamente a inclusão dessas culturas. De quem quiser falar, vai ter oportunidade de falar. Sempre, lógico, espíritos evoluídos. O contexto que se traz aqui não é qualquer espírito. Não basta ter vivido, morrido e se tornar uma entidade. A gente está falando de um contexto de evolução, de espíritos que têm um cargo espiritual, um mérito, um preparo. Tá? Enfim, então é mais ou menos isso. Bacana. aí você colocou uma informação é nova né porque por exemplo macumba essa é uma palavra que a gente escuta bastante mas aí cada um fala uma coisa falam que macumba é um instrumento falam que macumba em alguns casos é o, é o ritual que é praticado hoje falam que a macumba também é um termo pejorativo você falou que a macumba então no rio de janeiro ela nasce no rio de janeiro já, ele já era uma uma prática, espiritual. uma prática espiritual exatamente então as pessoas se reuniam na casa de alguém incorporavam as suas entidades para essas entidades fazerem a cura. É isso que era a macumba. Hum. É, por que macumba? Macumba é o nome de um instrumento musical, uhum. né? Então, o tambor. E as pessoas chamavam de macumbeiro aquele que tocava aquele tambor. Uhum. Ou que estava vinculado àquele tambor. As pessoas também, antes de fazer os seus rituais nas periferias do Rio de Janeiro, elas iam nas encruzilhadas. Na encruzilhada mais perto da sua casa de axé, do seu terreiro, uhum. para fazer uma oferenda para Exu e elas iam e faziam aquela oferenda, deixavam um de despacho. Então as pessoas que não sabiam do que se tratava falavam: "Vai, ah, olha o fulano fazendo macumba". Porque não sabiam o nome que se dava aquilo, então chamavam de macumba. Então macumba se tornou um termo muito pejorativo. Eu posso chamar um macumbeiro de macumbeiro e o um macumbeiro pode me chamar da mesma forma também, tá tudo bem. Mas quando uma pessoa de fora fala isso, te afeta. Uhum. Porque a gente sabe a intenção que tem por trás desse argumento. Então, é, macumba é uma religião, é uma tradição. Hoje ela não existe mais como existia. Talvez algumas pessoas são adeptas à filosofia que se pregava na época. A linha de pensamento que se tinha na época, a é, maneira de se praticar a espiritualidade. Mas hoje, macumba mesmo, você dificilmente vai encontrar. Eu estou muito no Rio de Janeiro, ministrando cursos, palestras, e eu rodo o Rio ali para visitar terreiros, para visitar espaços. E eu nunca encontrei um terreiro de macumba de verdade, assim. Não, de verdade, mas nunca encontrei o terreiro de Macumba. Hoje em dia, todas as macumbas viraram Umbanda. A Umbanda absorveu. A Umbanda absorveu esse grupo de macumbeiros. Uhum. E aí inseriu dentro do seu ritual essa doutrina também, essa filosofia. É, o, que é, o que é incrível dentro da religião de Umbanda é que a Umbanda passou por várias modificações. Porque quando ela nasce em 1908, pensa, só existia um terreiro. Um terreiro, que era o do Zélio de Moraes, em 1908, ele manifesta aquele espírito e funda um terreiro. Ao longo de todos os anos, pessoas novas vão entrando na Umbanda e vão compartilhando também o seu saber. Uhum. A sua ideia sobre espiritualidade, as suas crenças. Então começou a entrar dentro da Umbanda, ao longo das décadas, esotéricos. Começaram a ingressar é, pessoas do Candomblé, começaram a ingressar pessoas da Quimbanda, pessoas da Macumba. Formando assim a Umbanda que a gente tem hoje. A Umbanda é uma miscigenação enorme. Você vai ter coisas que são do culto africano, você vai ter imagens de santos católicos, você vai ter rezas indígenas, é, pagelança, defumação, você vai ter práticas hinduístas por causa dos ciganos, e, e assim você vai encontrar essa diversidade. A Umbanda foi se construindo sendo um, um, um centro de de conexão, de integração dos povos. É exatamente o que aconteceu ao longo do tempo. Legal. Vamos pontuar também é, a diferença entre Umbanda e Candomblé, que eu estou vendo que tem bastante gente é, no querendo chat. Tá saber isso. Está bombando aqui o chat. É. Então a gente deu uma pequena Sim. planada aqui no, no que é Umbanda, a gente vai continuar ainda, mas a galera está... Umbanda nessa. e é, Candomblé. É. Candomblé é uma religião que nasce no Brasil também, nasce com a vinda dos africanos de forma escravizada, então, quando os africanos chegam aqui no Brasil, eles são colocados em senzalas. Eu acho que essa história todo mundo conhece. Uhum. E com o tempo, quando houve a libertação dos escravos, ou que muitos fugiam para o que nós chamamos de quilombos, eles formavam uma religião tradicional no, em solo brasileiro. Então, esses africanos que conseguiam fugir das senzalas, ou que eram libertos, eles se juntavam e reuniam-se para louvar os seus orixás, as divindades africanas. Isso é o candomblé. O candomblé nasce exatamente nesse contexto. É, o orixá, ele, ele, ali dentro daquela, daquela proposta, o africano cultuava o seu orixá para resgatar a sua cultura original. Ele trazia para o Brasil, ele não tinha mais como voltar para a África, então ele trazia para o Brasil a, a, a ideia de culto desse orixá, ele trazia a, o dialeto desse orixá, a cultura, os costumes, ele trazia tudo que estava relacionado ao orixá. O que, que é o orixá? O orixá é uma divindade. O orixá é uma força divina. O orixá não tem forma. Não é um homem, não é uma mulher. É uma força da natureza que nós damos nomes. Os rios têm um nome, a mata tem um nome, o céu tem um nome, o sol tem um nome. Tá? E aí nasce o candomblé. O candomblé é uma religião afro-brasileira que tem como intuito resgatar a cultura africana. Então, se você vai num terreiro de candomblé, existem muitos tipos de candomblés. Blé Banto, G, Angola, você vai ver que as pessoas falam lá a língua africana. Lá dentro eles cantam na língua africana, eles conversam, as evocações são dessa forma. Tudo que é feito é feito baseado em como se fazia na África. Quando a gente olha para Umbanda, a Umbanda é uma religião brasileira que tem como premissa dar oportunidade para espíritos, homens e mulheres, se comunicarem com encarnados. Então, o candomblé é a manifestação do orixá, uma maneira de celebração, de festa para essa divindade. Eu cultuo, eu faço um culto a essa divindade para me relacionar com ela, como me relacionar com Deus. Me relaciono, eu faço um culto a ela. Ela não vai falar comigo porque o orixá não fala. Ela vai simplesmente se manifestar, dançar, interagir. Para quem já foi um terreiro de candomblé, isso talvez seja muito familiar, talvez não saiba nem o que está acontecendo, mas vê o orixá dançando, interagindo com as pessoas dessa forma. Na Umbanda, o espírito incorpora e fala como eu estou falando com você. Então, o papel da Umbanda é dar oportunidade para espíritos brasileiros, na maior parte das vezes, encarnados, desencarnados, que já tiveram uma encarnação uhum. e que hoje voltam para ajudar aqueles que estão aqui hoje, no lugar onde eles já estiveram. Então, a Umbanda é uma religião brasileira que busca resgatar a cultura brasileira. O candomblé é uma religião africana que busca resgatar a cultura africana. Então, são coisas completamente diferentes. Para quem é completamente leigo, se você entrar no terreiro de Umbanda e de candomblé, você não vai saber a diferença. Porque você vai ver coisas muito similares. Vestimentas coloridas, às vezes uso de velas e outras coisas mais tambor. Mas são coisas completamente diferentes. Nenhuma melhor, nem outra pior. São coisas é diferentes. É outra religião já. Outra religião. Não, não entendi. Completamente outra religião. Mas aí você diria, por que, que eu, eu. Eu posso estar tá falando uma besteira, mas assim, a Umbanda ela é classificada como uma religião de matriz africana, então? Junto com o Candom a gente pode dizer que a Umbanda tem, tem influências afro-brasileiras, mas eu não posso dizer que ela é uma religião afro-brasileira, uhum. de matriz africana, porque ela também é uma religião indígena, ela também é uma religião catcristã ela também é uma religião espírita, kardecista. Então a Umbanda tem uma série de elementos que não dá para rotular ela, rotular. É, sendo isso ou aquilo apenas. Então, a Umbanda é muito diversa nesse aspecto. E a Umbanda está em constante transformação ainda. A gente vive um momento extraordinário por causa da internet, onde é possível um dirigente espiritual que ama aquilo que faz, um sacerdote de Umbanda, falar de Umbanda para as pessoas entenderem o que ela é. Porque antigamente se falava de Umbanda de uma forma muito negativa, se falava de Umbanda como um, um lugar de. Soluções rápidas de você conseguir um amor, de você ficar rico, de você fazer pacto. É, antigamente os terreiros de Umbanda eram procurados para isso. Hoje as pessoas procuram o terreiro de Umbanda para ter um contato com Deus. As pessoas entendem o terreiro de Umbanda como um templo divino. E não um lugar tipo pronto-socorro, que você vai para solucionar um problema que ninguém encontrou a solução. É, então hoje a umbanda passa por outro outra a gente vive outra fase e é incrível a fase que a gente vive é muito mais fácil um bandista hoje do que era antigamente sem dúvida nenhuma antes era só pedido né antes era só pedido então era um balcão trabalho. de milagres era um balcão de milagres <laughs> é. então os terreiros de umbanda ofereciam ofertavam trabalhos é. trabalho para isso trabalho para aquilo e no final das contas, nada era efetivo de fato, porque todo trabalho espiritual tem que vir de encontro com uma mudança de comportamento, tem que vir com uma atitude, com decisões certas. E, enfim, hoje a Umbanda é um banda tem uma outra a visão. A pessoa vem com a cabeça podre, lá de um brau grosso, aí que Exatamente. é um milagre. Exatamente. Chega lá e falar: "Ah, eu quero dinheiro, faz um trabalho aí para mim". eu eu quero um... meu amor de volta. Cara, mas você não deu pra valor, você, você é? não respeitou, não deu certo aquela relação. Você entende? Você vai amarrar Sim. alguém e trazer para sua vida? Isso não existe. Vai amarrar nas fezes. É, é. Exatamente. Ali. Você quer trazer de volta o, o, o diabo para a sua vida. Exatamente. Né? Não, não é bem assim. E antigamente a Umbanda estava associada a esse tipo de coisa. É muito interessante que uma vez eu trabalhava numa empresa, eu fui com o meu patrão, ele sabia que eu era um bandista, ele, eu fui com o meu patrão no banco. Hum. E nós fomos no banco para sacar um dinheiro. Então a gente foi bem cedo, 10 horas da manhã, tal, na hora que o banco ia abrir, e quando a gente passou pela porta, a roleta assim da, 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 da do banco, quando nós passamos pela porta tinha uma oferenda na porta do banco. Oita. Aí ele olhou para minha cara e eu falei não, tenho nada a ver com isso, né? Eu, ele falou, depois a gente conversando ele falou o que que era aquilo. Eu expliquei o que era oferenda, por que, que ela estava na porta do banco, por que, que algumas pessoas fazem isso, tal. Uhum. Ele falou mas é interessante, olha para você, eu não acho que você tem cara de um bandista. Eu para mim um bandista, sei lá, é um outro tipo, um outro arquétipo de pessoa. É, e isso a gente vem ressignificando também. Então, quando a gente fala, eu tô, eu tô vestido normal aqui, com uma roupa normal, porque as pessoas às vezes acham que a gente vive de branco. A gente vive de branco é. com guia no pescoço e batendo erva em todo mundo na rua. <laughs> não, isso não é a realidade. Sai com os galhos de arruda na, não, na Avenida Paulista. Não, mas é, é porque eu, eu montei a Thumb aqui. Daí eu peguei uma arte lá do seu Instagram. Uh -huh. E você tem várias roupas bem legais. Tem, Então eu tenho, falei, pô, tenho. ele vai vir com uma roupa bacana, que diferente tal. Então, até escolhi lá como que é uma, uma preta e tal, que é uh -huh. bem bonita. Qual, o, de onde, qual que é aquela. Essa estética é o que exatamente? É a, a vestimenta, porque dentro do nosso rito existe uma vestimenta que chamamos de vestimenta sagrada. Então a roupa branca representa paz, representa amor, comprometimento, fé. Então a gente usa a roupa branca tradicionalmente dentro da Umbanda, mas também usamos roupas coloridas que representam os orixás. Então a roupa azul representa o orixá, a roupa vermelha representa o orixá, a roupa amarela representa o orixá. Então a preta representa Exu, por uhum. exemplo, a vermelha representa gira. então as cores acabam sinalizando que olha, neste momento eu estou vestindo a roupa que faz referência a essa divindade. Nesse momento eu estou vestindo a roupa que faz referência a essa entidade. É mais ou menos isso. Ah, então por, Mas a gente tem as roupas sagradas, que é normalmente toda branca mesmo, uma calça, ou saia, uma bata, camiseta, e é isso que se encaixa em todo o terreiro de Umbanda. Legal, E então me diz o seguinte, é, a gente começou lá em 1908 com o caboclo dos, das sete encruzilhadas. Exatamente. E o, o menino tinha 17 anos, o um médium. 17 anos. O, o, como foi essa, essa história de vida dele depois de, dessa revelação? Vocês ainda consideram ele um. Não um, um, sei, ele, ele se tornou uma, uma figura muito célebre, é, que é reverenciada, homenageada? Tem isso? Não tem? E, é, ele morreu com que idade? O que, como é que foi a vida dele depois dessa história? como que, Ele como... morreu nos anos 70, tá? ele dedicou a vida dele a isso. Ele dedicou a vida dele a isso, a, a essa causa. Ele chegou a ser vereador no Rio de Janeiro. Quatro uhum. vezes. Ele se dedicou a ajudar os mais pobres, os mais necessitados com a profissão dele. Ele tinha muito contato com delegados, com políticos. Então, a Umbanda acabou sendo também um meio de ajudar as pessoas que eram menos favorecidas. Ele foi um grande, grande acolhedor nesse aspecto. Tá? Agora, nós temos o Zélio como a referência da nascente de Umbanda, mas não endeusamos ele, porque o papel da Umbanda não é endeusar ninguém. Então a gente tem a referência, tem a gratidão, tem ele como um símbolo, mas não é necessariamente é, um deus para nós. É Sim, como o Chico um Xavier. Veículo, mas é, eu, um eu, nem, eu nem queria usar esse termo de deusal Mas é a como pessoa, o Chico mas... Xavier no Espiritismo, por exemplo. Chico Xavier é uma figura adorada, amada, respeitada por todos que já ouviram falar sobre ele. É, é mais ou menos isso. Ele é aquela figura, a gente respeita e valoriza pelo que ele é, mas ele não se torna um deus por causa disso ou um santo, entende? Uhum. É exatamente isso. Mas o Zélio teve uma criação é, dentro da, da, de uma família muito de uma família militar. Então, ele era um cara bem disciplinado, ele era bem dedicado nesse aspecto. A família toda se mobilizou para o terreiro acontecer. Porque quando o pessoal, moleque, um moleque, um de 17 anos fala: Eu vou abrir um centro de Umbanda na minha casa, na casa dos meus pais, né? Naquele momento era a casa dos pais dele. Eu vou abrir um terreiro de Umbanda. Os pais. Acreditarem nele, aceitarem aquilo, imagina a loucura que foi a vida deles naquela época. Né? Fundando um novo conceito, uma nova doutrina, uma nova filosofia, isso foi se construindo gradativamente. Né? Hoje a família é, vive em torno do Zélio de Moraes. Uhum. Né? Então hoje o bisneto dele é o sucessor, é o que toca o terreiro. Porque depois foi a filha, depois a neta e hoje o bisneto. Leonardo é o nome do, do bisneto dele. Então até hoje o centro dos Zélio de Moraes existe, está no mesmo lugar. Acontece os trabalhos da mesma forma e qualquer um pode chegar lá e visitar, por exemplo. E, e, e como que foi essa história do, do Zélio, então? Porque assim, é, ele recebeu lá a entidade, você explicou que foi dentro de um centro espírita e tal. Essa entidade, né que é o caboclo da, das Sete Encruzilhadas, ele, ele orientou como ele deveria formatar essa, essa nova religião? Exatamente. Ele, exatamente. Ele, tipo, igual a, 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 a placa de pedra de Moisés. Mais ou menos isso? Mais ou menos isso. O caboclo incorporou no primeiro dia e disse: amanhã, no dia 16, teremos o primeiro trabalho de Umbanda na casa do meu médium. E aconteceu esse trabalho. E o caboclo manifesto, se manifestou e disse: a Umbanda funcionará desta forma. Então o caboclo foi o responsável por ditar a doutrina de Umbanda para aquele momento. Que louco isso! É, vai funcionar assim: vão se manifestar entidades dessa forma. O nosso propósito de trabalho é esse. Aí, nesse mesmo dia, incorporou uma outra entidade também no Zélio. Hum. Se apresentou. Então, o Caboclo das Sete Cruzilhadas incorporou, deu todas as suas orientações. E depois o pai Antônio se manifestou, que é um ex-escravo. Ele se manifesta e também traz outros fundamentos, outras diretrizes, outros conselhos. Ele insere o que nós temos dentro da Umbanda como pontos riscados, que são símbolos da magia, riscados no chão com giz. Ele insere o uso de velas, ele insere o uso das guias. Tudo que você vê hoje na Umbanda foi construído ao longo do tempo. Então as entidades foram pedindo, exigindo, é, é, orientando, orientando para que você fosse providenciando, para que aquilo fosse construindo. Então não foi uma coisa... Também da noite para o dia, assim. Uhum. A Umbanda foi se construindo. Foi um processo que o Zélio também estava em descoberta. Ele não sabia do que se tratava. Não tinha como saber naquele momento. Se tinha-se referência. tinha se referências das macumbas, de outros terreiros que não eram Banda, mas era muito diferente do que um Banda é hoje, por exemplo. Então ele não podia se basear em coisas que já existiam, porque as coisas eram diferentes. Os fundamentos, o propósito, a necessidade. Ah, então, a Umbanda ela é bem complexa nesse aspecto, assim, porque tem muito fundamento e tem muita coisa que você vai ver uma pessoa falando de um jeito e outra pessoa falando de outro completamente diferente a umbanda tem essa essa permite essa liberdade de pontos de vista mas é conflitante às vezes para quem está começando uhum. porque se você vai no terreiro de umbanda hoje você vai encontrar um tipo de trabalho um propósito um contexto e quando você vai em outro terreiro você vai ver algo diferente do primeiro que você viu e se você vai no terceiro você vai ver algo diferente do primeiro e do segundo o terreiro de umbanda ele é muito mais do que um, um, um sistema de reprodução religioso, sim. Então é, vai se reproduzindo a religião em vários lugares diferentes. A umbanda é a manifestação da espiritualidade do próprio sacerdote. Essa é a coisa mais incrível. O Zélio foi uma das coisas que ele ensinou no começo. A umbanda será algo que vai despertar gradativamente nas pessoas os seus potenciais, as suas qualidades, as suas virtudes e vamos perceber que cada terreiro de umbanda vai se construir com uma identidade, com um propósito. Então você vai num terreiro de umbanda e lá tem muito culto africanista, cultos misturados com candomblé. Uhum. Aí você vai no terreiro de umbanda tem muito tem muito culto espírita, mesa branca, orações e tudo mais. Você vai no terreiro de umbanda é mais católico. O porquê dessas diferenças é exatamente a, a, a grande magia da umbanda, essa pluralidade. Permitindo que cada centro seja da sua forma, seja do seu jeito, manifeste a espiritualidade daquele que está à frente daquele terreiro. Então, as pessoas que se identificam com a Lã não necessariamente se identificam com todas as Umbandas que existem aí fora todas as vertentes e todos os pontos de vista. As pessoas se identificam com o meu pensamento sobre Umbanda. Quando ela vê uma coisa estranha, ela me pergunta: Ah, mas isso daqui é normal? Eu falo: Não, é normal, mas é diferente. É normal existir, mas é diferente do que a gente faz. Diferente assim, por exemplo, temos lá o Vaticano, aí todo mundo replica mais ou menos o, a Exatamente. Umbanda. já A Umbanda não. não tem um órgão. Não tem um órgão. O, o centro, o centro não, o terreiro primeiro, não, não. não todo mundo tem que multiplicar o que aconteceu lá. Não, porque lá, ele não teve espalha. essa intenção. Foi é. muito interessante que ele não teve essa intenção. É ele poderia ter tido essa intenção e houve um congresso em 1941 que foi uhum. para discutir os próximos passos da Umbanda na sociedade. Só os dirigentes da época que se reuniram. E o caboclo das Sete Cruzilhadas falou: Eu quero que cada um manifeste a espiritualidade como faz sentido para você. Então você vai ter um terreiro de umbanda que acredita em ET, outro terreiro de umbanda que não acredita em ET, mas acredita nos orixás, você vai ter o terreiro de umbanda que acredita em dragão. Entende? É, parece uma mistura, mas na verdade é a identidade daquela espiritualidade. Existe uma premissa: A umbanda é a manifestação do espírito para a prática da caridade. Em todos os terreiros de umbanda isso existe. Todo terreiro de Umbanda existe um espírito que incorpora em algum médium e que a partir daquela incorporação faz a caridade, faz o bem para alguém, faz uma cura, independente do formato do trabalho. É, é esse é o grande, o grande diferencial da Umbanda, a Umbanda tem algo muito especial nesse aspecto. Eu acho que o mais interessante é ver pessoas chegando de, vários, de várias tradições, de vários caminhos diferentes. É, pessoas que vêm da, da doutrina da ayahuasca, pessoas que vêm do esoterismo, ateus, que estão se identificando com a Umbanda, porque eu não acredito em nada, cara, mas eu, eu sinto alguma coisa no fundo do meu coração sim. que existe, uh, que essa, essa doutrina fala comigo. É, é, isso sim. é muito louco. Então, é, a Umbanda permite essa, essa conexão. Eu acho que os terreiros serem tão diferentes entre si, permite que cada um consiga atrair pessoas afins àquela doutrina. Então quem gosta dos, de ET vai, vai se afinizar muito com aquele terreiro que trabalha com, com ETS, com curas e diversas terapias que existem hoje. E, tem, e os terreiros que trabalham, que gostam mais de um contexto africanista, do candomblé, vão olhar para aquele outro terreiro e vão falar, esse é o meu lugar. É assim que funciona. Entende? Então a Umbanda tem essa diversidade, essa pluralidade que atrai todo mundo, que é fácil de gostar, é fácil de se identificar. Tá tudo bem ser um bandista, tá tudo bem não ser também. Tipo, se você hoje falar assim, eu vou me... vou entrar na Umbanda. Então tá, eu quero entrar na Umbanda. Você entra na Umbanda pela porta da frente. Você sai pela porta da frente também. Você fala, amanhã você pode dizer, eu não quero mais. Você vira as costas e sai. E tá tudo bem. Ninguém vai te condenar, ou sua vida não vai mudar porque você entrou ou saiu. A Umbanda é só um caminho. Que você pode se identificar ou não, entende? É essa essa. Liberdade é incrível para Umbanda. Essa liberdade de você ser quem você é, de você praticar a sua espiritualidade, de você decidir o que você quer para sua vida. Eu quero ser um bandista agora, mas eu não quero ser depois. Esse momento da minha vida faz sentido ser um Esse momento da minha vida não faz sentido. E tá tudo bem. Entende? Então, essa, essa magia que a gente encontra, essa simplicidade, é talvez o que há de mais apaixonante e diferencial na Umbanda. Porque ela não te impõe nada. Ela só te convida a se conhecer a ser melhor, a crescer enquanto pessoa. É isso que ela te convida, mas ela não impõe. Se você não quiser fazer também, é problema só seu. Mas ela te propõe isso, ela te convida. Então isso é incrível. É bem legal, bem plural, bem aberto, bem livre. Cada um pode é, sem fazer uma linha ali e tal. E agora a gente pode fazer também, para fechar as três mais conhecidas, com a Kimbanda. O que, que é a Kimbanda? A Kimbanda é uma religião também de origem africana. Hum. Porque Kimbanda, é, o significado da palavra kimbanda significa cura. Então, as pessoas que são kimbandeiras são as pessoas que realizam curas. Aqui no Brasil se formou uma tradição religiosa de curandeiros africanos e que se construiu é, com o nome de Kimbanda aqui no Brasil e que ficou associado principalmente a o que chamamos de linha de esquerda. Então, a Kimbanda é uma outra religião que trabalha exclusivamente e com foco na linha de esquerda, que é Exu e Pombagira. Hum. Então, isso é Kimbanda. É uma outra religião afro-brasileira, tem uma influência africana, mas tem uma forte influência da magia europeia, tem uma forte influência. É, da, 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 do misto de religiões brasileiras e ali se cultua exclusivamente Exu então a Umbanda também cultua Exu mas a Umbanda também abre possibilidades de outros espíritos se manifestarem é como se a Kimbanda fosse a Umbanda da esquerda, se fosse pegasse só um grupo de espíritos e trabalhasse só com eles, o trabalho é quase idêntico é muito parecido mas só trabalha com Exu e Pombagira que é uma outra linhagem de espíritos também é associada muito a muita coisa negativa. Né? Então as pessoas às vezes têm vinculado a Kimbanda como algo ruim. Kimbanda como algo negativo. A Kimbanda destrói a vida das pessoas. Por quê? Porque quem tá dentro da Kimbanda é Exu. E Exu é essa figura demoníaca, essa figura assustadora. É, Enfim, eu acho que você já deve ter ouvido coisas ah, sim. absurdas eu sobre Exu. Eu sempre pensei isso. Agora eu estou desmistificando exatamente dizer, isso. Eu quero ouvir da sua boca, que é um ultra especialista, o que é um Exu? Exu, primeiro, ele é um Orixá. Se, se eu for complexo e não for ficar claro isso, você uhum. me interrompe, tá? Sim. Mas Exu, antes de qualquer coisa, é um Orixá. Um Orixá é uma divindade africana. Uma divindade cultuada na África e que veio para o Brasil junto com os escravizados. Uhum. Ele é uma divindade que representa algumas virtudes. Então, todo Orixá, ele representa uma força da natureza somada a algumas virtudes. Então, Exu é a força do fogo da natureza, é a força da terra, da natureza, mas também é a força do progresso, da evolução, da mudança. Então, o africano, quando ele se relacionava com a divindade, quando ele queria progresso para a sua vida, quando ele queria prosperidade para a sua vida, vitalidade, ele recorria à divindade especialista naquilo. Uhum. Ele pedia para o Deus certo aquilo que ele queria. Então, aí existe a divindade do amor, existe a divindade da paixão, a divindade do dinheiro. Então, ele recorria a essas divindades. Antes de qualquer coisa, Exu é um Orixá. Exu, quando chega no Brasil, é, como houve o sincretismo religioso, o que é o sincretismo? É a associação de, de duas figuras, de dois símbolos. Então, houve o sincretismo dos Orixás africanos com os Santos Católicos nas Senzalas. Os africanos pegavam as imagens de um santo X e associavam as características com seu orixá e cultuavam seu orixá dentro da senzala de frente para a imagem do santo. Era uma forma de esconder o seu culto dos senhores dos engenhos. É, isso é o sincretismo religioso, a associação de uma figura com outra. O que aconteceu com Exu foi que os próprios europeus, ao chegarem na África, no momento de, de, dessa, da retirada de africanos, é, identificou Exu como uma figura... De muito poder para os africanos. Exu era a força do africano, Exu representava a proteção, Exu representava a guarda, Exu representava só coisas boas para o africano. O europeu associou Exu ao diabo. Sim, é o que eu pensava. Ele associou, eu falo isso no meu livro. Eu devia ter trazido o livro aqui para vocês, Sim. mas eu vou mandar para cá, mandar todos eles. É, e no livro Exu eu explico exatamente esse processo. Houve uma demonização da figura de Exu na África. Você até falava, ah, sai daqui seu Exu como se falar, sai daqui Sim, diabo. Era meio que é meio sinônimo. Era sinônimo. Era sinônimo Aí, sinônimo um, de diabo. Samuel Aidi, um homem africano da Nigéria, ele foi convertido para bispo. Hum. Ele foi responsável por traduzir a Bíblia da sua língua original, pro Yorubá. Iorubá. E aí, no momento que ele trans, transmite, no momento que ele associa as palavras da, da, da Bíblia, traduz, tudo que tinha Satanás, ele transfere para Exu. Então, a tradução na Bíblia tá Satanás e Exu. Satanás e Exu aí, é a mesma aí pessoa. Cagou tudo, né? Quando Exu <laughs> chega no Brasil para nós, ele já chega com essa visão distorcida. As pessoas conhecem Exu como Satanás. As pessoas conhecem Exu como capiroto, como chifrudo, Sim. como coisa ruim. É, então, as pessoas já já absorvem culturalmente rosto, é. essa, essa ligação com Exu e associam Exu às coisas ruins da vida ou aos interesses mundanos. Então coisas vinculadas a sexo desvirtuado, a exploração financeira, a maldades, enfim. Então Exu fica associado a essas coisas ruins. Aí aqui no Brasil acontece um fenômeno. Que é, é talvez essa parte mais complexa de entender, porque no Brasil existiram, existiam muitos espíritos antepassados da nossa terra uhum. que foram acolhidos pelo que chamamos da Falange de Exu. Falange de Exu é um grupo de... É como se fosse uma grande organização. Pensa só que o Orixá e Exu vão... Eu vou, Simula, simular uma coisa aqui muito bizarra. O Orixá Exu cria uma organização no plano espiritual. Ele cria uma organização e recolhe todos os espíritos que pudessem trabalhar em nome dele aqui na terra, transformando esses homens em Exus. A partir do momento você José, você Paulo, você Carlos, você Luiz, vai se chamar Exu. É uma maneira, é o que a gente chama na Umbanda, de falanges esse é agrupamento de espíritos que trabalha. É, sob uma irradiação divina, sustentados por um orixá. Então, Exu, a princípio, ele é um orixá, mas aqui no Brasil ele se transformou também em entidade. Entidade é um homem que incorpora, que morreu, incorpora em um médium e se comunica. Essa é a diferença. Entidade é alguém que viveu na Terra. O orixá nunca viveu. O orixá é uma energia. Então, aqui no Brasil acontece esse fenômeno de espíritos serem absorvidos para o mistério Exu, como a gente costuma dizer, e a partir daquele momento serem chamados de Exus. Exu tranca ruas, Exu marabô, sete encruzilhadas. Cada nome faz referência a um campo de força. Hum. Cada, nome, cada nome faz referência a um orixá diferente. Os nomes que os guias trazem não é para levar o pé da letra. Então, tipo, um Exu tranca ruas, ele é o que tranca as ruas? Não. É, o eixo Morcego ele, ele é aquele não que é. fica de ponta cabeça na, à noite? Não, não é isso. É uma referência, porque a Umbanda é muito simbólica. Uhum. O contexto magístico da Umbanda é cheio de simbolismo. Então, é um simbolismo a alguma coisa que, que vai além da, do óbvio. Então, Tranca Ruas, para nós, representa a força de Ogum. Uhum. Ogum é o orixá da guerra, da batalha, dos caminhos, das encruzilhadas. É, o papel do tranca-ruas é ser disciplinador. Então eu entendo que se ele é um tranca-ruas, ele é de algum. Se ele é de algum, ele é o um disciplinador. Ele é rígido. Ele é direto na, na, na postura dele. Ele é mais. Não é ruim, necessariamente. Nenhum ele eixo é óbvio, ruim. Nenhum. Nenhum eixo é ruim. Nenhum eixo caveirinha. Nenhum eixo caveirinha. <risos> <risos> Mas então, ó, peraí, vamos, vamos tentar entender. É, a gente tem lá o, o a, a entidade. A gente tem que separar a entidade de divindade, certo? Perfeito, precisa. Então, o Exu primordial é um ser divino. de luz, divino. Exatamente. Que nunca viveu como ser humano. Exatamente. Tá. Então, beleza. Ele é uma... Ele é Energia. Um, é um ser máximo, digamos, é. tá? Aí, é, existem humanos que desencarnaram, que estão no plano espiritual. E que foram convidados. E que, convidados por Exu... Para fazer parte deste, desta, desse grupo. Dessa egrégora. Dessa egrégora, E eles recebem uma nomenclatura de Exu também. Exato. Então, por exemplo, o Guru. Vamos supor que o Guru ele desencarna. Uhum. Aí, lá no céu, o, o Exu, que é uma, a divindade, pode é, convocá-lo para ser Guru de Exu. Ou Exu-Guru. Guru sim é, mais, ele, ou é, menos, é mais ou menos isso é mais, mais ou menos, mas, é, obviamente ele tem mas, mas para isso ele teria que ser uma um, ele um, precisaria de ser um espírito um, com méritos iluminado. iluminado ele precisaria ser um espírito com méritos é, suficientes para poder de fato é, cumprir esse papel porque o guia espiritual também é uma missão espiritual então aquele espírito está como guia ele não é necessariamente um guia de umbanda então tudo que existe numa religião é um estado momentâneo então, o guia está na Umbanda. Amanhã, por exemplo, vamos supor, eu tenho um Exu que me acompanha, o Exu das Matas. Se eu, quando eu desencarnar, quando eu morrer, não necessariamente o Exu das Matas vai continuar sendo o Exu das Matas. Porque a missão dele é comigo, junto à minha casa e no meu propósito. Quando eu desencarnar, pode ser que ele volte a ser o João Paulo. Hum. Volte a ser o João ah, Paulo. Ele, ele pode... E até reencarne. Ele pode perder o, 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 o título estátua. dele. Ele, é, o eu... título é momentâneo. Ah, pode durar tá. séculos ou ou não, mas é uma fase, é um período. Ah, então, o caboclo das sete cruzilhadas, quando ele diz assim, lá no comecinho, é, viram que ele era um padre, o Frei Gabriel de Malagrida, e dizem: mas o que eu vejo em você é um frei, porque você se apresenta como um índio. Ele diz: porque eu quero representar o povo dessa terra. Então, naquele momento é um estado. Ele é o padre na sua essência. Ele é o padre, ele é o Frei Gabriel de Malagrida. Mas naquele momento ele quer se apresentar, é um arquétipo. Ele quer se mostrar como um índio. Porque ali traz uma mensagem muito, muito simbólica sobre o que é o índio na nossa terra, a escravidão que o índio passou e tudo que está acontecendo até hoje. Né, então é exatamente isso. É complexo, muito complexo. Por isso, que imagina um bandista quando entra na Umbanda, ele não entende nada assim, nada. cara. Ele entra no terreno, ele vê as coisas, ele fala: quem que é esse espírito? Por que, que ele chama assim, o assado? Que é muito complexo, mas é depois que você junta as peças, fica as coisas, ficam claras. Como... O pessoal, o pessoal é. gostou aqui do Exu Guru, que eu chego lá, hein? <laughs> Vamos tá, lá. E, e, e aí, então, só, só para gente concluir esse raciocínio. E... Os médiums só conseguem incorporar essas entidades que são ex-humanos que viveram e desencarnaram e possuem uma iluminação espiritual superior, então que, que recebe essa, essa congregação essa falange de uma entidade de um aqui não pode usar entidade mas para não misturar né mas de um ser divino de luz uhum. e o, o exu por si só ele não, não, é, can, não é canalizado por médium nenhum, é sempre essa falange de desencarnados. Sempre a falange as falanges de Exu que se manifestam, não sempre. o Orixá. Ori, Orixá mas... é reverenciado. Ele nunca aconteceu na história de um médium. Não, não, dentro do Candomblé tu tua o Orixá. Tá dentro do candomblé, porque o foco do candomblé é cultuar a divindade e não as entidades. Uhum. A Umbanda já cultua as entidades. Ah, tá. Então, o orixá é secundário nesse processo de relação entre um bandista e as forças que existem dentro da religião. É, então, ele, se, ele... O Exu, ele... É, o que se manifesta são os guias espirituais, as entidades. Uhum. É exatamente quem se manifesta. E vai se manifestar em mim o Exu que me acompanha. Não o Exu que te acompanha. Entendi. O que me acompanha porque ele tem uma ligação ancestral comigo. A gente tá falando, quando a gente olha para um banda, pensa só. É, vamos dizer que um médium de um banda ele tem ao seu lado oito entidades, oito espíritos. Pode ser mais, pode ser menos. Ele tem ao seu lado oito espíritos. Na maior parte das vezes esses espíritos são seus antepassados e ancestrais porque ali pode ter um pai, um avô, um bisavô, um tataravô. Ali pode ter alguém que ele é um amigo de outra encarnação. A umbanda permite um resgate coletivo acontecer, porque quando eu tenho um, um, uma, um grupo de espíritos do meu lado, eles não estão só pela religião, eles estão porque é uma oportunidade que a religião dá de nós nos encontrarmos e nós resgatarmos alguma coisa juntos. Que é ajudar as pessoas, é me transformar, é eles se transformarem também. Então, todo espírito que nos acompanha, de alguma forma, ele tem uma ligação com a gente de outros tempos, de outras épocas. A gente não entende como a pessoas aleatórias. É, eu costumo dizer assim: a gente tem a linha dos baianos dentro da Umbanda, que que, se, que remete à cultura do, do Nordeste, do Norte, do nosso país. É, eu falo: a Ivete Sangalo não vai se tornar uma baiana só porque ela é baiana aqui. A entidade, para se tornar uma baiana, ela precisa ter méritos, ela vai se ligar exatamente a pessoas que ela precisa recuperar alguma coisa, resgatar, curar, resolver alguma, algum, algum problema. Então, na verdade, os guias que nos acompanham, eles têm esse papel de resgatar alguma coisa que ficou mal resolvido no passado. uma maior parte das vezes. Tá, na prática, se eu quiser fazer agora, a gente falou bastante de Exu... Né? Então eu vejo assim, popularmente a galera tá tomando, sei lá, uma pinga ou uma comida e fala assim: ah, vou jogar um pouco pro Exu. O que, que é isso? Uma afronta. É. Uma afronta, porque é, é, jogar para o Santo, né? as pessoas não, jogam. Não, geralmente santo. fala para o Exu, inclusive. É, mas assim, não tem nada a ver. Porque, porque como ver. a gente na Umbanda se utiliza de elementos vegetais, que a gente chama de elementos magísticos, uhum. então o charuto, que é a erva tabaco, as bebidas, então o conhaque, o uísque. Cachaça. Não se, tá, não se usa esses elementos por prazer ou por satisfação hum. do elemento em si. Não é o, que o guia é fumante, por isso que ele acende um charuto. E não é que o guia também gosta de beber, por isso que ele bebe um copo de pinga. Se trata de um contexto energético, vegetal, que está por trás daqueles elementos. Então, se a gente for, se a gente for olhar para. Para várias culturas e tradições, existem nas tradições o fumo de poder, as culturas indígenas têm muito disso. Os fumos de poder, as bebidas de poder, os preparos que são poderosos ali, misturando vegetais, frutas. Então, na verdade, a bebida ela tem esse contexto de servir como um mecanismo de fazer magia. Aí as pessoas colocam o Exu como uma figura mundana, e aí está no boteco comendo e bebendo, e joga para o Exu e fala: tá, é para Exu. Exu. Como se o Exu estivesse ali também, compartilhando daquela, daquele lazer daquela pessoa. Hum. Que não tem nada a ver. Então isso é, é um grande equívoco, isso. completamente. O co Exu, é eu... Exu não tá nem ali. E como é que eu posso me conectar com ele? O que, que eu faria? Uma das o meu Exu, por exemplo. Uma das formas, principalmente, é sentir que você com acredita na figura de Exu. Porque não adianta também você Sim, fechar claro. o olho e falar, tal tá, o balão falou que eu tenho Exu, <laughs> uh, então vem cá, você aí. Tá, não, tem que acreditar, acredito que eu tenho um Exu. E converse intimamente com essa entidade. Hum. Peça conselhos, inspirações. É, porque muita gente gera dentro da Umbanda uma complexidade muito grande, que é tem que ter um monte de elementos, rituais, oferendas. Para você se conectar, para você ser um bandista. Ser um bandista é também colocar o joelho no chão, eu não estou sendo simplista aqui, é você de fato colocar o joelho no chão e orar. Isso também é ser um bandista. Conexão. Conexão com a espiritualidade, independente de qualquer recurso material. Jogar a pinguinha no chão. Não precisa fazer nada, porque <laughs> o, a espiritualidade responde ao nosso chamado quando há fé. Então você pode chamar o Exu, você pode chamar qualquer outra divindade ou força. Que você acredita e essa força vai se conectar a você, Deus, Jesus Cristo ou qualquer outro. Então, Exu é uma dessas figuras que nos acompanham e que a gente pode evocar, que a gente pode despertar essa energia para atuar na nossa vida. É, Exu é a força do progresso, da evolução, da prosperidade. Eu gosto de enfatizar sempre assim: é, é um assunto talvez até mais aprofundado do que a gente está falando, mas quando a gente é um bandista, é muito interessante criarmos uma relação. Íntima e profunda com o Exu, criar vínculos, se conectar mais, é, aprender a ouvir mais os conselhos do Exu, porque o Exu é exatamente aquela entidade que conhece o seu íntimo, ele conhece a sua escuridão, ele conhece as suas sombras. Então, é ele que vai te ajudar a você frear os seus desequilíbrios, ele que vai te ajudar aos seus potenciais serem aflorados, ele vai te ajudar para que você tenha uma vida mais plena. Se você souber ouvir a sua intuição e aquilo que o Exu transmite, as, a tendência é as, as coisas boas acontecerem muito mais do que as coisas ruins. Uhum. É, então, é, isso é com a rotina de um umbanda, é com a rotina de trabalho espiritual, de terreiro. Tá? Mas aí a gente pode fazer um monte de coisa também. Acender vela, a gente pode colocar uma copa de cachaça, por exemplo, na nossa casa, no chão da nossa casa em algum lugar, ou numa mesa. Uhum. Colocar, acender uma vela preta e vermelha, já tô firmando Exu. Isso é o que a gente chama de firmeza. Acendi assim, uma vela, coloquei um copo de pinga, ou coloquei um charuto aceso. Tudo isso são elementos que ativam a energia de Exu. É... Mas aí você chama, faz uma oração. Então vamos fazer um ritual simples aqui. Uma vela vermelha. Um, vamos pensar numa coisa que todo mundo pode fazer: uma vela preta e vermelha. Tá, bicolor, simples daquela. Simples, palito, palito mesmo. exatamente. A gente tem uma branca e vermelha aqui. Quase. No... A vermelha é. poderia até ser também para Exu. Aqui funcionaria. Funcionaria. Tá. Então você acende essa vela e você fecha, diante dela, você fecha seus olhos e pede. Peço que o Senhor se aproxime de mim, hum. me inspire, me aconselhe, cuide da minha vida, afaste todos os inimigos. E você faz a oração da forma que você quiser, não existem palavras certas, não existem... Vai no feeling. Totalmente do íntimo mesmo. Eu acho que eu vi um vídeo seu falando dessa questão da intuição, né? A importância de você seguir essa intuição e tal. Completamente. É preciso, na verdade. Quando a gente fala de Deus, é preciso você seguir a sua intuição. Tudo que a gente fala do divino, é preciso que você tenha essa conexão com o seu íntimo. Porque Deus fala com você pela intimidade. Deus não fala com você com uma voz, um alto-falante no ambiente. Deus não se manifesta na sua vida por coisas mirabolantes. São coisas simples. Uhum. Talvez você pare para pra conversar com alguém, alguém te diz algo que você precisa ouvir naquele momento, naquela situação. Você fala, cara, ainda bem que a pessoa me falou aquilo, eu precisava ouvir aquilo, é Deus se manifestando. Quando você abre um livro, você lê uma página e aquela página está falando com você, e você fala, nossa, é impressionante, eu precisava ler isso. Uhum. É esse tipo de coisa. É, o, o, a espiritualidade, Deus fala com a gente através das entrelinhas, das coisas do cotidiano, das coisas improváveis. Tem que estar tá atento para receber essas respostas. Legal. É, tem, tem um pessoal que entra em contato com a gente né, e fala que, que recebe o Exu, né? Então sempre que alguém fala, ó, eu recebo o Exu, eu tenho que perguntar de volta, Exu de qual? Porque qual Exu? Qual Exu, porque o Exu divindade não é, é uma, é uma, é uma entidade. entidade dentro da falange. Então assim, quantos é, é, tipos ou ramificações desse Exu que existem? Porque até mandaram aqui, porque lá, tem lá, um, deve ter o Exu da sete encruzilhada, uhum. o Exu caveirinha o exu da tranca, tranca rua, rua Marabou, capa preta meia noite são é, infin, é são infinitos podem são surgir infinitos. novos por podem exemplo aqui novos. ó mandar o Ricardo Faria mandou aqui um superchat né ele pergunta assim quem que é o exu Giramundo? é uma é uma nova enti... é não não é uma nova entidade é uma entidade também muito conhecida muito conhecida da Zumbando, exatamente é ele, nova pra gente aqui ele faz parte <laughs> ele faz parte do, do contexto espiritual de Oxalá. Então é um Exu que trabalha muito os aspectos da fé, da religiosidade, do íntimo do ser. Então tem Exus que são mais disciplinadores, tem Exus que são mais mandingueiros, mais feiticeiros, tem Exus que trabalham muito mais com alguns aspectos do que com outros. O Exu Gira Mundo faz parte de um contexto de fé, de religiosidade. Então, é muito provável que esse Exu, no seu discurso, para esse médium, para qualquer outro, hum. ele traga, porque é meio que um padrão daquela linha. Os Exus gira mundo. Os espíritos que atuam na linha do Giramundo trazem uma característica muito similar entre eles. Trazendo alguma, uma linguagem muito própria, trazendo uma postura muito específica. Todo Exu Caveira é muito parecido. Todo Exu Giramundo é muito parecido. Você pode ter médiums diferentes o Exu Giramundo manifestado. E você vai ter diferenças entre si, mas semelhanças também. Porque eles trazem características que se conectam. Porque é como se fosse uma ordem que houvesse na falange. Então, a falange Giramundo tem uma ordem, tem um, tem um, um, algumas regras. Para ser um Giramundo, eu estou aqui colocando isso de forma muito simples, né? uhum. muito banal. Mas para ser um Giramundo, você precisa cumprir tal coisa ou ser desta forma. Essa é a personalidade, essas são as características, essa é a postura, esse é o pensamento de um Giramundo. E quando esse espírito se manifesta, ele traz essa filosofia no seu discurso. Então, o Giramundo é uma entidade de Oxalá, que a gente chamaria. Oxalá, que é uma outra divindade também, associada a Jesus Cristo. É uma coisa complexa que, para entrar aqui, vocês vão ficar loucos. Então, aí. Então, é, é um, o Exu, o giramundo, é, ele surge a partir da divindade de Oxalá. Ele surge a partir da divindade de Oxalá. Mas um Exu, que é uma outra divindade, pode é, é, convocar ao, é, uma, alguém dessa falange para se tornar um giramundo Exu. Isso, vamos, vou construir. Deixa Agora, eu procurar o eu... aqui, Oxalá, que aqui. eu vou só mostrar que tem tá o meu, meu livrinho aqui, ó, Wagnão. Construir, muito legal. <laughs> eu tô. Cadê aqui, Vaginal, aqui. Ó. Muita então... gente fala Oxalá, meu pai. Entendi. Oxalá, meu pai, porque Oxalá, Oxalá é um Orixá, é, orixá que orixá, representa ligado. a superioridade. Entendi. A fé, a luz suprema. É um dos Orixás mais antigos e tem todo um contexto por trás dele. Então, na verdade, assim, o espírito, ele primeiro foi atraído pra falange, pra linha de Exu. Né? O, o, de Exu ou de Oxalá? Exu. Tá. Então, o Espírito João, o João, que tá. viveu na Terra, foi. Achei aqui. Foi vou, bancário. O Oxalá aqui, ó. Esse. Ah, esse exatamente. Tá. É, o João, que foi bancário, ele uhum. morreu e foi atraído para a linha Exu. Uhum. A linha Exu acolheu aquele espírito e convidou ele a trabalhar como Exu. Tá. No momento que ele se torna o um Exu, aí ele é, acontece o que a gente chama de entrecruzamento. Que é a conexão que existe do Exu com o Orixá, que é o dono daquela falange. Hum, então, é, em algum momento, aquele Exu, aquele João que era bancário, ele recebeu também, não só de Exu o chamado, mas recebeu de Oxalá também. O chamado para ser Giramundo. E aí ele passa a ser não só do Orixá Exu, mas também de Oxalá. Todo Exu parte do Orixá Exu. Mas também de outros Orixás. Então, é uma combinação. Sempre uma combinação. Ah, Sempre uma combinação. E isso, isso, é, em teoria, serve para quê? Para nós entendermos quem é essa entidade, para nós entendermos como ela trabalha, para onde ela vai, o que, que ela busca, quais são os, as características de manifestação, os elementos que ela utiliza. Então, aí que está exatamente o entendimento de que falange o meu guia faz parte é para entender mais dele mesmo, mais o seu fundamento das suas particularidades. É, então, o, eu trabalho com o Eixo das Matas, ele é extremamente orientador. Foi ele quem me estimulou a falar na internet. Não foi explícito ao dizer internet. Mas ele diz: você precisa falar para as pessoas o que você aprender. É, ele é muito nesse aspecto incentivador do conhecimento. E aí a gente tem. É... Eu, eu descobri, eu posso ir explorando mais desse potencial dele, entendendo a sua origem. Eu sei que ele é um Exu de Oxóssi, eu sei que o reino dele é as matas, então ele mexe muito com folhas, ele mexe com ervas. Então é, é, é mais ou menos para isso que essa informação serve, ela não tá aí à toa. Hum. Que falange que esse guia faz parte. E na Umbanda, todas as linhas de trabalho, Exu é uma linha. Tem a linha dos caboclos. A linha dos caboclos é sustentada pelo Orixá Oxóssi. Estou tá, outro... até vendo aqui Oxóssi. Outro, o de Oxóssi. outro Orixá. Eita e aí existem as falanges da linha dos caboclos, então seus sete flechas o birajara rompimato, pena branca que é a mesma coisa de Exu cada falange traz um orixá que sustenta aquela falange que direciona a energia daquela falange e mas tem uma enciclopédia com, com todos todas essas não, entidades é. listadas ali? Não, não é, eu, no livro Exu que eu escrevi, eu listei ali separado por falanges cada um dos eixos que existem então ali tem uma, uma quantidade de absurda de nomes de Exus que existem para as pessoas poderem identificar e achar às vezes que é coisa da sua cabeça uhum. Sei lá um eixo guru surge uma pessoa que fala incorpora eixo guru ele existe tem um livro para você consultar se já, já alguém, alguém já já, fez já apresentou o guru em algum lugar Entende? então existem Exus que são muito que são pouquíssimo popular Hum. É, existem exu's que são mais conhecidos como o tranca ruas existem alguns que são pops ganharam notoriedade aí e ficou famoso mas todo exu é igual o tranca rua para organizar as coisas então Tr o tranca ruas é um ordenador o ordenador é um Não, ordenador da, da, um é, disciplinador um quebrador de demandas todo mundo tem medo dele né ou pelo menos eu tive o que é mais famoso <laughs> é, o, guru, o, o guru tinha medo do tranca, do tranca rua mas é, um, é porque é o mais famoso aí é. as pessoas aí tem as pessoas na igreja às vezes falam muito isso né é ah, o tranca-rua, está trancando os caminhos dessa pessoa tal. tem nada a ver. Nada é, o guru ver. chamava o de Lock, Lock Street. <laughs> o medo de falar. É o Lock Street. Lock Street. É É porque a gente só ouve algumas coisas, vai pescando e não entende é, o que sim, você está falando aqui. Você está abrindo um caminho muito bom. Pra... E é bem complexo a compreensão de tudo isso, mas em resumo, tudo termina num objetivo só. Aquele espírito ele tem uma oportunidade de se manifestar. Através de um médium, nosso plano material para ensinar para as pessoas que estão encarnadas a como serem mais felizes. Tudo isso existe para nos levar a esse ponto final. É, então, tudo que uh, existe de estrutura espiritual é para que um guia acolha um consulente na sua dor e o direcione nessa vida. É exatamente isso, sem pedir nada em troca, fazendo aquilo genuinamente por amor. É é isso é, é, é aí é para isso que a umbanda existe. Então, tudo existe. Orixás, entidades, linhas, falanges. Tudo isso para o médium que está na Umbanda, que vai entrar ou que se identifica. É, são informações que ele pode absorver num curso. Eu ministro muitos cursos. Então, a pessoa pode ministrar, participar de um curso e entender essa, essa teoria para saber o significado das coisas. Mas ela pode muito bem entrar na Umbanda sem saber nada e viver plenamente feliz. Porque eu não precisa entender a fé. Tem coisas na fé que a gente não precisa de explicação. Aqui, o nosso objetivo do bate-papo é termos respostas. Vocês querem extrair alguma coisa relacionada à religião, mas na prática pouco importa. Entende? Eu falo isso para os humanistas. Às vezes existe uma busca incansável de entendimento. Eu preciso de respostas o porquê disso. Aí a pessoa acende uma vela, a vela queima para lado direito. Ela fala por que queimou para o lado direito e não queimou pro lado esquerdo. E às vezes foi só o vento. Né? E a pessoa quer explicação para tudo. E eu falo, espiritualidade tem que ser vivida e não questionada. E tem mistérios também. <laughs> e respeite esses segredos, esses mistérios. Não são segredos que você não pode saber, mas tem coisas que só Deus sabe. Entende? Que ninguém vai explicar. Então a gente tem algumas teorias para definir linhas, falanges, orixás, entidades, mas existem coisas que de fato é, nunca, se terei, nunca teremos explicação. Sabe? Mas a gente está aprendendo bem, né? Tamo, sim, tamo entendendo a estamos entendendo aqui. o a de casa. Sim. Inclusive aqui a, a Travesti Galáctica, ela falou aqui que ela, ela adora o eixo capa preta. É famoso também, né? Também. O que, que seria o eixo capa De qual falange o capa preta? O capa preta trabalha na falange de Homolu Omolu. que é um orixá. Da calunga ou cemitério. Então, é uma entidade que lida muito mais com coisas negativas, com coisas ruins. Então, ele é o. É, um, um termo bom assim, mas ele é o coletor de lixo. Tá? Ele é aquele que retira as coisas mais pesadas das pessoas. Então, seu discurso ele é mais rude, a sua linguagem é mais objetiva, é, a sua postura é, é, é mais. É, ríspida para lidar com coisas ruins. Então, é uma entidade mais combatente das trevas. Então, capa preta, assim como um caveira, um caveirinha, um Exu catacumba, entre muitos outros. Então, o Molu sustenta uma série de falanges de Exus. Exus que respondem por aquela energia, por aquela força e que vão se manifestar com aquelas características. Né? Então, capa preta é um desses, por exemplo. E não necessariamente ele usa uma capa preta. O simbolismo da capa preta é aquilo que oculta, aquilo que guarda, aquilo que protege. A capa servia antigamente para preservar, para guardar, para esconder, né, de alguma forma. Representava, dependendo da cultura, podia representar cargos, funções e tudo mais, mas a capa protege. Então ali está tá trazendo uma simbologia de que é um eixo muito protetor. Então a banda tem muito esse contexto de simbolismo. Então o Exu Capa Preta, como que ele atua é, positivamente na nossa vida? Ele é um combatente daquilo que, que nos forças afeta. Forças do mal. Forças do mal. Então, então dá um exemplo. Um exemplo, é, vocês acreditam em feitiço? Sim. Trabalho espiritual, coisas ruins, bruxaria, feitiçaria, essas coisas? Então, uma pessoa às vezes faz uma, uma coisa ruim para você. Ou te deseja um mal. Uhum. Um sentimento ruim também a gente chama de formas pensamento. Forma pensamento. Isso, isso, isso ocasiona também uma energia ruim pra gente. Quando alguém tá falando mal de nós, uma energia ruim muitas vezes pode ser direcionada para nós. Hum. É o que as pessoas no passado chamavam de quebranto, olho gordo, inveja, aquela coisa que as crianças pegam. Então, é, o Exu, esse Exu seria o responsável por quebrar essas, esses trabalhos, por desfazer essa conexão com essa energia negativa, por diluir essas forças ruins. Uhum. Então, é o Exu que lida muito mais nesses campos mais densos, mais complexos da espiritualidade inferior. Porque, assim como a gente tem os espíritos de luz, existem também os espíritos das trevas. Existem os espíritos que chamamos de obsessores. Uhum. São espíritos que não fazem parte da luz, não não, não se. Reportam a Deus e são espíritos simplesmente que fazem o que querem, porque no plano espiritual existe o livre-arbítrio também. O espírito pode fazer o que ele quiser, ele pode aceitar a luz ou não aceitar. E esses que não aceitam, chamamos de quiumbas ou obsessores. Dentro do espiritismo, chama-se de obsessores, que são espíritos que acompanham as pessoas, que podem acompanhar, afetar a vida de alguém, enfim. E aí, entre esses eixos mais do cemitério, entre esses eixos mais. É, com esse contexto de. de de lidar com coisas mais densas para afastar esse tipo de espírito, para quebrar trabalhos negativos. Enfim, então eu diria assim: olha, um tranca-ruas, ele é aquele que você pedir um emprego é maravilhoso. Ah. Para você pedir uma oportunidade de emprego, para ele te ajudar a trazer possibilidades. Não é que o emprego vai bater na sua porta, mas ele vai trazer possibilidades para o seu caminho, para que você comece a enxergar o que realmente é bom para você no setor de emprego. Já um Exu caveira, ele vai, ou um Exu capa-preta, ele vai trabalhar muito mais na quebra de demandas. De feitiços, de energias negativas. Não que o Tranca Ruas não possa fazer isso, mas o Caveira é especialista. Hum. Então a gente entende as falanges como especialidades das linhas dos espíritos que trabalham. Então, para nós aqui, por exemplo, o nosso programa aqui, que está sendo muito é, assediado pelas pessoas aí fora. Nos outros chupincasts e tal, todo mundo incomodado com o nosso crescimento e tal. Não sei o que, olho gordo inverno, né, Guru? Claro, sempre acontece. Então, o que, que nós podemos fazer? Um trabalho bonito para capa, o capa-preta seria o nosso, não, o nosso você não guia. Anuliar, você fala eixo só, um eixo um é, Ixu... mas eu diria assim: a energia que é muito boa. A energia que é muito boa. É boa, nossa energia muito aqui é boa. boa é, é. Mas tem uns cristais aqui, eu acho sim, que tem sim. uma energia muito positiva. É. Mas eu colocaria, por exemplo, como um costume um uma garrafa de pinga aberta atrás da porta do estúdio. Hum, qualquer pinga? Qualquer pinga. Pode ser a... Você compra, deixa um mês ali. Depois você joga, deixa um mês, ela é aberta, depois hum. você joga fora e coloca outra pinga no lugar. Joga fora na pia mesmo. Coloca outra pinga. A pinga ela tem um, esse papel não só de despertar a força de Exu enquanto entidade de proteção, mas ela dilui energias negativas também. Então ela absorve, como se fosse um adstringente espiritual. Descarrega com sal grosso, por exemplo. Ela tem que jogar fora. Tem que jogar fora, não pode beber. Não precisa ser na privada, nem no rio, não, nem na é a Não, não, seria, não, não, né, não. Água corrente. <laughs> água corrente. <laughs> e esse copo tem que estar aberto, não pode estar fechado. Tem que estar tá aberto, tem que estar tá aberto. Eu colocaria só a garrafa, deixava a garrafa inteira a aberta. garrafa sem a tampa? Sem a tampa. Uma garrafa inteira, guru inteiro. aí, ó. Pra, porque é o uma garrafa de pinga por mês. Mas isso vai atuar bem assim, mais no estúdio. Vai atuar no contexto de vocês. É ah, tá tá que tá ligado. Ah. O que tá até ligado, o chão, o podcast vai sofrer lá, não. Ah, não, não. Não, é, não é que as pessoas vão sofrer, mas as não pessoas vão te. Não vão vai te, barrar, não vai vai barrar. Eu acho que é uma barragem, né? Então é uma barragem ah. que impede aquilo chegar até você. A gente fica mais blindado. Vocês já ouviram falar de corpo fechado? Sim. Sim. Rituais de corpo fechado existem muito dentro do meio umbandista, canoblecista, esotérico. E corpo fechado na verdade é você tá blindado com uma proteção, uma proteção espiritual, né? E aí o pessoal pode fazer um ritual para corpo fechado, pode colocar uma guia para fechar o seu corpo. Enfim, é mais ou menos isso. Você fica blindado de energias ruins que podem te afetar de alguma forma. É, e é uma energia muito bem-vinda, até para o crescimento de tudo isso também. Yeshua é uma energia que propicia o crescimento. Ele é o responsável pelo progresso das coisas, por fazer as coisas caminharem para frente. Cada vez mais. Então é uma energia muito favorável para se atrair coisas boas. Vocês acreditam na lei da atração? Sim. Lei do pensamento positivo? 100%. Exu traz fortemente isso. Exu nos conecta ao que nós mais queremos ao divino. Ao divino, mas também ao, a vida material. Exu está muito relacionado à vida material. Sim. Aquilo que nós queremos, almejamos, a, aquilo que a, a gente nossa deseja. A vida prática aqui na Terra. Exatamente. Né? Porque ficou esse ranço de que Exu era o diabo, que nem você falou do livro lá. Então não tem nada, nada, nada a, a ver absolutamente do... nada isso ainda. A ver. Eu acredito que, inclusive eu mesmo, até pouco tempo, achava que era o diabo. Sai daqui, seu Exu. tem muita gente fala uh -huh, isso, uh -huh. né? E... Não, a gente quer que o Exu venha, guru. Agora. agora venha, agora venha, Exu. Exu, tem que vir. Exu capa preta, caveirinha. Tranca-rua. Todos Tranca -rua. eles, todos eles. Falaram aqui oh. do Exu veludo. Oh. Tem esse? Tem também. Quem, o veludo é de qual falange? Oxum. O xu. É, é um exu é que rege e que cuida das cachoeiras. Hum. Então ele protege porque entende que cada ponto de força da natureza a cachoeira, a praia, as montanhas é regido por um orixá. Então esse exu é o guardião das cachoeiras de um ponto divino. Então ele é um exu possivelmente. Em personalidade, é muito provável que seja muito mais acolhedor do que os outros. Ele seja muito mais amoroso. Ele ouça com atenção. Ele é um eixo mais mais paisão. Assim, o um eixo veludo tem esse perfil de ser e trabalha fortemente com amor, com a, com a autoimagem do indivíduo, com amor próprio, com sentimentos, emoções, paixão. É, então, o é um eixo que trabalha fortemente nesses aspectos também. Então, é, é uma especialidade desse Exu. Não que ele não possa quebrar as demandas, não que ele não possa abrir os caminhos, mas se você tiver que pedir amor para um Exu, peça para um Exu Veludo. Hum. Ou para uma Pomba Gira. já é a senhora do amor, a sua hum. essência. Pombagira Gira é o feminino de Exu. É, então, Exu é o guardião e Pomba Gira é a guardiã. Exu é o homem, pombagira é a mulher. A gente entende na espiritualidade que tudo existe polaridades, masculino e o feminino. Não é o macho e fêmea, mas é o masculino e feminino energias. E elas se complementam. E quando a gente fala de Exu, sempre tem uma pombagira do lado. Então um Exu tranca-ruas tem lá uma pombagira que o acompanha. E uma pombagira X tem um Exu que acompanha ela. Hum. Então sempre existe essa conexão dos dois. Pombagira um é um assunto interessante né meu querido eu Alexandre? sou eu, Conte eu adoro a sua história de pombagira aí é a minha, eu tava até contei aqui no, <laughs> nos bastidores mas a, a, minha, a minha esposa né ela foi abordada uma vez lá num, num uma dessas feiras ciganas e tal Místicas não sei o quê é. E aí a uma cigana lá que acho que era cega tinha um negócio assim falou que é, a minha mulher ela era protegida por ou escolhida por pombagiras lá e que pombagiras conduziam a vida dela. Sim. Que isso fazia com que ela fosse uma mulher muito exuberante é. e tal, não sei quê. Tem a ver essa história? Em partes, em partes. Não, não posso dizer necessariamente que ela tinha total razão no que ela disse. Claro, claro. Tinha três pombagiras e tal, mas é, a pombagira dá tem... Dá pra ter três? Dá, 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 né? são, dá, pombagiras dá. Pode são... sim, pode ser ter mais de um eixo do lado, isso vai de cada um. A pombagira combina também? Então, pombagira veludo, pombagira de Ogum, é, pomba... São esses é, Tem também a, as pombagiras que são das falanges específicas. Então, tem a Maria Padilha, a Maria das Rosas, pombagira da, do cemitério. Cada pombagira vem de uma falange também. Uhum. Tá? Então a maioria das pombagiras vem de Oxum, a divindade Oxum, que é a senhora do amor. Que é a divindade do amor. Então as pombagiras são exímias, especialistas em lidar com amor, com as emoções, com as paixões. É, então o que aconteceu com a sua esposa pode ter, de fato, a mulher ter identificado: olha, uhum. existe na seu lado as pombagiras que te guiam. Uhum. Pode sim, é só é, porque a pombagira cumpre esse papel, uhum. de, principalmente as mulheres, de guiá-las. Para elas serem autossuficientes, para elas alcançarem os objetivos delas, para que elas se veem, se amem, para que elas se valorizem. Então, Pombagira fala de amor próprio, Pombagira fala de, de é, reconhecimento de um valor pessoal. Hum. Né? Então, é muito comum que ela esteja do lado de mulheres que talvez precisem desse impulso, talvez necessitem desse incentivo, desse empurrão. Sabe? Então, é... é... Pode ser, pode acontecer sim. Mas que coisas horríveis vocês já ouviram sobre pomba gira? O ou nunca ouviu nada. Não, não horríveis, nada não. não. Nunca. Tem muito assim nunca. que se escuta coisa de cantoras famosas. Assim, ah, essa é uma pomba gira, porque ela dança bem, ela sensualiza. Tem alguma pomba gira ou qualquer coisa tá, assim? Tá. Tem um sentido isso? Tá, não necessariamente. Porque assim, a pomba gira, ela surge na Umbanda na década de 70. Então olha só, a Umbanda nasce em 1908 a linha dos espíritos pombagiras surge na década de 70. Tem um porquê, eu também escrevi o livro Pombagira, fica em indicação de leitura para quem quer entender. É, na década de 70, estava acontecendo no mundo, não só no Brasil, diversos fenômenos feministas, diversos movimentos feministas em busca dos direitos da mulher. Tanto que muitos dos direitos que a mulher tem hoje, inclusive de voto, surgiram naquele período. É, então a gente é, percebe que no mundo estava acontecendo um grande movimento de mulheres lutando pelos seus direitos, buscando ter voz na sociedade. e curiosamente nesse mesmo período dentro dos terreiros de umbanda começam a se manifestar de forma inesperada espíritos de mulheres que se diziam ser pomba gira e, se e que diziam ser donas de si. Elas, ela, o papel das pombagiras no primeiro instante foi passar a mensagem de eu sou dona de mim, eu estou chegando aqui para mostrar que a mulher também pode. É porque os Exus dominavam o contexto todo, os Exus eram os mais populares. E as pombagiras chegaram trazendo a mensagem de é, aqui também é um espaço para as mulheres. As mulheres que se amam, as mulheres que se respeitam, as mulheres que se valorizam. Então a pombagira traz essa mensagem muito forte. Então ela. ela Casa muito bem a mensagem de da primeira manifestação de Pomba Gira até os dias de hoje, casa muito bem com os movimentos da luta da mulher por seus direitos. Por que Pomba Gira foi associada à prostituta? Porque muita gente fala assim: a ah, Pomba Gira é espírito de ex-prostituta. Eu já li isso. Com certeza, já, já li. li. Isso está isso é. na boca do povo. Uh -huh. Porque no passado, quando Pomba Gira chega no terreiro de Umbanda, pensa só na década de 70, 60, 70 comportamento feminino ideal era um específico. Existia um padrão que a mulher tinha que seguir. Recatada, né? De, recatada e do lar. E do e do, lar. É assim. né? Então ela tinha um padrão. Se ela não fosse aquilo, ela era uma mulher da vida. Uhum. Então a mulher, mesmo se ela não era casada, ela já era julgada. Né, a mulher só de ser solteira. E Pomba Gira chega no terreiro de Umbanda dizendo, eu não sou de homem nenhum, né? Então esse é o discurso da simples da, da entidade. Eu não sou de homem nenhum e eu vim para mostrar que a mulher também pode ser o que ela quiser. Uhum. onde vem com esse discurso dentro do terreiro. O que, que as pessoas em volta começaram a associar? Ah, isso só pode ser, só pode ser espírito de prostituta, de mulher do cabaré. Uhum. Então, Pomagira ficou muito associada a esse contexto de cabaré, de, prostí de prostíbulo, exatamente porque ela trouxe uma imagem que era, na época, é, oposta ao que era ideal para as mulheres. Não, ela, então, ela incentivava as mulheres a. Você não está feliz no seu casamento? Então sai desse casamento. Ele te, fa ele te faz mal? Então larga esse homem. A Pomba Gira traz um discurso de liberdade. Vai trabalhar, vai conquistar suas coisas. Não depende dessa pessoa. A Pombagira traz esse discurso de autonomia, de autorresponsabilidade muito forte, principalmente para as mulheres. Então, naquele primeiro instante, quando ela se manifesta, eu acho que um julgamento foi colocado em cima dela. Por isso que ficou tão associada a Pomba prostituta. E até hoje existe isso nas igrejas, existe pessoas que não entendem de fato da religião às vezes associam. Ah, pô, gira a prostituta. E se é a prostituta, então ela vem pra falar de sexo desvirtuado, então ela vem para separar os casais, ela vem para fazer trabalhos nesse contexto? Não. Então, o que acontece é assim: desde o começo, se você associa Exu ao diabo, tudo que pertence ao diabo você vai associar Exu. Uhum. Então o diabo é o oposto de Deus. O diabo faz mal para as pessoas. O diabo destrói a vida das pessoas. Então é tudo isso fechou. Não se a pomba gira é prostituta, qual a visão que se tem da prostituta na nossa sociedade? A das piores possíveis. Então naturalmente que você vai julgar, você vai apontar, você vai discriminar aquele espírito de pomba porque ela está associada à prostituta. Então é o que acontece, infelizmente, dentro da nossa religião. Mas hoje é muito menos, porque a gente tem o poder de esclarecimento da internet, de uhum. comunicação. Então você leva essa mensagem para os quatro cantos, um, um vídeo, um áudio, e isso chega e as pessoas ressignificam a sua perspectiva sobre aquele tema. Então a gente vive uma era maravilhosa para Umbanda também. Então a, a pomba gira. Antes dela virar essa entidade, ela era uma mulher humana. Uma mulher humana. Poderia ser é dona de casa, poderia ser uma bruxa, da, uma bruxa de outras. De, de, uma bruxa, uma feiticeira, uma, uma parteira, uma benzedeira. Uma mulher comum. Uhum. Assim como o Exu era um homem comum. Assim como o Caboclo era um índio. Então é mais ou menos isso. É uma mulher comum. Que, que era dona de si, que era dona de si, que, que se libertou, que de alguma forma estava relacionada com essa liberdade de ser ela mesma. Hum. Possivelmente ela corrompeu algum movimento patriarcal, possivelmente ela foi na contramão da sociedade. Então existem muitas mulheres que foram queimadas na fogueira da inquisição simplesmente por negarem os seus maridos por rejeitarem sexo uhum. ou por negarem a própria igreja católica a conversão para Cristo. Muitas ciganas na época uhum. né, foram queimadas na fogueira porque eram bruxas. Se essa mulher não é convertida, se ela não é recatada, ela é bruxa. Então muitas foram queimadas. Então a gente tem muitos espíritos de pombagiras que trazem essa experiência, enquanto na carne passaram por essa dor. E, mas e como que a gente... Porque eu, eu vi já alguns, alguns vídeos na internet de oferendas para pombagira... Para fazer um trabalho de desenvolvimento de, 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 da própria sexualidade, de sedução. Como como que então essa entidade contribui para a vida ou da mulher ou do homem? O homem pode ter uma pomba também. O homem também tem uma pomba gira, sem dúvidas. É, a pomba gira trabalha especificamente em três aspectos: amor, emoções e sexualidade. Uhum. A sexualidade é, não está relacionada a coisas desvirtuadas, não está relacionado à pornografia, não está relacionado a necessariamente vício. Ah, quando a gente fala de sexualidade, a gente está falando de um poder do próprio indivíduo. Existem muitas linhas de pensamento teóricas, esotéricas, que falam do poder que a nossa energia sexual tem, o tal do Kundalini, e outras mais existem muitos termos e nomes que se dão através do chakra básico e a gente se conecta a nossa força ao nosso poder bom a gira ela traz uma é, talvez uma um despertar para uma vida sexual não, pra, não incentivando você necessariamente a ter uma vida sexual mas traz um despertar para uma vida sexual saudável equilibrada, porque todo mundo precisa disso de alguma forma. É algo fisiológico uhum. e algo também energético. Então ela trata de sexualidade nesse aspecto, como um despertar, como uma equilibradora. Ah, então imagino que existem muitas pombagiras que estão do lado, acompanhando muitas garotas de programa, uhum. para elas saírem dessa vida, uhum. para elas largarem essa vida que as consome, que as destrói que possivelmente as destrói. Uhum. Então, não só espiritualmente, energeticamente, mas talvez emocionalmente. Então, há muitas pombagiras que eu acho que abraçam mulheres que passam por esse contexto de desequilíbrio sexual que hoje precisam mudar de alguma forma. Tá? Então, ela trabalha. Quando você vê um trabalho espiritual, um ritual, oferendas para busca de alguma coisa voltada à entidade, é porque a entidade pode proporcionar aquilo. Então, se eu peço para espiritu... a entidade, olha, eu queria é, que na minha relação tivesse mais sexualidade. É uma energia que vai ser despertada na sua relação. Quando você faz uma oferenda, um ritual, uma firmeza, você está despertando, atraindo aquela energia para aquela finalidade. Isso é a magia. É o despertar de uma força para uma finalidade. Então eu peço, Pomba Gira, olhe pela minha relação. Desperte mais amor, desperte mais paixão, mais sexualidade entre nós. E ela pode trazer esse ímpeto, esse desejo, esse impulso para dentro. Do, do casal ali tá algo que acontece de dentro para fora então uma pomba gira é uma entidade que pode ser muito benéfica para um para salvar um casamento por exemplo. absolutamente são especialistas hum... em relacionamentos amorosos elas lidam muito bem com o processo de conexão entre as duas pessoas né de, de, de sofrimento de dificuldade de estar juntas elas lidam perfeitamente com as relações então para quem tá buscando por exemplo uma salvar o seu relacionamento ou tá buscando se livrar de um relacionamento tóxico, uhum. Pomba gira é uma força muito perfeita uhum. para você chamar agora na sua casa fechar os seus olhos, firmar o pensamento pensando uma mulher bem linda chegando na sua casa toda vestida de vermelho e peça a ela que naquele momento ela possa interceder na sua vida, ela possa ajudar você naquele aspecto que você tem passado a dificuldade voltado ao amor, à sexualidade, aos relacionamentos, absoluta certeza que o um movimento acontece. Só despertar da tua fé já faz a magia acontecer. Sem dúvida. Isso é muito legal, querido guru, porque nunca antes na humanidade Na história desse, na país. História desse <laughs> país foi tão difícil as pessoas se relacionarem de forma amorosa. Muitos conflitos, as pessoas estão com muito medo, muita desconfiança, não é? Claro. Então a pomba gira, ela pode salvar a humanidade, guru. Pô, tem muitos bandidinhos por aí, né? Nessa rua aí. Então tem que... Eu acho assim, acho bem interessante que tem que estar tá ligado com uma coisa que está dentro da cabeça também, né? Como a gente falou no começo, não ficar só em trabalhos. As pessoas querem assim, ah, arruma Sim. um namorado aí pra mim, acende hum. uma vela. Mas se você não se mexer, num, vai num, num lugar, não num, num, sei lá. Tem que, é que ouvir a pessoa um insuportável. Exato. Às vezes a pessoa fala assim, eu não consigo um namorado. Uhum. Será que o Combujira pode me ajudar? Me ajudar? Aí não você olha a pessoa bom, é insuportável. É. Aí, primeiro você precisa mudar. É o diabo na terra. É, é, mas, mas, mudar. Me, mas então, mas eu, eu acho que esse é o princípio. Porque, é. assim, por exemplo, a pessoa mudar, só o fato dela Ela buscar é... dela buscar isso. É um ela fala, pô, eu vou, eu vou começar a fazer um ritual, vou me conectar, vou fazer uma oferenda para a Só dela tá estar se, se tentando se conhecer e buscar, já é um caminho de que ela busca uma mudança. Não, ela busca uma solução. As pessoas, quando recorrem a Umbanda, normalmente elas estão buscando solução, elas não estão buscando mudança. Hum, Cabe ao hum. líder, ao sacerdote, ao responsável pelo Avisar trabalho, a ensinar. É. Fala assim, olha, tudo só vai acontecer se você estiver, se você tiver habilidade e competência. Então esse é o seu, é isso que está... É, é o que... meu papel. Ah. O meu papel ah, enquanto sacerdote é, não é só ficar ali representando a religião, mas as pessoas que trazem as suas dores. Eu dizer: olha, a gente tem um recurso espiritual para lidar com isso. Entendi. Mas você precisa entendi. também fazer isso, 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 ah. isso. Nem todo sacerdote tem essa sabedoria e acaba se apoiando só na espiritualidade. A pessoa chega com uma dor no pé, faz um trabalho. A pessoa chega com uma dor de cabeça, faz um trabalho. A pessoa chega sem namorado, faz um trabalho. E a pessoa não muda, não se transforma, não cresce, não ah. desenvolve habilidades, competências para conseguir coisas novas na vida. Então são coisas que a pessoa precisa desenvolver é. para conquistar. Existe o caso inverso também, pessoas que são bonitas e se acham feias. É, exatamente. Aí que a, a Pomba que Pomba é uma questão pode... da autoimagem, né? É, aí a pombagira pode atuar nisso para trazer aquela Pode, pode ajudar, mas eu acho que também uma ajuda psicológica é muito importante. Melhor. Né? Sem dúvidas, porque é, é, vem uma orientação, a Pomba gira pode ajudar, pode, mas essa pessoa talvez precise de uma ajuda psicológica, é. porque ela tem uma autoimagem construída negativa Destrutiva. sobre ela. Já deve ter conseguido, já deve ter visto, já deve ter visto isso, uma pessoa extremamente competente boa naquilo ah, que ela muita. faz, e ela não reconhece que ela é boa naquilo. Sim. A pessoa não é boa, a pessoa fala: "Não, mas eu não sei, eu não sou tão boa assim". Ah. A pessoa não se reconhece, ela tem construído uma autoimagem negativa sobre ela. Uma terapia, uma ajuda terapêutica ali pode ajudar a pessoa a enxergar essa outra perspectiva. Tá, então dá um caso clássico da pomba gira pra gente entender definitivamente como eu posso chamá-la, assim, num amor, assim, um caso clássico que funcionaria. Vamos pensar que você tem um relacionamento, que vocês são casados, vocês? Sim. Você também? Com certeza. Tá, então vocês têm um casamento. É, e eu sou casado com um guru também. Profissionalmente. Nós somos casados é. também. É, mas mas essa é a relação com mais... confusão com o público, É. Né? E aí, uh, vocês têm um relacionamento. Vamos supor que você percebe que, por, com, por atitudes suas ou da outra pessoa ou de ambos, vocês estão se afastando. Vocês estão se desconectando. É, o relacionamento ele existe, mas não há conexão, não há amor, não há é, entrega, não há interação em todos os aspectos. Uhum. Então, eu preciso de uma intercessão ali, eu preciso, da, talvez, de uma ajuda para. Fazer a gente abrir o olho para a gente respirar fundo e falar, vamos mudar, vamos vamos, vamos resolver. Uhum. Sabe? Porque o que Pomba Gira traz é exatamente isso. Isso, é uma luz, uma luz para pro problema. Né? Então hoje você tem uma relação, tá em conflito, é, só que você não sabe qual é o conflito, você não sabe qual é a dificuldade, qual é o problema, qual é a dor de vocês. Pomba gira pode trazer uma lucidez, te fazer enxergar e você fala, poxa, eu acho que é o meu jeito de ser que está fazendo isso com a nossa relação. Pois é, o meu jeito de tratar ela, que está fazendo isso com a nossa relação, é o jeito dela me tratar. Tá? E você tem uma luz, e você tem ali, a partir daquele momento, um poder de decisão de mudar ou não mudar. Você pode continuar como você está, ou você pode escolher ficar. É, ficar como você tal tá, ou escolher seguir mudando. Né? Então a espiritualidade nos traz luzes, direcionamentos. E a gente tem o poder de escolha de falar, eu faço ou não faço isso. Entendi, é como, por exemplo, uma pessoa que vai buscar um. está buscando um emprego até um emprego melhor para ser mais remunerada ela quer ter mais reconhecimento e ela não tem as competências necessárias para poder subir para um cargo maior para uma empresa mais importante tal é, o que, que essa pessoa precisa entender que ela precisa é, a espiritualidade fará isso na vida dela espiritualidade não vai desacreditar essa pessoa a espiritualidade vai falar ah, filho desenvolva as competências porque você tem porque para você abrir possibilidades para essa coisa boa acontecer espiritualidade ela dá uma luz tipo não sei agora o que eu faço eu quero mudar de emprego mas eu não sei para onde ir tá eu acho que eu preciso desenvolver algumas competências algumas habilidades fazer alguns cursos me preparar melhor tá então essa luz que a espiritualidade traz que parece um insight parece pensamentos ideias soltas é, mas Vem para nos direcionar. Isso já deve ter acontecido com vocês também. Você tá ali preso com alguma situação, você fala, cara, tive uma ideia excelente. Ou então, Eu resolvi um problema com estalar de dedos, assim. Você achou a solução. Espiritualidade é esse, essa voz, que fala no nosso íntimo e dá essa luz. Então, Pomba Gira intercederia na relação. Ela não faria você ficar mais apaixonado pela sua esposa, sua esposa por você. Mas ela faria vocês se olharem se questionarem o uhum. que está errado. Né? E aí vocês teriam a escolha de mudar ou não mudar. Mas é, é, me explica uma coisa, como é que funciona, então, essa dinâmica do terreiro? O terreiro a gente considera que seria o, o templo onde o trabalho da Umbanda é desenvolvido. É Mais ou menos Exatamente, isso. Exatamente, é o templo. Tá, então vamos pegar o caso da, da Pombagira aqui. Eu, eu tô com um problema aqui com, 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 com o guru aqui, que é a minha esposa e tal, não sei o quê. Tô achando que a gente tá mal conectado. Aí eu tô lendo na internet e falo, poxa... Vi aqui que a pomba gira pode me ajudar. Aí eu olhei na internet, olhei lá, então tem um terreiro perto da minha casa. Como que é essa dinâmica? Eu vou chegar lá no terreiro, eu vou... vai estar tá acontecendo alguma coisa, e aí eu vou tentar encontrar algum médium que incorpore uma pomba gira, eu mesmo vou me virar lá, ou eu vou chegar em você, né? eu vou chegar lá, pô, tem um sacerdote. O sacerdote é o Alain. É o Alain, tudo bem? Então, então. É, Dei uma pesquisada aqui, estou com um problema no meu relacionamento aqui, pau, eu vi que a Pomba pode me ajudar. Você que vai conduzir essa, essa essa descoberta esse aprendizado, seja o que for, ou eu chego no terreiro e, e vou tentando me virar lá, vou perguntando para as pessoas. Você nunca que... foram no terreiro antes? Não. Nunca foram? <laughs> Como que é a dinâmica? Explica para a gente tá. aqui. Então no meu caso aqui, eu tô... o terreiro de Umbanda, então ele é um espaço que acontece um ritual. Com começo, meio e fim. Tá, eu tenho que chegar no horário certo. É, vamos supor, começa às 8 horas da noite. Tá. Então o trabalho começa às 8, acaba às 10. E acontece durante essas duas horas de trabalho a manifestação de alguns espíritos que vão lidar com as dores das pessoas que estão ali na consulência. Então você não tem como chegar no terreiro escolher e escolher falar, olha, hoje eu quero falar com a bomba gira. Uhum. Você vai chegar num terreiro que vai ter gira de caboclo, de exu. De erê, de baiano, e aí você vai é, falar com aquela entidade. Um dia que tiver pomba gira, você vai conversar com ela. Então não é muito uma escolha, uma decisão da sua parte. E nem uhum. todo mundo tem essa consciência. Não é uma coisa tão racional assim. Ah, então pomba gira pode me ajudar nisso, como nós estamos conversando. Uhum. É muito mais intuitivo, assim, é muito mais íntimo. Uma coisa de você sente que. É, o caboclo pode te ajudar mais naquele aspecto. Você sente que a linguagem do preto velho te acolhe mais naquela outra dor. Você vai percebendo isso. Não é uma coisa muito lógica, porque eu falo aqui: Pomba Gira lida com amor especificamente, então ela pode te ajudar. Você pode sozinho na sua casa fazer uma firmeza, acender uma vela, colocar uma taça de champanhe, uma cigarrilha, fazer todo um ritual para ela. Você vai atrair a força dela. Mas no terreiro de Umbanda. É, todas as entidades podem cuidar daquilo que você passa, daquilo que você vive. Então você pode conversar com um preto velho que é um ex-africano e ele te dá direcionamentos perfeitos sobre a sua relação. Então não necessariamente está resumido só em Pombagira aquele aspecto. Eu falo de especialidade, uhum. mas não banda a gente não manipula essas especialidades de acordo com o interesse de cada um. Então hoje tem trabalho de caboclos. caboclos vão lidar com todas as questões, questões de amor, saúde. É, finanças, espirituais. Hoje tem gira só de preto velho. Os pretos velhos vão lidar com todas as questões que as pessoas trazem ali. Às vezes a entidade fala assim, olha, você vai passar com guia, você passa com preto velho e ele fala, volta no dia que tiver gira de pomba gira, uhum. que vai ser bom para você. E a entidade te indica voltar num trabalho que vai ter só pomba gira. E aí, você vai ter uma consulta com a pombagira e ter um direcionamento mais específico para aquilo que você está buscando. Então, o terreiro de Umbanda não é um lugar assim. É por, apesar de existir muitos pais e mães de santo que vendem consultas particulares com guias, uhum. né? essa não é nenhuma discussão para trazer aqui, mas é, os a espiritualidade não está à nossa disposição dessa forma. Uhum. Então, eu, você chega na minha casa, três da tarde, numa terça-feira, e aí eu falo, tá, vou te incorporar minha pomba aqui para te atender. Uhum. Não, não funciona assim. Tem dia, tem hora, tem momento, tem ocasião, tem protocolo. Tá? Então, o processo de manifestação da espiritualidade não está sob o nosso controle, mas está sob o controle deles, principalmente. Então, a gente pode determinar: na sexta-feira, das 8 às 10, vamos ter um trabalho espiritual. A espiritualidade se mobiliza para estar lá naquele dia e horário. Hum. Mas não é uma coisa que eu chamo assim, é, eu quero agora, vou incorporar agora. tá? Isso é banal, isso não existe. Forma Até profanar uma coisa que é sagrada. Mas daí tudo bem, então beleza. Vai ter o culto lá do. Como é que chama o seu territorio? Tem algum nome? Casa de Lei. Na Casa de Lei. Qual que horas que é lá os cultos, lá, o ritual? Das oito e meia-noite. Das oito à meia-noite, beleza. Então, vou chegar lá na casa de lei. Onde que fica? Na Moca. Na Moca, legal. Quer fazer um merchan já? Não, só buscar a casa de lei na internet. <laughs> Não, então, e vai tá, tá bom. Então, beleza. É. Eu quero ir lá na casa de lei tá? e tal, chegar 8 horas lá, eu, eu chego lá, eu vou ficar quieto na minha, o que, que eu faço? Eu, eu, eu falo com alguém, me apresento... É, quando você chega, você eu... vai sentar numa área que é da assistência, então tem as cadeiras como numa igreja. Ah, tá. Você, tá. Vai, você vai sentar ali e vai ter um momento do trabalho que, na nossa casa, a gente chama as senhas. Hum. Então, uma pessoa ali na frente com o microfone vai chamar a senha. Senha 1, ah, senha 2... Ah, tá, tá. Aí você vai, na hora que chamar sua senha, você vai ser levado até a entidade. Vai te atender ah, que ela já está incorporada. Ah, tá. E aí é o é um, é um destino. É o destino. Você não sabe que. Não, você sabe que é a Por exemplo, você está numa gira de caboclo. Ah, tá. Daquele dia. Daquele ah, dia. Sabe que uma tá, gira de caboclo tá, tá. não vai ter pombagira junto com o caboclo. Tá bom. Cada dia é um. Uhum. É, e aí você vai falar com o caboclo naquela ocasião. É exatamente assim que funciona. E você vai chegar, você vai conversar, você vai falar o que você precisa, você vai ouvir o que você necessita, uhum. vai tomar um passe, um descarrego, um benzimento. E você vai sair dali com as respostas que você foi buscar. Normalmente é assim. É uhum. você dali já pode ir embora para sua casa e voltar no próximo trabalho. Então essa é a dinâmica do ritual. Às vezes uma pessoa está passando por alguma coisa espiritual e aí, por exemplo, uma cura que a pessoa precisa. E a entidade fala, olha, no próximo trabalho, em tal dia, vem aqui, traga isso, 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 para a gente fazer um trabalho para você, porque você precisa, você precisa abrir seus caminhos, você precisa de cura, você precisa de prosperidade. Então as entidades também recomendam como se fosse um protocolo de, como se fosse medicamentos, né? faça isso, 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 a entidade às vezes dá algumas recomendações para os consulentes. Toma um banho de ervas, acende uma vela, todas as coisas que são práticas na Umbanda, as entidades costumam incentivar os consulentes a fazer também. E, e você, como sacerdote, faz o, conduz o, o que exatamente nesse. nesse? Tudo. Dá uma, explica pra gente como é que é. é. porque eu, tô, eu sou a figura que conduz o trabalho, que conduz da abertura do trabalho e até o fechamento dele. Tá. Então, tudo que acontece na dinâmica do terreiro de Umbanda. É, eu tenho hoje lá 120 médiums, são 120 filhos espirituais, que são membros do meu grupo. Então, esses médiums, no dia da gira, por exemplo, a gente chama os caboclos. Uhum. Então, a gente chama os caboclos, eu incorporo o meu caboclo primeiro, porque é uma questão hierárquica. Uhum. Incorporo meu caboclo primeiro e depois todos os médiuns que são de incorporação, porque nem todo mundo é de incorporação, vão incorporar os seus caboclos para atender os consulentes. Que loucura, hein? É... Então, e quantos, quantos médiums por, por noite, assim, tem costuma. Com os 80, eles os 80 incorporam. Nossa, e cada um é um, é um caboclo, por caboclo no, no caso de caboclo, um cada caboclo um. É um caboclo diferente. Cada um é um caboclo de uma falange diferente. Exatamente isso. Que loucura! Se tivesse uma gira de Exu, seria, teria um tranca-ruas ou até dois, três tranca-ruas, porque ele, ele só traz o um nome, né? São espíritos diferentes que trazem o mesmo nome. Então poderia ter três tranca-ruas, um capa-preto, um araboia e aí vai, uma infinidade. Que louco Se isso. Se tivesse mil médiums, teriam mil Exus diferentes. E 80 é bastante, hein? É 80 fico... já é bastante coisa. Exatamente. E é só dentro de uma entidade. Quantas pessoas entidade? passam ah. lá por 500, e... 600. Caramba. É. É, então, depende muito também. Gira de esquerda, que nem Pochu e pomba gira, as pessoas amam. Então, o terreiro fica embarrotado. Mas aí assim. chega, porque aí é pra falar de amor, né? É, fala de amor, fala de trabalho. calhados encalhados de e as encalhadas. Exatamente. Aí aí sozinho, são lá. as coisas mais, mais <laughs> comuns que as pessoas pedem, exatamente. Isso. E 500, 600, chega a você não conseguir atender? Fala assim, ó, oh, hoje, infelizmente. Não, não, sempre e... dá, sempre dá. Porque é a, número... a gente só termina o trabalho quando... Quando acaba. a gente entrega as senhas das 8 às 9 da noite. Então, a gente tem mais ou menos... Estipulado assim, que a gente sabe que entre 8 e 9 da noite chega um número específico de pessoas. Então, dificilmente passa. Se a gente deixasse as senhas até as 10 da noite, possivelmente a gente não teria braço para atender todo mundo. Mas a gente limita a senha até um a, certo horário. Aí para. Aí para de entregar senhas. Quem entrou, entrou. Quem não entrou, não, não consegue mais entrar. E aí a gente atende todo mundo que tá lá dentro. Legal. Aí come uma pizza lá na moca. Depois, é, já come aí, uma, é uma pizza. Beleza. Lá, tem as melhores, é. lá tem as melhores. Exatamente isso. Tá. E, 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 por exemplo, aí vamos supor que eu cheguei lá e tal. Pô, tô com um problema aqui. Daí beleza. Eu pego a senha, fico lá na. na assistência. Fico lá na assistência tal. Você fica andando, andando ali, você já vai estar tá incorporado. É, eu fico na parte de dentro, né? Então o terreiro. Ele se divide em duas partes, tem a parte do, da assistência, onde ficam as cadeiras das pessoas esperando serem atendidas, uhum. e tem a parte, a parte de fora e a parte do, de dentro onde os médiums ficam. E aí o consulente é chamado lá para dentro, uhum. ele entra, se consulta e depois. É, mas cada um fica na sua posição no seu lugar, não fica circulando entre as pessoas. É uma, a é uma não fica cadeira. Circulando entre as pessoas. Tá. E a entidade ah, fica em pé ali. Ah, em pé. Em pé, em pé. Se e é... Todos depois... eles ficam é, bebendo e, e fumando? Não. Fica. Nem, nem todos. todos. 90%. Os 90. Os noven... 90, fica. fumando charuto. Fumando charuto. Puta, como é que respira? Cara, por isso que a gente não usa cigarro, ah. porque tem terreiros que usam cigarro comercial. Nossa. É, então a gente usa, a gente recomenda charutos de boa qualidade a folha de tabaco inteira, pelo menos para ser menos agressivo à saúde uhum. e ao bem-estar das pessoas <laughs> que estão ali dentro. <laughs> mas, mas é, é, é um 80 charutos por por, por... É muito, <laughs> mas é muito o, espaço é grande, do... o espaço é grande, <laughs> o espaço é grande, o espaço é grande. Meu Deus, é. cara! Dá um lucro para as lojas de um aí. É. Não... <laughs> mas é exatamente isso. É. E cachaça é a mesma coisa também. Cachaça, cachaça é, álcool. Mas também óleo. não é à vontade, né? É, então é um o guia pego um copinho. Uhum. copinho, e aí ele coloca ali, ele às vezes engole um, dá um gole e tal, mas é um copo, às vezes, por um trabalho de duas, três, quatro horas. Que também até. O guia pode muito bem beber água, ele pode pedir, oh, ele me traz um copo de água uhum. para hidratar o médium. Porque o médium também pode ficar sim. quatro horas Eu desidratado. Sim, ele, exatamente. Sim. O corpo tá ali vivo. Né? Então tem as necessidades fisiológicas também. Mas é muito charuto, hein? Onde Porra, são... é muito charuto. Cada um compra o seu. Ah, cada um compra o seu. Não, cada um compra o seu. Cada médium é responsável pelas coisas dos seus guias. Entendi. Então, aquele que incorpora o Exu que fuma charuto, traz o seu charuto. Entendi. É mais ou menos isso, a independência. Cada um tem a sua, traz as suas velas, traz os seus objetos. o charuto é caro, não sei quanto. É, é é, né? Tem charuto caro. de R$2,00 e charuto de ah, 500 reais. Tá, tá. Entendi. Achei que era uns 20 reais cada Não, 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 mas mais ou menos um bom custa tá em torno de 20, 30 reais. Charuto cubano deve ser 500. É, pra lá. para lá, bem isso. <laughs> é isso, mas é <laughs> engraçado, né? Mas, <laughs> e aí você pede pro médico e traz um charuto de boa qualidade aí. Que... <laughs> não, cada pode? um vai trazer o que pode comprar. Né? Cada um vai trazer o que pode sim, comprar. Sim. Mas a gente, eu sugiro que, se for escolher um charuto, que escolha um charuto melhor. Porque existem charutos muito ruins. Cara, que aquilo mata o médium em um ano. É, horra. Não, não <laughs> dá. De Tem que, é, é, é. E o guia não traga também, né? O guia também não fica o tempo todo fumando. Sim. Ele dá uma baforada, coloca o charuto lá, dá outra baforada. Não é uma coisa também que você pensa assim, pô, é o chaminé. Tá soltando fumaça o dia inteiro, às quatro horas que ele tá incorporado, não funciona muito bem assim. E, e vo mas você fuma charuta na, na vida civil? Não. Não, não fumo. N só, no, só incorporado? Só incorporado. Exatamente. E a cachaça é igual também? Também. Só, só incorporado, na só vida incorporado, civil? incorporado, exatamente. Ah, mas eu, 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 eu consumo também bebida alcoólica na... socialmente normal, normal, normal mas é, o contexto é completamente diferente. É, co... a bebida dentro do ritual de umbanda não é uma caipirinha não é uma escolbita não sim sim é, é, é uma fonte de energia é uma fonte de energia então é uma bebida pura normalmente um destilado é, específico não tem relação com fazer uma caipirinha um saque alguma sim, coisa sim, assim sim, sim, sim. uma mistura um coquetel então é diferente o contexto de bebida dentro do terreiro para bebida dentro a sua vida social. E, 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 o, e o médium que bebe, ele não fica bêbado, né? Depois que ele desincorpora, ele tá normal. Então, essa porque é uma com... coisa que as pessoas, alguns falam. Ah, ah, mas o guia, a entidade, tudo que você consome, a entidade leva. Hum. Esse mito. É mito, completamente mito. Tomou, então você fica... Bêbado. Não, se, se você beber uma quantidade que o seu corpo não aguenta, hum. você vai ficar bêbado. É porque o, a gente recebeu o Débio aqui, ele falou que em terreiro de Umbanda, uh -huh. levava o bafômetro pra, ele, ele falou que o, ele... Eu só vejo, eu só acredito vendo. Mas você já viu essa história? Já vi, já vi, ah, já é vi. É comum essa história. É se comum, fala mas muito, eu não acredito. É. Porque pega só, pega uma pessoa, então, que fala. Essa mesma ah. pessoa que fala para mim assim: o guia levou a minha bebida. Hum. Fala, tá, cara, então toma um copo de veneno e se você não morrer, eu boto fé em você. O guia tem que levar o veneno também. Se ele levou o álcool, ele tem que levar o veneno. É um diabético, não pode comer um doce. O herê, a entidade criança incorpora, uhum. ela não vai comer um doce num dia, um diabético, uma pessoa que não pode consumir uma quantidade grande de açúcar. Uhum. Então, cara, você vai consumir açúcar, você vai você vai ter um problema. Então, são coisas meio óbvias assim. As pessoas floreiam muito a espiritualidade uhum. para legitimar. Assim, sabe? Ah, o meu estava realmente incorporado porque eu bebi 3 litros de cachaça e não fiquei bêbado. Cara, então você é um alcoólatra. <laughs> Essa é a realidade. A única coisa que você provou para mim é que você é um alcoólatra, não que você estava incorporado. Não tem a ver com o Não cê. tem nada, nada a, ver, é. a ver. Não tem nada a ver. O guia pode beber. O, pro o guia, o micro e o macro tem a mesma intensidade. Um gole, pode tomar uma, uma gota homeopática de pinga, assim, um, Sim. uma gota. É o elemento. Então já está feito. É o elemento. É assim com aqueles... tem, tem médiums que não podem ingerir bebida alcoólica por fatores de medicamento ou por questões de, de, de vida mesmo. Assim, o pai foi alcoólatra, a pessoa largou o álcool, cigarro tal. Substitui. E Não, não substitui, simplesmente tira. Não faz. Não faz, não, pode não ser. usa também. Não não, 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 não usa. Não usa nada. Não usa nada, exatamente. Ou às vezes usa alguma coisa natural, tipo uma água de coco para um caboclo. Ah, legal. Exatamente, dá para trocar algumas coisas, mas. E esse, a gente tentou montar um altar aí para erer, Para herer. É, você se aí? Não, é, eu não sentiu. entrada. É uma tentativa, fale então. Mas como é que é essa história de doces para erer e etc? É, é a linha das crianças, né? Sim. Então são espíritos. De crianças, muitas que já viveram encarnadas, outras que não viveram. Uhum. Então a gente entende a linha dos como espíritos que viveram e não viveram encarnados. Na maior parte deles, crianças até 12 anos, mais ou menos. E são espíritos que vêm para trazer alegria para o terreiro, porque cada linha de trabalho vem para ensinar alguma coisa. Nenhuma se manifesta por se manifestar. Todas elas são carregadas de virtudes e qualidades que. Nós precisamos desenvolver em nós. Então, o caboclo é carregado de algumas virtudes, o exu é carregado de outras. Quando esses espíritos se manifestam, eles estão externando aquelas qualidades para a gente absorver isso na nossa vida. Então, o Ere está falando de espontaneidade, de alegria, de felicidade, tá falando de menos cobrança é, de si próprio, tá falando de menos julgamento, de menos autocrítica, tá falando de uma vida mais leve. A criança leva a vida de uma forma muito mais leve do que o adulto, isso é um fato. E os eres ensinam isso, Sim. né? E o doce para a criança é porque o doce é típico das crianças, né? Então tem a ver com a questão de festa infantil, com esse ambiente colorido tá. das crianças, tal e por isso que a gente oferta doce. Se eu tiver uma casa assim que está enfadonha triste, um casal que não tem filho Uhum. muito ruim ninguém se fala um fica no sofá o outro na cama cada um no celular uma maravilhosa para isso aí se eu fizer um ritual simplérrimo, assim colocar um pote de balas na sala uhum. e tentar começar a mentalizar que vai melhorar não sei o que já é um começo maravilhoso maravilhoso é um potencial atrator dessa energia eu também posso colocar um montar um pratinho de doce e colocar no pé de uma árvore, isso é muito comum, as pessoas fazem sem nem saber o significado. Mas é, é muito comum, isso também para atrair essa vibração. Os ambientes onde a vibração de está mais latente são em parques, em praças, em locais floridos. Nesses então, lugares também eu posso colocar alguns doces no pé de uma árvore, por exemplo, e pedir para os herês. Trabalharem a favor da minha família, de mim, do meu relacionamento. Com certeza. É essa, essa autonomia que a espiritualidade nos permite. Eu não preciso me dizer um bandista para recorrer ao tranca-ruas. Eu não preciso ser cristão para acreditar e pedir a Cristo alguma coisa, ou para escutar um louvor e me emocionar. Entende? Eu não preciso ser budista necessariamente para escutar Mon Jacó em falar. E, e aderir a alguma coisa que ela está ensinando. Então, é esse o grande plus da espiritualidade: a gente conseguir absorver é, o, que, o, que, o que a gente quiser do que vier de Deus e aplicar na nossa vida conforme a nossa fé e a nossa crença. Essa, essa é a grande sacada, assim. Né? E, então eu posso não ser um bandista, posso nem em nenhuma religião, ou ser até católico, evangélico, mas eu quero pedir para os herês intercederem na minha família. Para cuidar do meu filho que está se envolvendo com drogas, por exemplo, para cuidar do meu para eu e meu marido conseguir engravidar. Esse tipo de coisa. A gente pode recorrer e trazer os guias para essas finalidades também. Eles vão nos atender, porque é como pedir para Deus. Deus me arruma um emprego? Uhum. Eu só estou dando outro nome direcionando para um outro caminho o mesmo pedido, entende? A espiritualidade sempre nos atende. Boa. É porque o falaram que que a nossa entrada ali era uma... é um altar de eres, por isso que a nossa energia é despretensiosa, hum. é leve. Não... Ah tá, eu adorei aquela entrada. Né? É. É isso, aquela entrada. é isso aí. Tá. <laughs> Mas sim, faz todo sentido, faz todo sentido agora não posso dizer que é uma, é uma firme, um ritual de herê ali sim, sim, mas é. traz é o contexto de erê é exatamente esse uhum. são balas doces guaraná essa coisa que lembra uma festa infantil assim uhum. que tem essa recepção é muito interessante que os ereis começam a se manifestar na umbanda na década de 60. então a gente tem é, por questões de estudos mesmo é bem bem claro qual foi as épocas que as linhas começaram a se manifestar na umbanda porque a umbanda nasce com caboclo e preto velho e com o tempo as linhas vão surgindo. Linha de baiano, boiadeiro, marinheiro, entre outras. A linha dos surge na década de 60, especialmente, quando na Umbanda, as pessoas não levavam mais as crianças para o terreiro. É muito interessante que os pais, os médiums que tinham seus filhos, não levavam mais as crianças para o terreiro, porque o terreiro é um lugar de muita confusão, assim, lidava muito com energias negativas, tinha muito Exu. E em alguns lugares, Exu fala palavrão. É, Eixo tem uma linguagem mais rude. Então as pessoas não viram mais um ambiente para crianças. Então a banda começou a perder crianças. Curiosamente e simultaneamente, começaram a se manifestar em alguns terreiros espíritos de crianças nos médiuns pedindo para as pessoas trazerem as crianças para brincar com eles. Que louco, hein? E aí, é muito interessante, porque foi um resgate às crianças, que é o futuro da religião. Foi um resgate às crianças para dentro do terreiro de volta. E as crianças começaram a voltar. Então, por exemplo, tem festa de Cosme e Damião. Setembro, não sei se você já for atrás de sacolinha de doce, essas coisas uhum. assim para pegar. Já vi, já. Então, é, as pessoas distribuem os doces porque é para atrair a criança para o terreiro. Então A gente quer mostrar, olha, que você é bem-vindo aqui. É, então, por isso que se distribui os doces, de Escosme damião para as crianças, para integrar as crianças ao terreiro de Umbanda. Então, as crianças, os herês vêm para resgatar né, esse ambiente infantil alegre, espontâneo que as crianças já não estavam mais interagindo. Muito legal. E me diz uma coisa, lá no seu terreiro, como é que funciona essa questão do, do médium de incorporação? Vocês têm vários médiums, tipos de médiums. Uhum. Qu quais são as, as classificações aí que a gente poderia. Médium de incorporação. É um tipo de mediunidade. É um tipo de mediunidade. Existe, existem várias, talvez 15, se eu não estiver enganado, hum. mais talvez. A gente se baseia muito nos tipos de mediunidade do livro dos Médiums de Allan Kardec, hum. publicado em 1800 e alguma coisa. É, então, média incorporação é um tipo de mediunidade, é um potencial mediúnico, é, uma, é, um, é um dom, é uma característica que você traz inerente em você. Uhum. E que você vai desenvolver e aprimorar. Uma pessoa que não é média incorporação, ela nunca vai incorporar. Assim como um vidente nunca vai. É, um, um, uma pessoa que não é vidente, nunca vai ver espíritos. Uhum. Quem vê espírito é o vidente. Quem ouve o Espírito é audiente, quem incorpora o Espírito é de incorporação. Quem psicografa a mensagem, como Chico Xavier, é médium psicógrafo. Então, cada tipo de mediunidade traz um perfil, uma característica, e o médium pode ter vários tipos nele. Então, o Chico Xavier era um médium de incorporação, era um médium vidente, um médium audiente. O Chico Xavier talvez seja o médium mais extraordinário que a gente já teve. Hum. Ele tinha todas as qualidades, todas as características de um grande médium potencial, assim. É, então, o, na nossa casa, a gente, como que a gente sabe que a pessoa é média de incorporação? Primeiro, ela traz um histórico, uhum. tá? Então, ah, incorporei na minha casa, aconteceu de um espírito me pegar, isso acontece. Uhum. É, incorporei na minha casa, incorporei na rua, incorporei no trabalho, então a pessoa já está dizendo que é média de incorporação. Se você incorporou uma vez, você vai incorporar sempre. Ponto. Ou a gente coloca essa pessoa no desenvolvimento mediúnico, uhum. que são práticas de desenvolvimento práticas e dinâmicas dentro do ritual de umbanda para despertar na pessoa o potencial mediúnico que ela traz e aí ela fica concentrada de olhos fechados faz algumas coisas e ali a gente vai descobrindo vai percebendo se essa pessoa é de incorporação ou não porque o espírito se aproxima dela vai estimular ela a ter várias reações e fazer várias coisas. Uma só que é de incorporação, quando ela tá de olhos fechados, ela vai perceber que seu corpo se mexe, ela vai perceber que ela tem vontade de falar alguma coisa. Ela percebe que existe alguma força a controlando, a impulsionando. É, isso o médium descobre gradativamente. Então é exatamente assim. Então, na minha casa, a gente tem médium incorporação e médiums de outras características também. Mas o de incorporação é o mais comum na Umbanda. Porque na Umbanda a gente tem. É, porque, como a premissa da Umbanda é manifestar o espírito para a prática da caridade, então teoricamente tem que ter um médio de incorporação para manifestar esse espírito. Esse espírito se manifesta através da incorporação. Então, a maior parte das pessoas que são atraídas para a Umbanda, talvez 70%, 80%, são médios de incorporação. E, e esses médios eles batem na sua porta lá, falam: Ó, oh, tudo bem, eu sou médio de incorporação, eu vim de um outro terreiro e tal, eu queria vir para cá. Ou chega alguém mais ou menos meio perdido assim, ô, oh, Os dois. Valan, tô com uma coisa que me estranha, não sei o que, que é. Você pode me ajudar? Os dois. Daí você é. olha para pessoas pessoa, estuda o caso e fala: opa, você é um médio de incorporação. Os é, dois. É, é por aí? Os dois. é Quando uma pessoa. É, pela internet, hoje a gente filtra muito, né então já facilita muito a comunicação. Uhum. Pela internet eu falo para as pessoas: olha, eu tô com um grupo de desenvolvimento mediúnico com vagas abertas. Ah. Se você quiser fazer parte, você pode vir. Você que está iniciando, você que não conhece nada ainda sobre mediunidade, esse é para você. E aí ali dentro do desenvolvimento mediúnico eu conheço os médiuns, vou conhecendo as pessoas hum. e dali ela entra na minha casa se ela quiser, ela se torna um filho espiritual, hum. um membro da corrente. Porque a pessoa que vai desenvolver não necessariamente ela é filha da minha corrente. Ela é membro, ela é parte integrante. Ela só é aluno. Ela tá ali para desenvolver, para aprimorar, para estudar, tá? Então tem dos dois casos, as pessoas vêm buscar de forma às vezes muito perdida, totalmente sem saber o Acontecendo, é, sinto uns arrepios na minha casa, eu, eu vejo uns vultos, eu queria entender o que acontece comigo. E tem pessoas que já vêm muito bem definidas assim: eu sou médium, trabalho há 10 anos e queria continuar o meu trabalho mediúnico aqui. Uhum. Inclusive, temos aqui o Carlos Fernando, que mandou aqui uma bomba de amor. E ele fala quais são as sensações quando uma pessoa está incorporada? Eu acho que ele deve estar com essa dúvida é, que ele... Que ele. é português. Está já incorporar. Ele falou assim. É, ele muito bonito. Isso. Gostou do meu sotaque? <laughs> Inclusive, você é, é médio de incorporação. Português, tá né? Você é médio de incorporação também, Sim. certo? Você quer é, contar para a gente exatamente como que é esse processo? Como que foi a primeira vez? A, a, o, o começo do desenvolvimento, porque assim, é, existe também um. um um mito dentro da religião, uhum. que é a mediunidade inconsciente, completamente consciente. O que é mediunidade consciente? É um indivíduo que é possuído por um espírito, tipo o exorcismo de Emily Rose, uhum. sabe? Então ela é possuída por, possuída por um espírito, perde total controle do seu corpo e, eu, e ela não tem consciência e não sabe o que está acontecendo. Isso não é incorporação, isso é possessão, isso não existe mais. Ah. Por exemplo, esse fenômeno de o um espírito possuir o corpo do indivíduo e controlá-lo, isso é um fenômeno muito antigo, já não existe mais há muito tempo. Ah, é? Totalmente. A época dos exorcismos, Emily uh. Rose, entre outros uh. famosos que existiram e outros que não ganharam notoriedade, vem exatamente desse perfil mediúnico. Pessoas que trazem uma mediunidade inconsciente. Uh. Então, elas são possuídas e o espírito delas se afasta do corpo. Então, ela perde a consciência e o controle do próprio corpo. Uh. Como que a Incorporação acontece agora, e talvez isso tenha acontecido nos, nos últimos dois séculos, especialmente. É, os relatos de médiuns e materiais que a gente tem estudado. A mediunidade ela acontece semiconsciente. Então o espírito se aproxima do médium, então o espírito está aqui, o médium está aqui, o espírito se aproxima do médium, envolve esse médium com a sua energia e transmite para esse médium o que esse médium tem que fazer. Então, na verdade, a incorporação ela é uma ela é a sensação do desejo de fazer alguma coisa. Então, por exemplo, o, uma pessoa que você vê lá incorporada de um caboclo girando. Ele está sendo estimulado a girar. Ele não está racionalmente pensando, eu quero girar agora, né? mas ele tá, ele está consciente. Ele sabe que o corpo dele está girando e ele sabe que ele está girando porque ele também está permitindo. Uhum. Então, hoje, a incorporação ela acontece. 99,9% se não 100% conscientes e semiconscientes. Pessoas que o espírito se aproxima delas, envolve energeticamente, traz algumas sensações das suas características, dos seus trejeitos, e essa pessoa externa, aquela incorporação. É exatamente isso. Então a gente sente a presença do espírito Aí você pode sentir uma série de coisas, tremedeira, o coração bater mais forte, é, suar frio, você pode sentir um monte de coisa. Ou não sentir nada de reação física, mas perceber que o seu corpo é manipulado, é conduzido. Tá? Uma reação clássica, assim, caso não tenha, Tudo bem, é, é sem nada, mas alguma coisa que você possa dizer, porque às vezes as pessoas estão com dúvidas, será que eu estou tendo uma iniciação ou não? Você começa a sentir alguma coisa frio na barriga, é de cada um, completamente de cada não um. Tem como... Não tem, não tem como ah. definir, porque eu posso dizer assim: o que eu sentia quando eu estava desenvolvendo a mediunidade, eu sentia o meu coração bater muito forte, ah. eu senti uma ansiedade, uma agitação. Só naquele momento que a entidade estava próxima de mim. Porque como eu sabia que a entidade estava próxima de mim? Porque naquele momento eu estava concentrado para ela estar. No terreiro de um bando, a gente fala assim, agora a entidade vai se aproximar de você. Então o médium ele vai fechar o olho e ele vai começar a perceber o que está acontecendo em volta dele. Não é aleatório. Se assim, Você chega no terreiro às sete da noite e eu falo, oh, em algum momento o espírito vai se aproximar. Uhum. Não, agora o espírito vai se aproximar de você. Então existe um preparo, uma condução. Então, quando, a gente, quando o espírito se aproxima, ele causa em algumas, pode causar algumas sensações em nós. Eu tinha o um coração, o coração batia mais forte, sentia uma certa agitação, uma certa ansiedade. Tá? Mas é, eu demorei um ano e meio para incorporar. Hum. Então, um ano e meio fazendo desenvolvimento mediúnico toda semana para manifestar o espírito. Não é uma coisa assim que você chega um dia, puff, é tomado e você incorpora. Tem casos, mas muitos, muitos casos são desenvolvidos progressivamente. São pessoas que vão descobrindo o que médium é, como que esse, essa mediunidade vai se manifestar. Então é de cada um também a questão de sensação, de reação. Eu tenho médiums lá que estão lá comigo há dois, três anos e não incorporam ainda, mas eu sei que são médiums de incorporação. Porque já me deu sinais, já me deu características, sinais físicos, expressões, várias características que acontecem durante o trabalho que a gente consegue identificar se a pessoa é um médio de incorporação ou não durante aquele trabalho. Então, tem muitos casos de pessoas que estão lá comigo há dois, três anos, mas ainda não conseguem. Tá tudo certo. Uma hora vai conseguir. Mas e, e quando você está incorporado? Aí, sei lá, pode ser de qualquer entidade. Você, tem, você falou quantas entidades são que você incorpora? Pode ser oito, dez, doze tá então sei lá um exu de tranca rua por tá um exu de tranca ruas C como que funciona é, essa entidade dentro da, da sua própria consciência porque você tem o, o Alain que está aí dentro o alan barbieri tá aí aí entra lá o exu tranca ruas aí o, o guru vai pedir uma informação para você ó preciso de monitoração da vida da minha vida é, profissional por exemplo o exu Vai começar a falar com o guru através do seu corpo. Uhum. Você não entende o que o, o Exu está falando? É aquelas palavras vão fazer sentido só para o consulente, no caso? Exata, na maior parte das vezes é exatamente assim. Então as palavras vão sair, a comunicação vai acontecer porque os pensamentos eles vão simultaneamente se misturando você vai perceber hum. quando você incorpora você percebe que os seus pensamentos começam a se misturar com outros pensamentos que não são seus hum. existe uma outra consciência que se aproxima de você é como se eu e você se juntasse agora e os nossos pensamentos formassem um terceiro cérebro hum. é, então uma mescla do que eu sou do que eu penso e acredito com a, daquele espírito e aí é, esse espírito vai automaticamente transmitindo falando ele tem um raciocínio imediato daquilo que é perguntado para ele ele tem uma resposta imediata para aquilo que ele está falando. Isso não passa no meu racional. Uhum. Não é uma coisa controlável necessariamente. O médico já tem uma experiência. Ele não está manipulando aquilo. A não sei que ele tem a má intenção. Uhum. Existe o que chamamos de mistificação o médium que se que se passa por um de incorporação. Ele finge que está incorporado para manipular alguém uhum. ou se beneficiar de alguma coisa. É tipo o João é. de Deus. Hum. por exemplo então, João de Deus era um, era um extraordinário médium mas que também manipulava muita coisa para se beneficiar hum. para ele mesmo para ele mesmo ele pensando nele uma cena ali só para o filho não sei o que conduzia o negócio conduzir muitos pais santos desse desse jeito existem muitos pastores também muitos padres né uhum. enfim mas é exatamente isso então a incorporação ela acontece é, com essa essa aproximação do espírito a nossa mente a é tomada Pensamentos começam a borbulhar na sua cabeça e você percebe que você já não tem mais tanto controle nem sobre o seu corpo e nem sobre a sua fala. Você talvez esteja vendo e ouvindo tudo, como, se, como que quem assiste uma, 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 um fenômeno. Uhum. Você como se assistisse de fora, mas você não tem total controle sobre tudo aquilo que está acontecendo. Já aconteceu da pessoa perguntar de novo para você se não está incorporado, você nem sabe o que Absolutamente. falou? Absolutamente. Falar, ah, mas me lembra essa parte aqui. Aí você não vai. Totalmente, lembrar. eu falo, tem que falar que a quantidade de novo. Eita. Eu não tenho a mínima noção, porque até por uma questão de ética. Se por um acaso o guia permite que eu ouça uma conversa sua e dele, eu tenho que, tenho que entrar por um ouvido e sair pelo outro. Não tem que olhar depois para sua cara e falar, porra, que situação difícil está passando, hein, cara. <laughs> né? Eu chegar em você e falar o que você falou para o meu guia. Né? Então, se o um médium tem esse essa característica de lembrar do que acontece durante a sua manifestação, uhum. ele precisa esquecer, ele precisa... Então, se a pessoa me pergunta, mesmo que eu lembre, mesmo que tenha uma memória de alguma coisa, eu falo, não tenho a mínima noção. Exatamente porque eu não mistura as coisas, é entidade, entidade, eu sou eu. Cada um com o seu. Totalmente, exatamente. Então tá passando direto, assim. Então passa, passa direto. Passa por você, mas tá indo embora. Passa direto, exatamente. E, e como é? Tem essas... coisas que você ah, não é. espera também, tem coisas que você não espera. A pessoa fala coisas que não foram, é, adivinha situações, hum. é, fala de fulano, por exemplo, uma pessoa que tá... Tá passando por um... tem uma pessoa ameaçando ela de vida. Uhum. Aí o guia... a pessoa não falou isso no meio da consulta, mas o guia fala, é, filha, mas você tem uma pessoa que tá te ameaçando de, de morte, né? Então, é, o guia adivinha muita coisa, o guia traz muita coisa à tona, o guia fala muita coisa que as pessoas, é, às vezes, não abriram. Mas o guia também entra mais naquilo que as pessoas permitem que ele entre. Então, se eu... Se o, médium, se o consulente chegar de frente com o guia e falar, ah, pai, eu tô aqui, mas eu não sei o que eu preciso. O guia não tem o que dizer para essa pessoa muitas vezes, uhum. porque se você não sabe para onde você vai, qualquer lugar serve. Uhum. Clichê isso, mas é óbvio. Então, para onde você quer ir? O que você quer? Onde eu posso te ajudar? Então é comum um guia de frente com você perguntar, filho, o que você precisa? Qual a sua necessidade? O que te trouxe aqui? Uhum. E aí esse guia, o momento que você se abrir, esse guia também vai te direcionar até onde você permitir. Você não falou da sua vida, não é para falar. Gente, se você não se abriu, então não é para é Exatamente assim. Então a incorporação é, uma coisa, é um fenômeno muito interessante, porque é, os médiuns que estão desenvolvendo, eles passam pela, pela, pelas mesmas, pelos mesmos medos e inseguranças no começo. Né? É, essa questão de lembrar, de ter a sensação de estar tá vendo tudo, parece que é ele que está fazendo aquilo, mas ao mesmo tempo ele sabe que não tem controle. Vem um questionamento, será que sou eu ou será que é o guia que está ali? Eu não sei se eu estou realmente incorporado. Isso é, é parte do processo. Todos os médiums passam por isso. Todos os médiums passam por isso. E no final das contas, quando chega lá no final da linha, você, você percebe que em nenhum momento era você. Em nenhum momento era você que tinha controle sobre tudo aquilo. Porque você não é louco, né? Você não vai ficar imitando uma criança agora, do nada. Você vai? Não. não você está assistindo Netflix em casa e você vai e vai imitar um erê aqui. Vou imitar uma criança. Vou começar a comer doce falando igual o bebê faz sentido nenhum é tem que só se for louco aí, aí não faz sentido o terreiro de umbanda tem todo um contexto né? então a manifestação daquele arquétipo daquele espírito se dá no momento que aquele espírito está sendo chamado para isso então o médium está tá, é só se entregar existem pessoas que também vão lá e procuram alguma prova ah eu vou falar com alguém aí mas eu não acredito tanto aí a entidade fala Algum segredo, alguma coisa que era impossível saber para dar uma credibilidade. Às vezes sim, mas não é o papel da espiritualidade fazer isso. Uhum. Porque é, ela, ela, eles não estão ali para provar nada. Mas é muito interessante que quando a gente olha para o começo de todas as manifestações espirituais mediúnicas, era muito comum alguns fenômenos que comprovavam a presença de um plano espiritual. Quando a gente olha para Allan Kardec, lá em 1800 e alguma coisa, é, no começo. Do, da manifestação dos espíritos e antes do Kardec. Allan Kardec é o codificador do espiritismo, do, chamamos também de cadecismo. É, existia um fenômeno muito comum na Europa e, na, e, e, e nos Estados Unidos, que era a elevação, os espíritos elevavam as mesas. É como se nós estivéssemos aqui, aqui reunidos, falando alguma coisa, e os espíritos, dentro de um contexto, elevavam essa mesa, mostrando que os espíritos estavam ali. Esse tipo de fenômeno acontecia muito naquela época. Foi exatamente o que fez toda a mídia chamar atenção para isso e as pessoas começarem a estudar e a entender. Kardec passa a ser um codificador a partir dos fenômenos que ele vê a olhos nus. Então, ele vê materialização de espírito, ele vê as mesas girarem, ele vê as coisas se movimentarem na frente dele. Então, é, eu acho que essa questão de provas ela só acontece. Hum quando é muito necessário mesmo, quando é crucial para o desenvolvimento de uma sociedade, de uma religião, de uma doutrina, Zélio de Moraes era um médium que a gente chama de também médium de efeitos físicos, então ele tinha muitos fenômenos desse tipo, por exemplo, era muito interessante que, lembra aquele hospício que ele foi levado quando, quando adolescente, pelos pais? Então era do tio dele, doutor Epaminondas, uhum. e quando o Zélio estava incorporado do caboclo das sete cruzilhadas, depois de anos, estava incorporado do caboclo das sete cruzilhadas o Tio dele, o Epaminondas, trazia uma lista dos doentes do hospício e o Zélio olhava aquela lista incorporado do caboclo e dizia: Esse está doente, esse realmente precisa de tratamento, esse daqui é espiritual. Traz aqui. Esse é doente, esse daqui eu posso curar. Esse é doente, esse eu posso curar. Isso é incrível, porque muitos saíram do hospício. Porque era uma condição espiritual que eles estavam passando, uma, uma coisa, uma loucura que ele estava vivendo, e que não tinha nada a ver com doença mental em si. Tá? Enfim, sim com muitas outras curas, muitas outras coisas. Jesus Cristo foi um médium de muitas provas. Né? A gente acredita que Jesus Cristo é um médium. Então foi um médium de muitas provas também. Então, existiram épocas que as provas eram necessárias para comprovar alguma coisa. Hoje, é, é a sua fé. Hoje é essa grande verdade, é a sua fé que tem que, que tem que ser o seu, o seu motor, o seu combustível, senão não, nada acontece, sem dúvida nenhuma. Bem, bem legal. Você acha que que nesse caso esse desenvolvimento da mediunidade específica de cada um, ela pode vir como uma certa de certa forma uma forma da pessoa mesmo se curar, ela, tipo, ela tem alguma doença espiritual? Que talvez algum problema espiritual grave, e ela usa o próprio desenvolvimento da mediunidade dela para poder curar a si mesma? Você acha que isso é, é, é viável ou, ou não? É possível, é possível a pessoa utilizar os recursos mediúnicos que ela tem para algum benefício pessoal, sem dúvidas. Mas é relativo também, porque nem sempre aquilo que ela está passando, uma doença, tem, um, tem cunho espiritual. Tem coisas que são da carne e que você tem que tratar no hospital, que você tem que tratar no médico. Então, é tudo que envolve espiritualidade tem que casar com um cuidado material também. Então, se uma pessoa chega no meu terreiro hoje e fala, olha, eu estou muito doente, é, é, não fui no médico ainda, eu estou precisando de ajuda. Eu vou recomendar essa pessoa, vai no médico e depois você volta aqui. Eu preciso saber o que esse médico tá falando. Se esse médico não identificar nada, se esse médico não, não solucionar o seu problema, aí a gente pode levar para esse cunho espiritual. Mas no primeiro instante, primeiro, os cuidados materiais. É, porque como você comentou que o que o Zélio, ele, ele conseguia separar ali... Os que... doentes e os não doentes. Os doentes e os não doentes, né? Então, assim, então... O não doente, na verdade, estava vivendo um distúrbio espiritual. Exatamente. E que o, os humanos daqui da Terra encaram como uma doença, sim, doença mental. Sim. Né? Então, mas assim, então como é, como é que funciona esse essa essa, essa essa borda, né? Esse limiar do que é então uma doença espiritual e do que é uma doença mental? E como que a doença espiritual ela pode ser tratada então nesse caso? Como é que você entende isso? Então, a, a gente entende que que nós trazemos de doenças, de, de, de problemas, de deficiências em nós, é resquício de um débito de vidas anteriores. Então, essa hum. é uma crença que a gente tem. Se você hoje tem um tumor, esse tumor veio para te ensinar alguma coisa pro seu espírito. Uhum. Não é porque aquela pessoa é azarada, Deus jogou o dado e falou esse daqui vai, ser, vai sofrer muito. Não, aquela pessoa precisava passar por aquela fase de tratamento, quimioterapia, passava, precisava superar tudo aquilo ou não para passar por essa vida. Para ela precisava desse aprendizado. Cada um tem um indivíduo que nasce sem um pé, ele nasce sem um pé por um propósito. A gente não entende que foi só um defeito da, uhum. do, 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 do problema da, da gestação. Entende? É por uma razão, tudo tem um porquê a gente entende dessa forma. Então a gente é, não, não é muito possível você é, definir, a não sei médiums extraordinários como o próprio Zélio de Moraes, Chico Xavier, você definir aquele, aquela pessoa, o seu problema é espiritual ou não é espiritual? A gente trata como se fosse espiritual, mas a gente indica cuidar como se fosse médico. Então a gente cuida das duas partes. A gente trata toda a doença como se fosse espiritual. Mas a gente sempre indica um acompanhamento médico. Então, a pessoa, na nossa casa, eu lido muito com depressão. Uhum. Né? E depressão é um problema uma doença que envolve muitas coisas. Então envolve. É, a parte emocional envolve a parte química fisiológica do corpo também então envolve pode envolver questões espirituais quando a gente leva a pessoa para um cuidado nesse aspecto da depressão a gente está também caminhando essa pessoa você precisa de um diagnóstico de um psiquiatra e você precisa de um diagnóstico de um psicólogo também porque é preciso tratar as duas coisas o que é espiritual e o que é carnal também ele é sempre assim é que o, o guru ele sempre comentou comigo que ele gosta de um livro que chama a doença como caminho não é isso é sim e aí que é ca vivo. cada cada é, enfermidade né cada doença específica o, o grupo pode explicar melhor mas <laughs> é, tem tem uma tem uma motivação é, espiritual de evolução e de Perfeito. melhora né de crescimento e tal exatamente tem uma coisa que você falou que eu fiquei curioso que você falou que as as possessões uhum. elas não acontecem mais possessão possessão por, por quê? Não Com, como que saiu de moda? Saiu de moda. Não sei dizer. É uma coisa que eu acho que a espiritualidade, sabiamente, foi modificando a, a, a composição mediúnica das pessoas. Porque a possessão era uma coisa que deixava as pessoas muito vulneráveis. Então, eu imagino que no começo existiam muitas possessões. Possessões boas e possessões ruins. O espírito tomava conta da pessoa, tinha todo o controle sobre o corpo dela e ela não tinha mais poder de escolha a partir daquele momento. Depois de uma, duas, cinco horas ela acordava e falava: Onde eu estou? O que eu estou fazendo aqui? Hoje em dia isso não acontece mais porque senão eu acho que o mundo também está muito mais. É maldoso, eu acho que o mundo está muito pior. Hum. Espiritualidade, sabiamente, eu acho que vai ajustando os potenciais, as características mediúnicas de acordo com as necessidades do mundo. É, hoje, você ser um médium semi ou consciente exige de você também re, re, é, autoconhecimento, transforma a moral, disciplina, é, Conhecimento sobre aquilo que você está fazendo. Então, se o um médium é inconsciente, totalmente ele é possu possuído por um espírito, ele, ele pode ser um traste, ele pode ser qualquer pessoa, ele pode ser qualquer um e ele vai ser possuído pelo espírito. Hum. Agora, um médium que é consciente, ele tem uma responsabilidade naquela incorporação, de fazer aquela incorporação acontecer, ele precisa estar tá preparado para receber aquele espírito, porque existe um bloqueio físico dele, fisiológico, mental, que impede. Então, ele precisa ter. Maturidade, experiência, uma conduta moral, tudo, todos os fatores agora influenciam para esse médio incorporar. A mesma coisa de um espírito obsessor. Eu não vou incorporar um obsessor do nada. Eu só vou incorporar um obsessor se eu estiver fazendo coisas ou estiver vibrando na mesma sintonia que aquele obsessor. Então, o obsessor não vai me, eu vou passar uma porta no cemitério um espírito obsessor vai me pegar e vai me possuir. Uhum. Isso não pode existir, não existe. Porque se eu não estiver vibrando igual aquele espírito, aquele espírito não consegue se aproximar de mim. Então, a mediunidade consciente e semiconsciente exige das pessoas a responsabilidade delas diante do fato. Né? Então, eu acredito que seja por isso. Acredito que seja por isso. Não existe nenhuma teoria, não existe nenhum livro, não existe ninguém que fale. Existem pessoas que afirmam aí fora. Que são completamente inconscientes. Eu acho muito difícil isso acontecer de fato. Eu acho que às vezes as pessoas falam muito mais. Você não vê isso no seu dia a dia. Não. não, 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 não. Milhares de pessoas que já passaram na minha casa ao longo de 12 anos que eu tô à frente do Casa de Lei. E todas as pessoas são conscientes ou semiconscientes. Das mais antigas às mais novas. Não, não. Você quer completar? Completa. Não, é porque. Eu vou mudar de assunto completamente. <laughs> tá. É que eu queria falar um pouco mais da, da, das possessões, das incorporações. Aham. Uhum. Pergunta meio esquisita, tá? Mas aí você pode dizer. É, nunca aconteceu de algum médium que você presenciou incorporar uma entidade alienígena? Não. Não, mas eu já vi isso de outras... Eu nunca vi isso na minha casa, ah. mas eu já vi isso em outros lugares. O que, que você, viu? você viu? Eu vi uma entidade, um espírito, um espírito, espírito, um ser. Um ser? Um ser se manifestando através de um médium, falando que ele vinha de outra galáxia, que vinha de outro lugar, tal, enfim. É, eu não sou adepto necessariamente a essa filosofia, essa prática de seres extraterrestres, é, junto com espiritualidade, hum. mas eu entendo que está tendo uma crescente muito grande desse movimento. Hum. É, então alguma coisa de fato está acontecendo. Ah, porque não é só uma pessoa são várias pessoas manifestando apresentando trazendo conhecimento teorias, fundamentos Então eu acho que em algum momento isso vai ficar cada vez mais claro para a sociedade eu hoje desconheço completamente não é a minha prática não é não é o meu conhecimento então, mas eu acho que é possível eu acredito ser possível entende parece que é uma um caminho que vai começar a crescer exatamente e... por alguma razão, Tá, tá rolando. Tá acontecendo. Exatamente Entendi. isso. Todo movimento espiritual acontece assim. Gradativo. Vem... É, porque mesmo na época de Kardec, né? Uhum. Quando antes do Espiritismo existir, pensa só, as pessoas estavam em casa, a mesa levitava. É. Então, é, são fenômenos pra que. A, atenção. para chamar atenção. São fenômenos que são questionáveis, assim. Você fala, não, isso não faz sentido, cara. Isso não tem lógica, não, não isso é coisa de loucura. Né? E quando, quando você vai ver, aquilo vai se construindo, vai se tornando algo muito maior. É, então, eu, eu acredito que isso possa. Ah, eu acho que um dia a gente tem uma, uma, um, algo muito bem definido aí. Uma vertente da Umbanda. Não digo é... uma vertente da Umbanda, mas eu acho que uma vertente espiritualista. Porque isso não está relacionado a Umbanda, isso está relacionado ao movimento espiritualista. Uhum. Algo mais universalista, que não fala de religião, uhum. mas que fala de Deus, que fala de um sagrado. Então, eu acredito sim. É interessante. Eu tenho mais só umas duas perguntas de incorporação, Guru, uhum. daí você já pode mandar a sua. É, uma delas seria com relação a obsessores, mesmo que você comentou. Uhum. Se vocês têm algum trabalho de tipo de sessão de descarrego ou de, de não sei desincorporação, obsessão, é desobsessão, não sei, tem, tem algum caso assim? Há, tem há uma... trabalhos, há trabalhos destinados a o afastamento de espíritos que Possam estar acompanhando outras pessoas. Então hum. é o um trabalho de desobsessão. Hum. Na nossa casa, esse trabalho ele acontece no dia da própria gira. Então vamos supor que você seja um consulente que chegou para conversar com a pomba gira. Hum. Você está de frente com a pomba gira, a pomba gira identificou que você está sendo acompanhada de um acompanhado obsessor. por um obsessor. Ah. Então a gente vai chamar, ela vai chamar um outro médium, que a gente chama de médium de transporte, hum. vai chamar um outro médium para incorporar esse obsessor e, e tirar esse obsessor de você. É exatamente esse o mecanismo. Ah, então sim nós temos o esse tipo de trabalho dentro da umbanda mais comumente nas giras mesmo então a entidade chama o médium de transporte esse médium incorpora o obsessor e já leva esse obsessor para o lugar que ele precisa ir mas é, é mesmo, seria uma uma versão de, de um exorcismo ou de um descarrego seria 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 uma versão sem dúvida é, um, é a mesma proposta porque uh, o, o, o o exorcismo esses que a gente vê em filmes por exemplo é, o espírito tem muito controle sobre o corpo da pessoa. Hum. É, e a gente nunca sabe se o padre vai vencer ou se o padre vai perder. É, agora, quando a gente fala de desobsessão nos tempos atuais, a gente está falando de algo que o médium que está incorporado, o obsessor, também tem controle sobre o seu corpo. Então ele não vai pegar uma faca e sair cortando as pessoas. Uhum. Ele tem controle, ele tem noção do certo e errado, do bom e ruim, ele está tomado por uma força. Mas ele tem controle para impedir alguma coisa extra, uhum. fora do, do padrão ali então ele então assim o, o espírito pode incorporar mas ele não vai dominar ele não vai mandar ele não vai tomar as decisões pela pessoa entende? ele ele vai se mostrar ele vai falar ele vai conversar e aí dentro da umbanda do espiritismo você tem a conversa com esses espíritos então, esses espíritos a gente conversa com eles. Por que você está do lado desse, dessa pessoa? Hum. Qual o motivo? O que te motiva a estar do lado? É, bom, eu, aí convite um para a pessoa af... para o espírito se afastar, enfim, aí tem mil coisas que acontecem. E... Mas é conversado, muitas vezes. Esse espírito que o médium ali recebe, o médium de transporte recebe, que é o espírito que estava te acompanhando, ele, ele passa por uma conversa, às vezes. Breve, mas passa. E você já. Você. É... Pessoalmente, já pegou algum caso em que você você teve que intervir nessa nesse processo? Muitos casos, muitos casos. O terreiro é cheio disso. Mas é algum caso difícil? Você assim. tem algum caso? Não mais... difícil não, porque a por, a dificuldade é difícil no sentido assim. O, o espírito não quer desgarrar de Perfeito. jeito nenhum. Isso muitos casos, muitos casos. Como, como e como é que funciona? Porque é que... eu tenho um caso de uma mulher que ela tinha um de uma outra, era uma questão de outra encarnação o espírito que estava acompanhando ela foi marido de outra encarnação dela hum. e ela e ela nessa encarnação ela, é, ela era casada na ocasião ela estava sendo perseguida por esse espírito do ex-marido hum. de outra encarnação e esse cara não queria deixar de jeito nenhum então quando a gente trazia esse espírito, pra, porque até o um momento ela não chega falando assim: olha, meu ex-marido de outra encarnação tá me perseguindo. Tá, mas, é, ela, não, ela não chega, ela chega falando assim: olha, meu casamento tá uma bosta, sim. sabe? Eu tô com problemas é, financeiros. Ela chega falando isso. E aí é identificado que existem espíritos que podem estar tá atrapalhando. E aí, esse espírito, é, na ocasião a gente foi descobrindo, conversando com ele, que ele era o ex-marido dela de outra encarnação e que não queria ver eles juntos de jeito nenhum. E passou meses tratando. Não. Passou meses, esse espírito não deixava ela de jeito nenhum né? E a gente ensina várias coisas Porque a pessoa quando está sendo obsediada Ela precisa aprender a elevar o seu padrão energético Porque a gente só recebe Aquilo que a gente vibra Então se um obsessor está do seu lado é porque você tem brechas Suficientes para ele poder entrar hum. O obsessor não pega qualquer pessoa Entende? Então é, você precisa estar tá vulnerável Aquilo e aí, essa pessoa, é, a gente ensina coisas para ela, para ela fazer, com maneiras ela pensar, comportamentos para ela mudar, atitudes que ela tem que ter, para começar a mudar esse padrão, para impedir esse espírito de ter tanta interferência na vida dela. Mas com o tempo esse espírito foi afastado, ele, ele reconheceu que já era tempo de aceitar, de perdoar e de abrir mão. E tudo deu certo na vida. E tudo deu certo. É, no, no final, o bem sempre vence o mal. Sim, sim. Entende? No final das contas. Tem, nem sempre. É, a não sei que a pessoa parasse de ir no meu centro, por exemplo, se eu parasse de ir no meu Sim. centro, o precisor poderia ficar com ela por causa da vida. Sim. Tá, Mas ela permaneceu num tratamento, sendo cuidada, sendo assistida, e aí, naturalmente, que a gente foi, foi buscando a solução. Mas, e, e como é que você conversou com esse espírito do ex-marido dela? Incorporado no médium. Ah, tá. Então. O espírito incorpora no médium e você vai extraindo. Quem é você? Por que, que você está com essa pessoa? Qual o ah, motivo? Porque às vezes. Não inte... é pela própria pessoa, né? Não é pela própria pessoa. Exatamente. Então ficava você, a, a Por... mulher, eu, o médium. Eu, o médium de transporte comprado do marido dela. Tá. E a mulher aqui. Ah, e ela podia falar com o próprio marido, o podia, -marido. Mas a gente afasta para não haver referência. Ah, para não ter, tá. não ter uma, uma relação emocional ali. Porque pode acontecer às vezes. É, porque às vezes você tem uma pessoa acompanhando a. a o encarnado, uma pessoa que morreu recentemente. Uhum. Então, uma avó, uma avó que morreu agora no passado e ela tá te acompanhando. Então isso pode acontecer. Tá? Então a gente evita esse contato consulente com o espírito, tal, tá? tem essa preservação também. Mas esse é um critério nosso, é um cuidado nosso que a gente tem na nossa casa. Posso dizer que na Umbanda se faz dessa forma. Tá? Na nossa casa nós seguimos esse protocolo. Muito legal. Última pergunta de incorporação daí. Você pode fazer, Devo até dar um pulo no banheiro ali. Você já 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 presenciou alguma entidade muito que era muito poderosa, muito grandiosa, que um médium só, que vocês chamam de cavalo, não é isso? Também. É cavalo? Cavalo também pode ser. É, uma entidade que era poderosa demais que um só médium não dava conta, tinha que usar três. a gente ouviu um relato aqui disso, que que era uma entidade tão tão grandiosa, que precisava de três médiums que recebiam, e aí os três falavam meio que em jogral, um completando o outro. Era uma voz só que distribuía entre três. Já viu alguma coisa assim? Nada parecido. Você, o que, qual foi a incorporação mais impressionante que você já viu? Assim? Cara, ou todas são mais tô, ou menos? Não, todas são, são muito parecidas. assim <laughs> é, Existem coisas que acontecem durante um trabalho que é muito impressionante, assim. É, a revelação que a entidade traz para um consulente, coisas que ele fala que o consulente não falou, é, ele abre situações ali que coloca a pessoa, sabe, na parede, assim, tipo, a pessoa fala, poxa, como esse guia sabe disso? Uhum. Acho que essas, essas coisas são muito comuns, assim. Agora, em corporações que impressionam assim, eu não nada me chama atenção. Eu lido todo com isso. É, hoje não, porque quantos anos já? Do, eu tô desde 99 na Umbanda, mas uhum. eu tô há 12 anos à frente de um terreiro. Então eu vi muita coisa, eu vejo muita coisa, então não tem nada que me impressiona tanto assim, que me chama muita atenção. Hum. Eu, acho, eu acho às vezes que as pessoas inventam alguns fenômenos para trazer, trazer mais brilho, assim, Entendi. porque eu não gosta de uma espiritualidade simples. A espiritualidade é tão simples, então. Mas as pessoas gostam de fazer um alvoroço, às vezes, sabe? para explicar as teorias da espiritualidade. E nem sempre tem esse, essa necessidade. Legal, tá bom. Então eu vou aproveitar para dar um pulo lá. Mas incorporação Boa. é um negócio maravilhoso, sim. Eu queria muito saber se a Umbanda tem sacrifício de animais. Que isso é uma dúvida que todo mundo uhum. é, pensa sobre isso. Isso. A Umbanda, por praxe, não tem. tá? Porque, Mas a gente tem muitos terreiros de Umbanda. A Umbanda, enquanto religião, não tem a prática do sacrifício animal. Mas há terreiros de Umbanda que os seus sacerdotes, por virem da religião afro-brasileira, do candomblé, têm essa prática. Então, eu posso dizer, na Umbanda, convencionalmente não há. Não há. Mas há terreiros que fazem. Entendi. E não é nem certo e nem errado. Porque o sacrifício animal ele vem de uma, de uma entrega para a espiritualidade de um alimento que a pessoa própria consome. Então, tudo toda oferenda ela não está relacionada com alimentar o espírito que está recebendo aquela oferenda. Mas está relacionada como algo assim: eu estou sacrificando algo meu uhum. para te agradar. Então, é como eu te dar um presente, eu te dou um presente de. Do, compro com o meu dinheiro um presente para te agradar a oferenda é exatamente isso e desde os primórdios o homem se alimenta de carne carne e outros e todos os bichos que existem é, que são que, que são típicos né uhum. e quando se quando o homem começa a ter essa relação com Deus com o divino a prática de oferendar ao divino para agradar ao divino Começa a ser comum, então eu oferto a minha carne, eu oferto o boi que eu tenho, eu oferto a galinha que eu tenho, o frango que eu tenho, porque é a minha comida. Eu estou dando a minha comida, parte da minha comida, para o santo, para Deus, para a divindade. Tá? Enfim, então o sacrifício não está relacionado, como as pessoas se apegam, à morte do animal. Então olha que maldade estão matando o animal. De fato, né estão matando o animal, mas não é exatamente esse o questionamento que se deve fazer, tá? porque. Ah, se você, para quem não sabe, o Brasil é o segundo país no mundo que mais cresce o mercado agropecuário. É. Então, quer dizer, as galinhas não estão. Não, não morre mais galinha no terreiro do que no frigorífico. Então, a grande verdade é que a sociedade, a so, por se tratar de espiritualidade, elas acham que ah, condenam, mais, condenam não. aquilo porque tem uma questão de racismo religioso e outras coisas mais. Mas na verdade eu, eu vejo um pastor às vezes falando mal de um, um bandista, de um canumblecista que faz lá um sacrifício animal, e, pô, num domingo num churrasco. Cara, ele matou ali um monte de boi, pelo menos um boi, pra, pra satisfazer aquela vontade dele, aquela reunião que ele tá fazendo, uhum. né? E qual a diferença do boi morto é, ali ou parece. do boi morto aqui? Né? Se você é um vegano, cara, se você é uma pessoa que defende as causas animais, e você mata e morre por isso, ó, você é a pessoa que pode condenar. O sacrifício animal dentro do terreiro e o sacrifício animal dentro dos frigoríficos, dos abatedores. Agora, se você come carne, a gente só tem que olhar para aquilo e falar, cara, é, é outra finalidade. A morte do animal tá acontecendo como aconteceria de outro jeito. Agora, via de regra, um não faz isso. Via de regra, um banda não mas faz. Mas tem as suas exceções. Exatamente, né? mas tem as exceções de alguns terreiros de fazerem isso. E é, o sacrifício uhum. animal não tem relação com algo impuro também, né? por, ter, por ter um um abate ali fica associado muito ao sofrimento né então não é muito esse contexto a ideia é de dar a carne de dar o alimento para o santo a carne é o que há de mais nobre ao é que há de mais precioso no, no nosso alimento então é considerado dessa forma é visto desse jeito tá eu vou começar a ler o super chat aqui que está chegando uns e depois a gente já vai para a foto aqui vamos ver aqui ó o Renato o que Neto mandou aqui. Muito obrigado. Ele não mandou pergunta, mas mandou um super chat. Temos aqui o tiozão Sonic Ramone. Sempre assistindo lá do Japão. Muito legal. Ele manda um abraço para mim, para o guru. E pergunte aí... É, eu até brinquei um pouco. Eu tenho uma tia que viveu na Nigéria e depois voltou com o Marabô. Acho que é isso ele uhum. é fala. Existem tantos assim? É, eu nem sei o que, que é, mas você. Marabô pode é um exu. Ah. É, mas ela ter voltado com Marabô da Nigéria não tem sentido, assim. Ah. Não, não faz muito sentido, porque Marabô é uma figura, é uma hum. entidade é, genuinamente brasileira. Ah, é? é? Então não tem nada a ver com a África. Ela pode ter voltado, às vezes, com uma iniciação de exu, ela pode ter voltado com algum objeto que ela hum. pegou, que ela recebeu, uma consagração. Mas o próprio Marabou possivelmente ele pode ter se apresentado lá na Nigéria, assim ela ter conhecido sim. ele numa ocasião, num fenômeno, num trabalho. Num mas rito. pelo que eu entendi aqui, é parece que ele falou voltou meio com alguma coisa, assim ruim. Ou não é, isso? não, certo? não é isso entendi. de forma nenhuma. Então, de não, forma não, não é. É. voltou com talvez essa é a percepção dele, assim tipo, a não minha... tá aqui. Eu peguei aqui, mas acho que não tem nada a ver, é, né? sim. Não, não tem de forma como eu nenhuma. tinha falado do tranca-rua. Que as pessoas falam, oh, sai daqui, tranca a rua, como se fosse sim, uma coisa, mas ele é um organizador. Isso. Então eu quero tranca a rua sim, na minha casa, exatamente. lá organizando tudo. Exatamente uhum. isso, não é? É, sim, sim. É bem, é bem complicado. Vamos para foto aí, Wagnaço, se colocar ah, eu, esse tinha, aqui. eu tenho duas perguntas, só, Guru. Então vai. É que uma, inclusive, bateu aqui no chat, a gente até conversou mais cedo. Qual que é a diferença entre entidades de esquerda e direita que se falam aí por aí? Que comentaram com a gente, já veio uma, um. Um convidado nosso também trouxe que ele era de. também tinha terreiro e tal. Como é que funciona a isso? Entidade da direita, porque são duas concepções espirituais diferentes. As entidades da direita são entidades que lidam com questões mais sublimes, questões mais divinas, com o nosso contato com Deus. Então, é classificado dentro da religião umbanda, especificamente, que há a separação de entidades que lidam com, o nosso, com a nossa conexão com Deus com o divino, com o sagrado, com a luz, e há a esquerda que lida com as nossas trevas, que lida com as nossas sombras, com os nossos desequilíbrios, com a vida mundana. Então, os guias da direita lidam com um aspecto na nossa vida, os guias da esquerda lidam com outro aspecto. Então, mais material, mais humano, é... mais de vida carnal mesmo. É, então, é e só isso que separa. Então, direita e esquerda é uma teoria. Não necessariamente os guias ficam do meu lado esquerdo e outros ficam do meu lado direito. Sim, sim. Direito e esquerdo é só para estipular positivo e negativo. Só para estipular as entidades que lidam com a luz e as entidades que lidam com as trevas. Porque Exu, Pombagira e Exu Mirim, que é o Exu Caveirinha, Exu Tranquinha, entre muitos outros, são espíritos que lidam da nossa crosta para baixo. Nos umbrais, no, no inferno, na, nos lugares mais sombrios. Eles resgatam espíritos que estão lá, eles passam por esses lugares, eles conhecem esses ambientes mais densos. Enquanto os guias espirituais, como o Preto Velho, o Caboclo, o eles lidam com as coisas mais sublimes, eles estão mais conectados ao alto. É, então, direita e esquerda se separa exatamente nessa classe de espíritos, os que lidam com a luz e os que lidam com as trevas. E não é servir as trevas, nem servir a luz. Todos eles servem a luz. Mas é lidar com as trevas. Então tem eles que lidam. É como você pegar o policial, que, que o, o sargento, e você pegar o cabo, o soldado. É, eles vão cumprir a mesma premissa, mas cada um vai exe executar uma função. Os Exus são soldados. São esses que vão para a linha de frente, que vão combater, que vão lidar com as coisas mais densas. Hum. É por isso que o ambiente de Exu é mais sombrio assim. Então a roupa de Exu é preta porque representa escuridão, representa segredo, representa mistério, representa o oculto. Né? O horário de Exu é a noite, tem uma relação também com a lua, porque a ausência do sol. E aí tem uma, tem uma coisa muito interessante com, a, com, a, com essa questão de direita e esquerda, é que os guias eles interagem entre si. O que muita gente acha, às vezes, é que há inimizade ou há incompatibilidade. Então parece que um Exu... É, é pior que um preto velho, um preto velho manda no Exu e as, as entidades elas, elas se complementam na verdade. Elas se complementam, cada uma na sua área e na sua especialidade. Então o Exu capa preta, por exemplo, que a gente falou, ele é da esquerda porque ele combate as forças negativas. Ele né? é da esquerda porque ele lida exatamente com as trevas, com a escuridão, então uh -huh. ele é da esquerda. Todo Exu, toda pomba gira e todo Exu Mirim é da esquerda. Então isso separa a linha de direita e a linha de esquerda. E a linha de esquerda tem alguns fundamentos como para fazer firmezas, para fazer oferendas que são típicas da linha de esquerda. As linhas, a linha da direita tem outros costumes, outros fundamentos, outras particularidades. Então isso serve teoricamente para a gente formatar o nosso ritual. Mas na prática os espíritos eles estão na mesma linha. Eles não estão nem direita nem esquerda. Não se trata de um lugar que eles estão, mas se trata de uma polaridade energética, de um uhum. campo de atuação de uma particularidade que ele traz interessante, interessante é exatamente isso, muita gente acha que a esquerda tem a ver com coisas ruins, a oposição tem a ver com coisas negativas tem a ver com, com coisas é, prejudiciais é, por Exu e Pombagira já ter esse, esse contexto de, de serem muito difamados, é natural que as pessoas associem a esquerda com coisas ruins também então não tem nenhuma relação. Esquerda não é ruim, e a direita não é bom. Os dois são bons, mas cada um no seu campo. Legal. Então vou fazer minha última pergunta aqui, tá, meu querido guru. Eu queria perguntar agora só com relação a, a macumba dentro dessa nossa esfera popular. Uhum. Porque tem, tem profissionais do meio espiritual, esotérico, que se vendem como macumbeiros, não no sentido pejorativo da coisa. Mas para poder fazer esse tipo de trabalho de algum tipo de amarração ou oferenda né é, eu conheço algumas pessoas que recorreram a esses profissionais que por exemplo, recorreram para fazer uma macumba para ter uma uma amarração amorosa para para que um amor acontecesse ali né e eu já soube de, de histórias e que, essa, que esse trabalho essa, essa, esse trabalho de macumba no caso. Custa muito caro, custa, sei lá, tipo 30 mil reais, sei lá, 40 mil reais uma coisa meio louca, assim, uhum. né? E aí a pessoa vai lá, ela faz, né? Esse, esse profissional, eu não sei qual vertente seria, se seria o bandista ou quando. Eu não sei que vertente seria, mas, assim, é, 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 socialmente ele, ele se vende como sendo uma pessoa que faz trabalhos oferendas, né? Ou entraria dentro da, dessa coisa sim, da, sim. da macumba? Co, co, como que funciona isso exatamente? É, tem algum poder esse, esse, esse processo, esse trabalho? É, a macumba ela, ela, of, ela afeta o livre arbítrio da outra pessoa, né? Assim, pode ser uma, um trabalho, né? Vai, vou fazer uma macumba para aquela pessoa dar mal, por exemplo. É, ou, puxar ou, o tapete do meu chefe, assim. É ou... alguma coisa assim? Ou, ou trazer um amor o um de... como que. Explica pra gente como é que funciona isso. Tá. É, na verdade, assim, o esse, esse indivíduo, ele é um pai ou mãe de santo. Uhum. Então, possivelmente, ele é de um ou de candomblé. Mas é uma pessoa desvirtuada. Então, é uma pessoa que está usando do seu conhecimento para se beneficiar. Isso uhum. vai completamente fora os princípios da religião. Então, ele vai se intitular de sensitivo, ele vai se intitular de vidente, ele vai se intitular de. De mestre, de, de mago, de um monte de coisa. Porque ele sabe que ele não é um bandista e também não é canumblecista. Hum. Então ele vai se intitular como um sabedor de algo. E, e aí o que acontece é: as pessoas buscam facilidades hoje na nossa sociedade. Uhum. Então, se ele botar uma placa, traga o seu amor de volta em três dias ou seu dinheiro de volta. Vai ter uma chuva de gente que vai atrás desse cara. É, a gente vê um monte de placa, inclusive. É, exatamente, assim. exatamente. E vai ter uhum. um monte de gente que vai atrás desse cara. Então esse cara não tem nenhum órgão e não tem nenhuma autoridade que diga que ele não pode fazer aquilo. Hum. Ele pode fazer aquilo. Ninguém vai dizer que não pode. É uma livre expressão. Tá? Se ele está prejudicando alguém ou não, esse é outro julgamento, mas ele está fazendo o que ele é livre para fazer. Uhum. Tá? Então, muitos deles alugam salas em centros comerciais, uhum. salas comerciais, e montam seus consultórios espirituais para atender essas pessoas. Ficam muito bem localizados e fazem todo tipo de trabalho. Esses trabalhos funcionam? Muito sim. Porque se a gente entende que a magia ela ela chega no seu destino sempre. Ela pode chegar no seu destino, mas nem sempre impactar o seu destino. Então, eu posso desejar o bem para você e não necessariamente esse bem chegar. Um exemplo, uma pessoa que está hospitalizada, não, as pessoas não pedem oração para ela? Fala assim, ah, faça oração para o fulano uhum. que está no hospital. Isso é uma emanação, uma demanda positiva, uma emanação de uma energia positiva para alguém. Eu estou fazendo uma oração e pedindo pelo bem daquela pessoa. Pode chegar ou não. Depende da receptividade dessa pessoa, da necessidade dela, da minha fé. A mesma coisa das coisas negativas. Eu posso desejar o, a morte de alguém. Uhum. Então, essa carga que a minha intenção traz pode levar aquela pessoa, de fato, a um acidente, a uma experiência ruim, a um problema, uma dificuldade. Então, quando você vê e fala assim: olha, fizeram uma amarração amorosa, o que acontece é um feitiço para prender espiritualmente uma pessoa e fazer essa pessoa sentir atração e desejo somente por aquela que pediu isso. Hum. Isso é possível fazer? Com certeza é possível. Hum. Mas é possível também romper isso. Como isso acontece? Quando um, um desses sensitivos aí fazem um trabalho, ele tá evocando espíritos que compactuam com aquela intenção, que a gente chama de vampiros espirituais, obsessores, quiumbas, e vão, vai se aproximar um espírito que vai comprar aquele projeto aquela intenção dele, olha, temos uma vítima ali para trazer para essa meu, minha cliente. Hum. Então esse espírito obsessor vai comprar essa briga. Por quê? Porque esse obsessor recebe oferendas em troca. E aí a gente precisa entender o porquê que a oferenda é importante pro obsessor, também hum. tem um porquê. E aí esse obsessor, ele vai comprar essa briga e vai falar: "Tá", e aí, ele vai chegar na vítima e vai começar a enfraquecer essa vítima. Ele vai começar a obsediar essa vítima, o alvo, para que ele comece a se sentir sozinho. Ela começa a se sentir carente, desamparado. Se essa pessoa tiver vulnerabilidade, se essa pessoa tiver abertura, tiver fraquezas de fato ali, possivelmente a demanda vai pegar. O obsessor vai convencer essa pessoa, porque no momento que ela se vê frágil, sozinha, desamparada, ela vai só lembrar, mas eu queria estar com a Maria, queria muito estar com a fulana, queria muito estar com class classe era, era tão bom quando eu estava com ela. Aí de repente a Maria te liga estrategicamente. Fala, olha, lembrei de você hoje. Hum. Sabe, é mais ou menos isso. Então, a amarração amorosa é um conjunto de fatores, mas principalmente uma obsessão espiritual que acontece na vida do alvo. A pessoa pode voltar? Pode voltar, mas sempre volta destruída. Hum. Por quê? Porque a pessoa é acompanhada por uma energia negativa. A pessoa não é mais aquela pessoa que o fulano se apaixonou. Não é mais aquela pessoa que você conheceu, a pessoa volta destruída. Destruída financeiramente, emocionalmente, espiritualmente, porque ela tem do lado dela um espírito que está consumindo ela. Porque ela precisa daquele estímulo, porque aquele aquela vítima precisa ser estimulada a querer ficar com aquela pessoa que até então ela não queria. Então isso consome, destrói, isso, a, a, mina aquela pessoa. Então essa pessoa ela chega destruída para outra. Mas a pessoa tão egoísta que ela fala, eu quero a pessoa, pode ser na cadeira de roda, pode ser na cama, mas eu quero ela para mim. Tem gente tão egoísta desse jeito. E as pessoas sabem, não tem relação feliz com a amarração amorosa. Não existe um caso de relação feliz com a amarração amorosa. Os relacionamentos ou se acabaram, as pessoas se mataram, sei lá. Mas não existe relacionamento feliz, ah, e viveram felizes para o resto da vida. Não existe, amarração é sempre uma proposta de destruição. Sempre é isso. As pessoas buscam no ato de desespero e de fato pagam o preço que tiver que pagar. Depende do quanto você pode e do quanto o pai de santo é, julga o valor, do trabalho dele, ele vai cobrar 50, 100, 200 mil reais. Sem dúvida nenhuma. E o pessoal vai pagar, poxa, o amor da minha vida vai voltar? Claro que eu, claro que eu vou pagar. A pessoa paga, vende carro, vende casa, financia, o dinheiro, arruma de qualquer forma. Mas tem pessoas que se beneficiam da fraqueza humana. Mas tem oferta porque tem procura. Felizmente. Então, é esse trabalho ele dá certo mas não dá porque ele, ele influencia a vida Perfeito. Da, do alvo da vítima uhum. mas ao mesmo tempo a destrói também já sempre destrói porque para convencer essa pessoa ele o obsessor precisa estar conectado a ele e para o obsessor estar conectado a ele, o obsessor é uma energia densa, maldosa, ruim, de vícios. Possivelmente essa pessoa ela vai desenvolver uma série de características e personalidade, coisas muito ruins. E quando ela voltar para o amor dela, a pessoa vai falar: Poxa, mas não era isso, que eu, você não era assim. Você era diferente, as coisas eram diferentes entre nós. E de fato, não existe caminho de felicidade quando há algo forçado. Não Nunca existe. De forma nenhuma. Assim como a pessoa pode muito bem fazer um trabalho para fulano perder o um emprego para eu subir para aquele cargo? Claro que pode, isso existe. Lógico que existe no, no meio espiritual, diria na. tipo, Deep Web, sabe? Uhum. Existe da espiritualidade, existe o, do lado obscuro da espiritualidade, existe pessoas que fazem esse tipo de trabalho. Mas a pessoa nunca vai de fato crescer, vai chegar, vai alcançar, vai ter méritos. Ela nunca vai permanecer naquele espaço que ela conquistou. Que ela conquistou. Tá? Então, enfim exatamente isso e, e, e o trabalho que é feito pro mal né porque eu já ouvi uma história de uma pessoa que falou ó fizeram uma macumba pra mim há 20 anos atrás eu nunca mais me recuperei minha vida é uma desgraça até hoje isso é real ou é paranoia pode ser real mas é também para pode ser paranoia porque uma demanda ela pode afetar a sua vida, uma fez feita. Hum. Aí eu imagino que essa pessoa já tenha ido em muitos lugares para desfazer. Hum. Acontece que as pessoas, no momento que elas sabem que elas estão sendo demandadas, que ela recebeu uma demanda, ela começa a associar tudo de ruim que acontece tipo na vida aquilo. dela aquilo Então ela, ela começa a achar que tudo que acontece, o um dinheiro que ela perdeu, o um emprego que ela perdeu, o um amor que ela perdeu, tudo que acontece foi por conta da demanda. São coisas da vida. Então cabe ao o dirigente orientar a pessoa e falar: olha, a demanda foi quebrada. Mas só entenda que a sua vida continua. Então você vai ter altos e baixos, você vai ter situações boas e ruins, experiências positivas e negativas, e você vai precisar lidar com isso. Só entenda: a demanda foi quebrada. E tem gente que, por continuar tendo problemas na vida, como todo mundo tem, ela associa que a demanda continua ali. Então as pessoas não se deem libertas, elas mesmas não conseguem se libertar daquele pensamento. Então esse é um grande problema, inclusive. É, a gente encontra muita gente, muita gente que não tem demanda nenhuma, não tem problema nenhum, mas a pessoa fala: ah, a espiritualidade acaba com a minha vida. Tem um obsessor que me persegue, não sei o que, isso não tem nada às vezes. É só uma questão de mudança de rota, mudança de estratégia da vida, de escolhas, comportamento, que vai mudar a vida dela completamente, mas ela tá ali fechada. Né? Porque quando eu falo que é um obsessor, quando eu falo que é uma demanda, eu tiro de minha responsabilidade. Uhum. Que é o externo que está fazendo isso comigo. Ah, o externo me fez ter esse comportamento, então. Eu não preciso mudar nada em mim, eu não preciso fazer nada comigo. É, é onde está a responsabilidade das pessoas. Elas transferem para outros. né Interessante, interessante. Inclusive, transferem até para um trabalho que talvez nem nem tenha mais poder nenhum, mas Sim, a pessoa continua vivendo aquilo ali. Exatamente isso. Culpando tá afetando. a vítima. Né? Ela, ela precisa de um culpado, ela precisa de um algoz. A vítima precisa de alguém que está acabando com ela. Ela não pode olhar para o espelho e falar: cara, eu acho que eu tô me destruindo. Hum. Eu acho que eu fiz só merda na minha vida. Segui um caminho completamente errado, fiz escolhas erradas, abri mão de coisas importantes e valiosas. Então é isso. Se a pessoa não te, se olha no espelho e reconhece as coisas ruins que ela veio fazendo para chegar ali, porque cada um está onde merece estar. É, isso é uma grande realidade. Cada um está onde merece estar. Você está hoje no caminho que você construiu ontem. Uhum. Você vai estar tá amanhã no caminho que você está construindo hoje. Então as escolhas que você faz hoje são cruciais para definir o que você vai ser no futuro ou não. Coisas boas ou ruins. Então a, tem muita gente que fica apoiada nisso, né? E aí não vive a vida. Não, não consegue olhar para o espelho e se responsabilizar pelo que cabe a ela. E agora, então, só para concluir esse assunto, né? Da, a gente pode considerar que é uma feitiçaria. Feitiçaria. Que, que aí é o um nome pejorativo que é dado é macumba. macumba exatamente. Tá. Então, no caso dessa feitiçaria, a pessoa que faz essa feitiçaria é, pro mal de alguém ou para trair alguém, ela paga uma consequência disso? Em algum momento vai pagar. Essa é, é isso que nós acreditamos. Essa é uma lei. É a lei de ação e reação. Tá. Então, aquilo que você dá, você recebe. Aquilo que você emana, você, você recebe. Então, em algum momento, essa pessoa vai ter um retorno. É, muita gente acha que só porque o, esse, esse sensitivo é muito bem sucedido, às vezes o cara é milionário, venda de carro importado, vive em Angra dos Reis, sabe? Em iate e tudo mais. Acha que essa pessoa está bem espiritualmente, mas essa pessoa o reflexo da vida material dela não reflete necessariamente a vida espiritual a, a vida dela. Espiritual, verdade. Não tem nada a ver. Então, a pessoa pode ser muito bem sucedida materialmente, mas espiritualmente tá com o pé na cova já. Em algum momento a bomba vai estourar e estoura, sem dúvida nenhuma. A gente é cobrado pelo que a gente faz. Muito bom, muito bom. Então tá ótimo. Então tá bom. Só lembrando aqui que macumba é um instrumento musical, é um certo? Instrumento musical. Exatamente. Que é usado para as pessoas dentro dos ritos macumba. E os macumbeiros são quem praticam esse rito. Que tocam o tambor. Tocam o tambor. É isso, então tá bom. O Renato Beolkineto Neto mandou aqui: Olá galera. Alan, mora em Berlim e minha mediunidade está muito forte. Não tenho nenhum local para ir por aqui. Você tem alguma dica para controlá-la? Eu vou dar uma dica que pode servir para todas as pessoas que percebem que a mediunidade está se aflorando. Sim. Tomar com frequência a cada sete dias um banho de rosa branca. Acho que rosa branca você encontra facilmente lá. Uhum. A rosa branca ela, ela diminui a intensidade da nossa percepção do plano espiritual, ela diminui a nossa frequência, ela acalma, então pode ser benéfico nesse aspecto. Mas cedo ou tarde ele vai ter que encontrar um lugar. Se a mediunidade está se apresentando cedo ou tarde ele talvez vai encontrar um lugar. A espiritualidade vai o conduzi-lo para isso também. Não vai ser uma coisa que vai ser tão difícil. A mediunidade não vem para atrapalhar a vida dele, não vem para atrapalhar a vida de ninguém. Acontece que você vai precisar aprender a lidar. Quando ele fala, a minha mediunidade está muito forte, o que está que acontecendo? Você está vendo espírito? Você está incorporando? O que está acontecendo? Sendo se for específico, a gente consegue dizer até mais é, é o caminho a seguir. Parece que está incomodando, né? Parece que está incomodando, mas pergunta. o que está que acontecendo? Entende? Assim, esclarecer. Porque bem, tem ó. coisas que estão acontecendo que são administráveis, tem coisas que estão acontecendo que não são. Então, eu precisava entender exatamente isso. Muito importante ressaltar que, mesmo o médium, ele tem tendo os seus guias espirituais, os guias não. Transforma a vida dele num, num terreiro de um bando 24 horas por dia. Eu tenho meus guias que me acompanham, mas eu tenho a minha vida, vida minha vida normal. Uhum. Então o guia espiritual não interfere na minha vida pessoal. Ele não quer se manifestar no, no chá da tarde. Ele não quer comer um pedaço de pizza junto na noite da família ali. Sabe? Não tem nada a ver, ele não mistura. A espiritualidade não se mistura com a nossa vida pessoal. Cada coisa no seu lugar. Tá? Então é muito estranho para mim quando alguém fala assim: a ah, minha espiritualidade está me atrapalhando, minha mediunidade está me atrapalhando. Não, a mediunidade ela não tem como te atrapalhar, ela não pode te atrapalhar, porque ela só existe para se manifestar nos momentos certos, na hora certa, para uma condição certa, para uma finalidade certa. Não está ali como se fosse um defeito de fábrica que vai se manifestando e vai te atrapalhando. Cada um no seu quadrado ali, né? Sim, então, fica... sem dúvidas. Problemático. Uhum. Então, vamos à foto lá, Vagnão. Coloca na tela, por favor, a foto do Alanzinho aqui. Vamos ver se o Vagnão coloca. Já tá lá. Com quantos anos, mais ou menos, você acha que você estava aqui nessa tela? nessa deixa, foto? deixa eu ver. A minha irmã, que está no colo da minha mãe, ela devia ter aqui dois an um ano. Então, devia ter uns um seis. Seis aninhos, seis mais anos. ou menos. Seis anos. Então, com quantos anos você está agora? Trinta e seis. Trinta e seis anos, e aqui você com seis. Então. 30 anos atrás, essa conta é, foi fácil de fazer, foi é fácil. Das contas, é, se você pudesse pegar o pequeno Alan aqui, ó, uhum. né? Colocar ele no seu colo e agora com 36 anos você desse um recado para ele lá com seis anos. Uhum. Se isso fosse possível e aqui no paranormal isso é possível fazer uma regressão. Uma regressão, o que que você falaria para ele? Que dica que você daria? Eu, sem dúvidas, que eu diria para ele aproveitar mais cada momento. Hum. Porque eu, eu creio que esse Alan, por exemplo, ele viveu uma vida muito. tendo que construir diariamente uma manhã. Então, trabalho desde muito cedo, desde os 13 anos. Então, a minha vida sempre exigiu muito de mim. Uhum. E então, eu falaria: aproveita mais os momentos, faça mais. Uh, uh, curta mais as etapas, os processos, as coisas que estão dando certo, as coisas que estão dando errado. Então, não se desespera tanto em fazer dar certo. Talvez seria isso que eu diria para ele. Curta. Curta o processo, sem dúvidas. Vai numa etapas. Boa tá... Vai caminhando, vai caminhando, vai seguindo, sem tanta expectativa, sem tanta cobrança. O que tiver que ser, vai ser. Boa. A sua pergunta, Sherminator, você gosta de fazer? Você agora é o português, qual é cada, cada dia? <laughs> As três perguntas finais. Foi muito bom o papo, hein? muito esclarecedor. Acho que aprendemos praticamente, tiramos todas as nossas dúvidas, que hoje, né? Gura? É verdade, foi iniciação para um bando. É, foi quase um o capítulo 1. Um. Vamos fazer Vamos o falar. segundo. Faltou a gente falar do Zé Pilintra. É verdade. Isso fica tá... o próximo. Fica pro próximo. <laughs> Zé Pilintra é de qual falange? Malandros. Malandros? Malandros. Existe uma linha. E em alguns lugares, Zé Pilintra é chu também. Uhum. Então existe uma complexidade quando a gente fala de Zé Pilintra. Porque Zé Pilintra é uma figura que vem desde o Nordeste. Então ele surge na Jurema, no Catimbó, no Nordeste, 1700 alguma coisa. Depois ele migra para o Rio de Janeiro, se mistura com a Quimbanda com a, com a e com a Macumba no Rio de Janeiro. E depois ele entra na Umbanda, em 1908. Então o Zé Pilintra é uma figura extremamente popular. É quase uma é quase um, um representante da cultura brasileira. É verdade. Porque ele representa o preto, pobre e favelado. O Zé Pilintra ele representa a, o homem, e a mulher que vive na comunidade, que vive em meio ao caos e não se corrompe, que bota sua barmita embaixo do braço e sai atrás da sua correria. Hum. O Zé Pilintra representa essa malandragem, não é malandragem do malandragem daquele que passa alguém para trás, mas é malandragem do jogo de cintura, se adaptar às condições ruins, hum. enfim, de superar, de ultrapassar, de ser resiliente. É, ele traz muito isso. E aquele. aquele Aquela roupagem que a gente conhece, aquele chapéu de Panamá, vermelho e branco, aquele terno, ele ganha no Rio de Janeiro, porque é exatamente a cara do sambista do Rio de Janeiro. Porque os sambistas são muito macumbeiros, normalmente. Os sambistas estão muito ligados à macumba. tipo Você pode pegar Cartola, os mais novos, Zeca Pagodinho, Martinho da Vila. Os sambistas são muito pagodeiros, são, os sambistas são muito macumbeiros. E o, o Zé Pirintra acabou sendo um padrinho do samba. Se tornou uma figura... Como se fosse uma consciência popular, assim, tipo um mestre de todo mundo. Porque o Zé Pilintra é o, é o nosso protetor, é o protetor do samba. Tá? E aí ele ganhou aquela roupa de, toda na estica, o sapato brilhoso, tal tá? aquela bengala. E é onde ele ganha aquele arquétipo que a gente conhece hoje. E ele é uma entidade também é o, é os uma entidade, incorporam também incorporam também. O Zé Pilintra é mais famoso da linha dos malandros, mas existem muitos outros. Existe o Cam camisa listrada, Zé do Morro, Zé Pretinho, Maria Navalha, Maria do Cais. Existem várias outras falanges, o Zé Pilintra é uma falange só. É uma das falanges, só que ela se popularizou assim como Tranca Rua, se ficou popular, por exemplo. Então ela se popularizou mais porque acabou caindo na graça do povo. Mas, é, enfim, no é igual a é igual a todas as outras. E não mas não tem não é não vem de um orixá, de uma falange de orixá. Né? Vem da tá falando de orixá de Ogum. Ah, de Ogum. De Ogum, porque é você falou Malandros, Malandros, malandros também está relacionado diretamente a Ogum. Ah, tá. Ogum também, porque Ogum tá falando de caminhos, de ruas, de estradas hum. e o Malandro tem a ver com a boemia, com a noite, com as ruas, com hum. a correria, com você ir atrás do que você quer, com você caminhar e ir em busca, né? Então tá relacionado com tudo isso daí. É uma das linhas mais adoradas dentro da Umbanda assim, o Zé Pilintra, ele é, costuma ser padrinho de todo mundo, as pessoas consideram ele padrinho. O Zepilintra tá muito à frente no Centro de Umbanda de ações sociais. Hum. Então, ele, ele, faz as pessoas olharem para os mais necessitados. Então, existe muito é, arrecadação de alimentos em nome de Zé Pilintra. Hum. feijoada beneficente de Zé Pilintra. Existe muita atividade social de Zé Pilintra. porque ele lida exatamente com os menos favorecidos. Ele cuida exatamente daquele que está em meio ao caos, ao sofrimento, foi esquecido. Ele representa exatamente esse. Legal aí, pronto, já tem um corte Mas extra aí para quem é o Zé Piltra para é o, é o... Cole. Tranca rua, tem um monte. Tem um, um monte de corte bom hoje, então vamos lá. Maravilhoso. Três perguntas finais, querido Alain Barbieri. Primeira pergunta: é, se teve algum momento da sua vida, foi uma grande mudança de, de rumo, de destino, de caminho? Se alguma mudança brusca, sabe, muito significativa para você, que quando você olha para trás você fala, putz, minha vida, a partir dali tomou um rumo completamente diferente. Pode ser algum momento, alguma coisa que aconteceu, alguma coisa que te salvou e que quando você olha para trás você fala, caramba, esse evento na minha vida que mudou tudo, foi uma intervenção divina. Foi Deus mexendo ali uhum. o destino para que algo acontecesse. Eu acho que no momento. eu tive uma... Antes de eu abrir o meu terreiro, eu estava num domingo deitado no sofá da minha casa. E, e esse exu que me acompanha, o exu das matas, ele apareceu para mim. Até hoje eu não sei se eu estava acordado ou estava dormindo. Eu sei que eu via esse homem na minha sala. Hum. E esse homem falava algumas coisas para mim, me direcionava, falava: Nós vamos abrir um centro para acolher as pessoas e transformar a sua vida e das pessoas à sua volta. Aquilo foi o marco na minha vida. Talvez ali foi um divisor de águas, porque quando ele falou aquilo, tudo começou a fazer sentido, as peças começaram a se encaixar, minha vida começou a ser conduzida para. Porque eu, eu era um bandista, mas não tinha nenhuma pretensão de abrir um centro. Uhum. Naquele momento que o Exu aparece e fala exatamente isso para mim e o propósito que nós tínhamos por trás, aí eu, aquilo ali mudou completamente a minha vida. Eu sou uma pessoa daquele dia, é, daquele dia em diante, é, eu sou outra pessoa. Com certeza, isso foi um fato extremamente marcante E aí ali ele teve, deu, me deu algumas orientações é, Eu fiz algumas coisas que ele pediu E ali no, no, praticamente no mês seguinte eu abri o meu centro O Exu com, das 20, Matas. com 22 anos Exu das Matas Exu das Matas Co Como ele se apresentou? Como vidone? Fisicamente, ele estava um homem todo vestido de preto Eu não vi muito rosto, mas eu vi um homem vestido de preto com capuz E eu escutava ele falar, mas eu não escutava no ambiente Eu escutava em mim ele falava comigo, mas eu, eu não escutava a voz. E mas até hoje eu não sei se eu realmente estava acordado, porque eu estava no sofá deitado à uhum. tarde, no domingo, ou se eu estava dormindo, se estava sonhando com ele. Eu sei que ali foi um fato, assim, foi uma foi uma virada de chave na minha vida completamente. O Fenômeno que aconteceu que mudou completamente a minha história. Eu não sei como o Alan estaria hoje. Se não tivesse acontecido aquilo, eu estivesse fazendo hoje, eu não me vejo fazendo outra coisa, eu não me vejo seguindo outro caminho que não seja o que eu faço hoje. Então ali, ali foi uma virada de chave absurda assim, virada de chave, um, um ato de um golpe de fé também porque uhum. o espírito aparece, fala uma coisa para você que vai mudar completamente a sua vida sem você saber como começar e por onde começar é uma coisa de muito, muita loucura. Hoje eu tenho a oportunidade de ajudar pessoas que que estão abrindo seus centros. Eu tenho grupos de sacerdócio, pessoas que eu estou formando para abrirem os seus terreiros. Cara, se você tem alguém para fazer isso por você, te ajudar nesse processo, alguém que já trilhou esse caminho, é maravilhoso. No primeiro momento, quando eu me encontrei com essa informação, eu não sabia para onde ir. Então, eu fui completamente perdido. Então, ali foi o momento das decisões mais assertivas, o momento das maiores mudanças aconteceu ali, sem dúvidas. Legal. E só curiosidade, rapidamente, o que, que, que você fazia antes? Eu sempre, sempre trabalhei com comércio, com vendas, é, sou publicitário, então eu, essa, essa era a minha área. Uhum. Né? Mas a espiritualidade, ela veio e... eu, eu... Con continuei conciliando, na verdade, a minha vida profissional com a minha vida espiritual, uhum. mas chegou um momento que eu tive que me dedicar integralmente à minha vida espiritual, uhum. porque não dava mais para fazer as duas coisas. Ou fazer uma coisa ou fazer a outra. É, então, eu acabei me dedicando muito à minha vida espiritual hoje. Então, hoje eu me dedico a ensinar, disseminar, a propagar a religião de Umbanda através de livros, cursos, palestras, eventos. Legal, muito bom, muito bom, muito legal. Boa, Alan. O que, que é a felicidade para você? A felicidade para mim cara as é. pessoas respondem isso aqui sempre sempre elas sabem o que é felicidade para elas para você pode isso. não precisa ser uma coisa meio não sim teórica uma coisa teórica uma coisa não, bem cara, é mas a felicidade para mim eu acho que você ter paz de espírito, é você se sentir pleno com a sua família, é você viver sem precisar de muito. Eu acho que tá aí a felicidade para mim. Acho que essa é a busca, essa é a minha busca de encontrar a felicidade. A felicidade, eu, eu tenho muitos momentos felizes, mas a felicidade eu ainda estou buscando ela. Encontrar a felicidade plena, de fato. Um dia que eu posso olhar, acordar, olhar para o céu e falar, pô, eu sou muito feliz. Ah, então eu sou posso ser realizado hoje eu posso ser muito posso estar muito contente com os meus resultados e conquistas, mas a felicidade eu acho que ainda é um outro estado de espírito que em algum momento eu vou encontrar entendi e uma coisa muito interessante agora que é assim que você morrer para onde você acha que você vai o seu pessoal não precisa ser o que é um banda fala assim uma Cara, eu acho que sua. eu vou eu acho que eu vou para céu para o céu é, a minha esposa ali tá rindo <risos> <risos> qual céu Cara, não, eu acho que eu vou para um lugar bom, eu acho. Eu acho que eu vou para um lugar bom, porque as minhas intenções daquilo que eu faço aqui são boas. Então, se a gente crê que a gente é julgado pelas nossas intenções e os nossos atos, os que eu tomo, as atitudes que eu tomo, os caminhos que eu escolho, são sempre pensando no bem, não só meu, mas de um todo. Então, se for levando essa consideração, levando em consideração isso, eu acho que eu vou, vou para um lugar legalzinho aí. Entendi. Muito legal. Então eu vou pedir para o Vagnão colocar lá o, o Pix do Himalaia, que sempre nos ajuda. Aprendemo, aprendemos muito sobre a Umbanda aqui, foi uma iniciação absolutamente completa. Completa, mastigada, incrível, você não precisa encostar em um livro. Você pode fazer uma belíssima faxina na sua casa ouvindo esse, esse podcast 2.0, você pode assistir na sua Smart TV, você pode compartilhar, deixar o seu like, que nós estamos espalhando o conhecimento universalista aqui. Cada dia, um especialista e sempre os melhores estão sentados aqui, junto com o Guru do Himalaia e com Alexandre. O que você que quer hoje? <laughs> hoje eu volto pro Exterminator. <laughs> tá bom. É isso. O Exterminador do Passado. Uhum. Algum é adendo antes de finalizarmos esse programa? Não, eu queria agradecer, foi muito bom, gostei muito. É, a gente sempre tem muita curiosidade né, para desmistificar os mitos populares da sociedade. Uhum. Então foi muito bom, aprendemos muito. Espero que você que esteja em casa também tenha aprendido muito. Quem sabe a gente não vai para um terreiro, né, Guru? Maravilhoso. Encontrar um Exuguru, que pode ser uma nova <laughs> é, entidade aí. Que, fundar essa... Que nana. pode surgir aí, é verdade, não é? Né? Quem sabe. E acho que é isso aí, Guru. Assim que eu morrer, eu posso virar o Exuguru. Eu acho, é, eu acho. Eu acho que sim. Quer dar suas últimas palavras, Caramba. querido Quem quiser te aluno? achar no, no Insta, quem quiser ir lá... Nas, então, nas redes sociais tá? é a Alambarbeira Oficial, então você uhum. encontra em todas as redes sociais, Instagram, TikTok, YouTube, a mesma coisa, Facebook. É, mas eu quero agradecer, cara, a vocês pela, pela, pela abertura, pela possibilidade. Não é a minha pessoa estar tá aqui, mas é um banda estar aqui. É muito legal ter a possibilidade de trazer um banda como assunto e as pessoas poderem desconstruir algumas ideias e construírem outras sobre. Então, obrigado pela oportunidade aí. Muito sucesso para vocês nesse podcast. Vou continuar acompanhando, torcendo e, e querendo ver quem vai vir mais aí, porque tem uma galera boa, hein? Tem, tem uma galera boa. Mas eu queria então fazer um, uma última pergunta para você hum. agora, que é com relação ao programa. né A gente gostaria de entrevistar as entidades aqui, você acha que é viável? É que é a minha opinião sincera. Sim, a gente queria Sempre. entrevistar o Tranca Rua, por o Exu de Tranca Rua. Não, não é não viável. Não seria. Não, não é viável. Não é. Não é viável. Porque não é um ambiente, não é não é o contexto da entidade. Não que a entidade não seja capaz uhum. de dar uma entrevista, porque ela é um ser humano morto. Uhum. Né? Mas é que é meio como se eu estivesse descaracterizando o papel da entidade uhum. é, extraindo dela curiosidades. Curiosidades que você quer ter sobre a religião e sobre a concepção que um bandista tem da umbanda, você pode perguntar para um bandista. A entidade está ali para cuidar das suas necessidades. Então. Pegada a entidade para colocar ela para discutir assuntos que não, não fazem. Fazem sentido para vocês, mas talvez não faça sentido para espiritualidade. Uhum. É, é uma coisa é meio profanar o sagrado, assim. Então eu indicaria. Não isso não. <laughs> Acho que deve ter pessoas que procuram vocês para isso, porque tem muita gente na internet que faz. Sim. Colocam as entidades na internet para falar. É verdade. Eu não gosto dessa exposição, mas é uma coisa pessoal também. Não é uma lei de um banda. É uhum. uma coisa pessoal. Eu Alan, gosto de preservar as entidades no lugar delas. Uhum. Gosto de que as coisas aconteçam no seu devido lugar, cada coisa no seu lugar, no seu quadrado sem dúvida é, é que na verdade a gente tem recebido pessoas que incorporam entidades que querem vir para cá para abrir o um espaço para a entidade falar mas aí vocês vão com um, um, vocês vão ver o que convém o que não convém tem, tem casos que pode ser é, conveniente sim, tem casos sim, que sim. pode não ser sim. veio uma moça aqui que ela falava de extraterrestre Sim. Algumas já. É, algumas, é, algumas, algumas. Mas pessoas. teve uma pessoa que até tá muito com. A Mônica. A Mônica. Mônica, exatamente. Sim, sim. Uhum. E ela incorpora com frequência na internet. Ah, e é verdade. Ela incorpora mesmo. com frequência. Ela é. incorpora aqui? Não, aqui não. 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 É. Então, mas ela incorpora com frequência. Verdade. Então, acho que vai do contexto, assim. Eu acho que vocês vão ter que perceber, sentir, para não tirar, para não virar um oba-oba, assim, uma uhum. bagunça, uhum. uma profanação. Uhum. Mas eu acho que é casos e casos, entende? Eu, Alan, não gosto de me expor dessa forma. Mas respeito quem faz. É, se aparecer alguém querendo incorporar o tranca-rua, a gente avisa você antes e fala, Alan, apareceu aqui o tranca-rua que tá querendo... Eu criando. dou uma ligada pro tranca-rua, a gente... É, é aí tá, a gente vê, a gente, a gente conversa, conversa, a consulta te, você Aí, aí eu, gente... eu te recomendo, não. <laughs> tá, tá bom. WhatsApp pra ele. É. Porque você tem que, tem que entender que é o fator seguinte, o médium que tá incorporando aquele espírito, também ele é um interf, uma interferência. Hum, claro. Então, às vezes claro. você tem um médium aqui, só pensa caraminhola, só não tem nada na cabeça... Incorpora um espírito, ele não vai conseguir transmitir o que esse espírito tem para transmitir. Uhum. Então, aí você vai ter um médium é, raso falando de algo com, sem profundidade. Uhum. Então, é por isso que eu acho que tem casos e casos. Excelente. Então, isso sana a minha última dúvida. Querido Exuguru. Exuguru. <laughs> Fizemos um programa maravilhoso, foi uma imersão incrível, vamos ficando por aqui. Semana que vem tem muito mais, esperem pela agenda em paranormal.corp, arroba Zgraca sem o E, Alexandre.cinema, o conquistador das super DMs, cinema. super cinema, É, né? Ale.supercinema. Ale.supercinema. Não, eu não sou conquistador das DMs, estou recebendo... Ah, você é uma vítima das DMs, Co... né? Tentativas de conquista por DM. Entendi. <laughs> Podem continuar, que eu acho legal. <risos> <risos> então tá bom, vamos terminar esse episódio, que nem os, o final do he -Man. Todo mundo dando risada e assim acaba com uma lição de moral, né? Você todo lembra? mundo final feliz. Do todo é mundo... Isso. O cara falava uma coisa, todo mundo dava risada e acabava. Felicidade é isso, querido guru. Felicidade é isso. Então, um abraço e até a próxima. Até a próxima. Tchau. Valeu. <laughs> フフフ。